No ar, eu Critiquei Podcast, o que as empresas não mostram, a gente mostra somar espesiano. Vamos que vamos, que esta semana está arrebatadora. Diego Baltazar, tudo bom, meu irmão? Fala, galera. Beleza? Boa noite. Boa Obrigado nome. pela sua paciência e a sua companhia. É isso aí, Diegão. Nós temos hoje um ilustre convidado. Antes de apresentá-lo, vamos dar os recados paroquiais, aproveitando que o André Geiger está no Rio de Janeiro se banhando ao mar da barra não tá uma reunião secreta cara não ele está hoje se banhando das reuniões de matrimoniais imagino ali né para construir um casamento eu gostaria de dizer que eu estou contente hoje com o convidado que a gente vai receber eu também cara estou muito contente tô cara contente, é contente diferente a, a gente vai exato vamos explorar carreiras diversas aqui estão muito acostumados ao corporativo vamos falar de outros tipos de carreira e também pegar um panorama é, do que são um teólogo, arqueólogo, é, pastor também pode ajudar a gente. É... Peraí, deixa eu, ta... eu... vou apresentar. Eu Toma, é verdade. Você vai apresentar. <laughs> Antes, vamos dar os recados paroquiais de quem a, apoia a existência desse programa aqui, que são os brabos patrocinadores. Diegão, quer começar? Por quem? Pela EFI? Pela EFI, galera. Eu queria falar com você sobre a EFI Empresas que é uma conta PJ, que não tem pacote, não tem mensalidade, com burocracia zero, e que, com certeza, tem, tem muito para oferecer, principalmente para o empresário. Como é que você pode, você é empresário, pode fazer as cobranças? De forma simples, manual ou das formas automatizadas. Só para você ter uma visão do que, que eles têm, eles possuem uma regra de, uma de cobrança, uma régua, né? Regra de, de cobrança onde você pode monitorar os, os boletos que estão em atraso, em pendência ou mesmo... Os recebíveis, né? Os recebíveis, né? Recebíveis, né? É isso aí, que Eles... é o mais importante, os recebíveis. Né? Exatamente. É. Isso que é o foco. Você pode receber insights valiosos sobre o seu negócio. Então, aí. tá na transcrição aqui embaixo para você conferir o site da FI Empresas. É isso aí. Vocês estão vendo aqui o QR Code no cantinho, a o celular. Lembrando que é de graça a conta PJ. Eles têm o sistema do Bolix. Conhece o QR Code com Pix? Com Pix. Muito louco, né? O boleto com, com Pix. Isso é muito bom. Tem outras... Tantas inovações, vocês usam é, essa plataforma, vocês vão ver que é uma mão na roda para tua empresa e você não fica ali tendo que trabalhar com coisas mais transacionais, você economiza né, com essas automações que a plataforma deles possibilita, serve mais, usa esse tempo aí que sobra para pensar mais no negócio. Uma plataforma é, serve... de emissão, né? É isso aí, isso é muito aí. bom, cara, muito, muito bom, excelente, um abraço para a galera da EFI, parabéns. No Ifi com essa solução da Ifi Empresas, excelente. Vamos falar também do CEE, o Centro de Integração Empresa Escola, que está aí com uma proposta muito bacana, né? Eles estão então já abrindo as votações aí do prêmio é, Melhores Empresas para o Jovem Aprendiz. CEE tem um trabalho incrível é, ajudando os jovens a encontrar o primeiro emprego, a primeira oportunidade de trabalho, ou seja jovem aprendiz. Ou estagiário, e eles estão com essa premiação junto é, do Ministério do Trabalho, né? então eles montaram uma aliança ali para conseguir é, é, estruturar essa premiação. Inclusive, tem o selo Great Place to Work, que é fantástico. E essa é uma premiação que dá ali o protagonismo aos jovens, né? Quem é jovem aprendiz pode votar é inteiramente de graça, não tem que pagar nada, basta se inscrever ali e dizer o que sente pela sua empresa. Então esse prêmio tem cinco categorias que é acolhimento, é, integração, desenvolvimento interno, diversidade e inclusão e satisfação pessoal. Afinal de contas, tem que estar feliz onde trabalha. E as 30 melhores empresas, né, que foram melhores ranqueadas, é, as melhores ranqueadas nesse prêmio, é, vão receber esse prêmio, vão ser reconhecidas em dezembro, que é o mês. Que celebra aí a lei de aprendizagem, né? Então, muito bacana a iniciativa Parabéns e, Parabéns -e. Né? que tá com uma, uma, Essa lei aí completa 23 anos. Eu acho que a melhor forma de celebrar isso é com as melhores empresas, as referências e que sirva de exemplo para as outras. Então, se você é jovem, participa, conhece um jovem aprendiz, e incentive-o a... A, a participar da premiação dar o seu voto, a sua opinião e se você é o um empresário tem é, possibilidade, traga os jovens aprendizes e se já tem jovem aprendiz, estimule-os a votar também, quem sabe a sua empresa não tem boas práticas e serve de exemplo para as outras. Né? Eu queria mandar um abraço pessoal do CIE e agradecer pelo apoio do Critique, se há uma organização que tem sinergia com o nosso conteúdo, fala de trabalho capacitação, conteúdo educacional, e é a então, muito obrigado, a gente tem orgulho aqui de, de poder falar de vocês. Que continuem, né? É, exatamente, é isso aí, um salve aí. Sem mais delongas, vamos apresentar o nosso ilustre convidado, dar sequência às Noites do critique vocês já sabem como funciona aqui em casa, Diegão vai fazer as honras. Sim, eu tô muito feliz porque eu sei que o nosso convidado já participou de diversos podcasts, mas eu resolvi, eu já vi alguns podcasts... Alguns não, um podcast, porque eu comecei a ler sobre ele, ele é arqueólogo, professor, teólogo e, por que não, um filósofo, né? Então, quando eu ouvi essa bagagem, eu falei, não, peraí, eu vou sentar nessa mesa hoje, como diria o meu amigo Arthur ali, com a dúvida genuína, né? Estamos aqui hoje com o Rodrigo Silva, seja bem-vindo a esse podcast. Gente, eu que agradeço muito a vocês por estar aqui. A galera de casa, uma boa noite. Eu acho que vai ser um bate-papo legal e interessante. Na verdade, eu também vim aqui para aprender, viu? Para aprender muito. É isso. Show de eu bola. Tem mais a aprender contigo do que o pode ter certeza mas a gente não tem a inteligência limitada do Vilar a gente tem mais ou mais inteligente que o Vilar sacanagem né é, um abraço para ele inclusive né porque a gente tava falando aqui antes que ele sequestrou você que a gente não sequestra convidado Pô, foi tá? seis horas lá né cara seis horas Pô, né? e... a gente... não não seis horas não lá foi quase nove horas e tanto ah, meu, Deus. O meu recorde foi nove horas e pouco Podia ir no banheiro? Podia, podia. podia <laughs> banheiro. Ah, deveria, deveria. Deveria, deveria. Nove horas. Ir, ir ao banheiro, voltar, a comer tudo mais. Não, okay, fica tranquilo. Rodrigo, esse podcast aqui, ele tem um recorte importante sobre trabalho, carreira, esse tipo de coisa. E Você tem algumas carreiras que você desenvolveu ao longo da vida que são muito interessantes, né? Então eu queria saber, no começo da sua jornada, o que, que veio primeiro e por quê? Foi a arqueologia, foi a teologia? Olha, interessante a sua pergunta. Deixa-me começar dizendo que eu, no antigo ensino do segundo grau, que hoje é ensino médio, uhum. eu era um aluno medíocre, da média, ali. Uhum. Fazia para passar. As matérias que interessavam, eu ia bem, as que não interessavam, eu acabava deixando para lá um pouco. Tomei recuperação em matemática, ou seja, não seria um bom economista, algumas vezes. Mas quando eu. Um pouco antes disso, a minha base cultural nasceu com o catolicismo. Porque uhum. eu era católico, família muito provinciana, não valorizava a cultura. Mas quando eu via o pároco da minha cidade e do meu bairro, Dom Sebastião Roque, já falecido, que depois virou bispo, por isso que eu estou falando Dom, uhum. ele tinha estudado em Jerusalém, Roma, Itália, falava bonito, falava manso, aquilo me despertava. Poxa, aqui. Que interessante. Eu, parece que eu tinha um apelo assim para o lado intelectual. Uhum. E naquela época havia alguns programas de TV que ensinavam cultura também. O sítio do Picapau Amarelo, naquela época, é eram as obras de Monteiro Lobato. Então, pela primeira vez, eu via sobre a mitologia grega ali no sítio do Picapau Amarelo. E aquilo me chamava a atenção. É. E as aulas de história, o padre que falava bem, e eu começava a observar, por exemplo, na TV o Silvio Santos, que falava. Bem pausado, português bem colocado, aquilo mexia comigo. Como eu tinha um, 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 um vínculo muito forte com o catolicismo, eu cogitei até ser padre, mas uma ideia que não perdurou por muito tempo, porque uh, o fato de ter que permanecer solteiro e, e, e donzelo não, não me animava muito. Depois disso, eu acabei me tornando adventista, mas a paixão pela teologia continuou. Continuou. Uhum. Porque o, o, o ponto mais intelectual que eu tinha visto era a teologia e um pouco da história. Uhum. Aí, quando eu terminei o segundo grau, digamos assim, aí eu lembro que tinha um professor que tinha sido padre e ele escreveu um pouco em grego no quadro assim e tal, eu achava aquilo fantástico. Fiz a faculdade de teologia, o bacharel. É, quatro anos? Quatro eu... anos. Ah. Vendo todas aquelas matérias que eu amava: a arqueologia, a teologia, é, perdão, o grego, o hebraico e tudo saí dali e fui fazer o mestrado por incrível que pareça na Universidade Católica. As raízes ainda estavam lá culturais. Fiz com os jesuítas, fui oh. estudar, que era o mais difícil que tinha era com os jesuítas até o FAGE ah. é muito respeitada lá em Belo Horizonte, e fiz patrística, uhum. que são os pais da igreja. Estudei grego, latim, aí latim, me aprofundei, fiz o doutorado em grego do Novo Testamento. Mas no doutorado você tem uma área de concentração menor. Que é quando você tem aquela base da sua tese e uma outra. Eu escolhi a menor a arqueologia só para ir pelo menos uma vez para o Oriente Médio. Uhum. Quando eu cheguei lá no Oriente Médio, que eu vi a arqueologia e participei, eu apaixonei pela coisa. Aí eu só estava fazendo o primeiro doutorado. Tem, me deu o doutorado em, em Grego e Novo Testamento e fui fazer o segundo doutorado em arqueologia Nossa, na USP. É. E nesse meio tempo, eu completei a faculdade de filosofia também. Nossa. Então, eu fiz a, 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 a teologia, bacharel em teologia, bacharel em filosofia e também fiz a arqueologia, o doutorado em cada uma das áreas. Porque, e hoje eu navego bem nas três, porque as três áreas, teologia, filosofia e arqueologia, me permitem conversar com pessoas de outras áreas, como a de vocês aqui. Porque sempre essas três áreas, a teologia, a arqueologia a filosofia, sempre tem uma contribuição, uma leitura crítica. Critiquei? Uhum. É de várias áreas, do direito à política, à sociologia, uhum. à psicologia, a qualquer assunto, até entretenimento, até quadrinhos, uhum. até cultura nerd. Tá, tá, de certa forma, tem uma linha conectora histórica. Exatamente. Né, que até vai se desdobrando e, Exatamente. com o passar do tempo, vai se moldando as Exatamente. atualidades. Então, vai então se tem hora adaptando. que o lado filosófico fala mais alto, tem hora que é o lado arqueológico, tem hora que é o lado teológico, e tem hora, por exemplo, num artigo. Acadêmico que as três áreas convergem ali. A gente sabe que. É... A parte de... Os estudos de história, né? A gente recebeu bastante historiadores nos últimos tempos aqui no Critique. É, ela é muito importante, né? Então você tem documentos, uhum. acho que o lado arqueólogo também, né? Tem novas descobertas, novos textos ali. De vez uhum. em quando você está lá no Egito, chuta um, uma tumba lá que você não sabia, acha tantas coisas lá é dentro, textos. É, até aqui, agora, esses dias eu estava vendo em São Paulo, abriram ali no centro. É, Tinham as linhas de trem antiga onde passava o um bonde. E aí já que fizeram legal. a intervenção, fecharam para ver, porque ali tinha muita história. Então eles tavam, pararam né, a obra, e a, eles iam refazer a calçada e acharam os trilhos antigos. Então agora já mudou o projeto para poder preservar. Esse achado, esse histórico. Não, isso né? a mais é, nova que a gente viu foi em Salvador, né? Que eles escavaram no lá. No Pelourinho também eles encontraram. Eles também. Os ali, canhões é... aí, do século passado. Isso é bem interessante. Qual no Oriente Médio a gente tem um, um, um paradoxo interessante. Porque coisa do século XVIII lá não é nada. Que eles acham Sim. coisas de dois mil anos. Não me a história daqui, mas... Uh -huh, ele, é muito é, antigo. Até, é. até uma coisa que eu aprendi com os professores da Universidade Hebraica lá... Que o Gaffin que eu falava assim: quando você tem dúvida para datar alguma coisa, porque para datar você tem duas técnicas. Hum. Quando é um objeto: carbono, carbono ou, 14, essas é, coisas. É, ou as técnicas laboratoriais: carbono 14, se for um material orgânico, ah, pedaço tá. de osso, qualquer coisa assim. Mas as técnicas laboratoriais são caras e a maior parte delas destrói o, o, a peça. Ah. Então, não dá para fazer carbono-14 com tudo, porque nem tudo é material orgânico e você não vai destruir. Uhum. Mas você pode usar, por exemplo, por exemplo a termoluminescência para cerâmica. Só que é caro. É caro. Então, você tem essa técnica, que é laboratorial, e tem a seriação. O que é a seriação? Por exemplo, esse copo aqui... Ele tem um formato que é o tipo. Quem entende de copos, fala o seguinte: esse é, é o tipo de copo usado no século XXI. Uhum. Se for pensar no Brasil de 1960, é sendo aqueles copos de rachadinho aqui, você lembra? Uhum. E tudo e tal. Então, como automóvel, quem entende de carro, bate o olho e fala: esse é um Passat 77. Como é que você sabe? Pelo estilo, pelo design, pelo formato. Então, pela cerâmica, você sabe datar se ela é do período grego, se ela é persa, você sabe datar. A região e a época. Se essa cerâmica é persa ou ela é grega. Se ela é grega, ela é do período minoico, ela é do período alexandrino, do período helenístico. Se é romano, é do período da monarquia romana, se é bizantino e tudo mais. Bizantino é início da Idade Média. Uhum. Aí, há algumas vezes que a gente trai na cerâmica. Você pensa que é uma coisa e é outra. Aí, a orientação do professor é, se tiver dúvida, fala que do período bizantino, que está tudo bem. Uhum. Dizer, do quarto você tá... século pra cá. vai pra trás, né? Tá, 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 tá novo, ninguém vai preocupar, né? Uhum. Bizantino é quarto século. Então você vê, 400 anos depois de Cristo, isso é muito antigo pra nós. Pra eles, isso é novo, não vale muito. Porém, porém, o problema, o desafio lá é que você tem, vou pegar Israel, por exemplo. Ah. Um país menor do que o estado de Sergipe, é. com 63% deserto. É então você não tem muito espaço pra cidade. Então você vai achar uma antiguidade. Você tem aquela. Eu preciso de construir uma rua aqui. Uhum. É a modernidade ou a antiguidade? Então, às vezes, tem um dilema. Às vezes, você tem situações, por exemplo, em que eles constroem um, um, uma, um pontilhão para preservar o sítio arqueológico, como tem em Jerusalém. E, às vezes, você não tem como fazer isso. Passa o asfalto por cima mesmo. Mas é... as, as cidades foram construídas assim, né? Você tem muitas cidades, você tem camadas de cidade. Eu fico é até perguntando, o falando, que aconteceu? Teve é. um deslizamento, cobriu, ah, vamos construir por cima, não vamos escavar, não sei o que foi acontecendo. É, mais mas... ou menos isso. O pessoal destruía por guerra, terremoto, erosão, ação do tempo, abandono. E o pessoal não chegava com um trator para limpar tudo. Uhum. e Eles iam construindo por cima. É. Aí você vai fazendo camadas de cidade. Porque aqui no Brasil existe um rigor... Com relação a sítios arqueológicos, você não pode construir nada em cima disso. tem Como é que é o nome do órgão? É o. Aqui é o IPHAN, É o IFAN. perfeito Aqui no Brasil é o Agora, lá em Israel, a região do Oriente Médio, eles têm esse mesmo rigor? Tem, tem, tem e muito sério. E cada país tem o seu. Uhum. E tem a sua legislação própria. Em Israel é o IAA, é Israel Antiquities Authority, Antiguidade de, Autoridade de Antiguidades de Israel. É, na Palestina, você tem uma outra, que é a, a Autoridade Palestina, que fica sediada em Belém. Uhum. Então, cada país tem, o Egito tem a sua, tem o Departamento de Antiguidades, cada um tem o seu com a sua legislação própria. Uhum. Agora, por mais que tenha o rigor, algumas coisas passam. Eu vou dar um exemplo de Israel bem contemporâneo. É, Israel todo tempo tem que gastar muito dinheiro em, em se proteger militarmente, ah, já visto o que está acontecendo agora perfeito uhum. então não sobra muito dinheiro para arqueologia uhum. é então verdade. os arqueólogos com, ficam com o pires na mão quem escava é. às vezes assim ajudando financeiramente são, são universidades de fora aí o que você escava tem que ficar lá uhum. então quem tem tanto interesse que acabou aquele tempo de pegar o, a peça e trazer para mim né uhum. a Foi... iniciativa privada puxa o arqueólogo é... puxa puxa é. mas a, a, é uma série de problemas quando tem iniciativa privada dependendo da situação às vezes tem um preconceito, porque às vezes é um, é um ban, bancário, por exemplo, judeu. Olha, ah. ah, o que é que vocês escavam? E ver se descobre isso. Aí quando descobre, ah, porque fizeram para agradar o, uhum. o benemérito. Uhum. É, então tem todo esse problema. Até tem uma ética na arqueologia, que às vezes, quando vocês leem no jornal assim, acharam em Jerusalém uma, uma estatueta rara de 4 mil anos. Pode ter certeza que aquela estatueta em raros casos ela não foi encontrada agora. Por quê? Porque você fica o arqueólogo fica literalmente pedindo ajuda da iniciativa privada. E, e mesmo que seja uma universidade que ajude, mas aqui no Brasil a gente não tem muito essa cultura, mas na América tem muito Alumni que são ex-alunos daquela universidade que ficam pagando uhum. dinheiro ali. Eu acho fantástico isso. No Brasil a gente não então, tem essa cultura. doação A Harvard tem. Uhum. E então, você tem empresários que formaram ali eles bancam mesmo. Uhum. Aliás, uma coisa, a gente pode até conversar aqui: o uhum. Brasil deveria desenvolver mais essa cultura do do... Não só o... do alumina, é, várias coisas assim. Eu recebi, eu dou também. Ah, é. É, o, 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 parece que a técnica do, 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 do bem-sucedido no Brasil é poupar, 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 ah, poupar. É. A visão que a gente vê lá fora, especialmente do povo judeu, é quanto mais eu doar, mais rico eu vou ficar. Uhum. Isso é muito empírico né A gente não tem muitas fundações no não Brasil. Tem, aí, não, não tem, não tem, né? não tem. Os judeus têm muito. Todo lugar que você vai tem aquela parede lá, assim, dos, dos doadores. E você vai, por exemplo, lá na Universidade Hebraica. A parede de quem deu no mínimo um milhão de dólares, uma parede enorme. Só tem o nome de um brasileiro que eu vi lá, que é do Banco Safra. Oh, pois é. <laughs> Sabe? E tem vários judeus aqui. Então você vê que mesmo o judeu brasileiro, às vezes ele é afetado. Ah, um muita ponto, crise, ponto, ele fica assim, puxa, é. não sei se eu consigo. Então, será, assim não, é? funciona. Mas nessa situação, é, você então achou aquela peça rara ali. Uhum. Se eu anuncio que eu achei no meu sítio arqueológico aquela peça muito rara, corre o risco do cara que está patrocinando o seu sua escavação, no próximo verão, tirar o dinheiro daí e jogar na minha. Hum. Então, por uma questão de ética, ele só avisa aquilo depois que você terminou o seu projeto aí, para não correr risco de um empresário deixar de mandar dinheiro para você. Pra mandar pra... Olha, eu vou dar o dinheiro para o Rodrigo, porque a dele está com mais é, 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 pro, propensão a encontrar alguma coisa interessante do que você. É a gente eu, eu, eu brinco a gente brinca aqui que a gente aprendeu sobre Guerra Fria vendo os filmes do Rambo e sobre a arqueologia vendo Indiana, Indiana Jones, Jones exatamente. não dá para um arqueólogo se formar por EAD por exemplo ensinar à distância né tem que ir a campo tem que entender como funciona o processo é, é, é um trabalho digamos assim minucioso às vezes uhum. compor uma peça entender é, isso é parte da história é um legado é, Imagino que muitos do, dos achados vão parar em museus. Com certeza. Para apreciação. Nós temos um museu no NASP, que a gente está inaugurando agora em novembro. Ah. Nós temos 3 mil peças lá, e muitas dessas peças são peças compradas em leilão ou vindas com a, a permissão do Departamento de Antiguidades. Uhum. Porque Israel tem uma lei uhum. que o que foi encontrado até 1978 e está numa, está numa coleção privada, pode ser vendido desde que tenha autorização do Departamento de Antiguidades. Não seja peça roubada, não seja inscrição, nem restos humanos ou ossuário. Hum. Então, uma lamparina, por exemplo, dos tempos de Cristo, aqui no Brasil é raro, lá tem várias. Então, Caramba. a gente conseguiu com a ajuda de várias pessoas e autorização do Departamento de Antiguidades comprando peças. Outras foram arrematadas em leilões na Europa e fizemos essa coleção aí de quase três mil Peças arqueológicas originais, fora e, as réplicas. E imagino também que a combinação, a gente sempre fala isso, a combinação de conhecimentos geram coisas novas, né? O a seu conhecimento certeza. de teologia, por exemplo, quando você encontra, você Nossa. consegue fazer as linhas. Por exemplo, que são observadas nos livros e textos, não necessariamente a Bíblia, por uhum. exemplo, mas é. outros livros, outros textos. É, isso tra, ajuda a trazer uma melhor compreensão da época? Ainda tem muito a ser descoberto? Muito, tá? muito. É. a gente não, não tem nem 10%. Primeiro, que muita coisa se perdeu. E, e, e a sensação de estar lá, de participar, é como alguém que estuda cinema ah. aqui no Brasil, ah. ele faz cinema. Estudou cinema no Brasil. E o outro que tem a oportunidade de, estudando cinema no Brasil, fazer um estágio. Um estágio em Hollywood. Uhum. Entendi. Aqui ah, é também, Você lá entendeu? também, é que não falta Ele vê é... o filme e ele vê lá em loco. É diferente de ver na tela. Quando, quando a gente olha, por exemplo, aqui na nossa questão das Américas, né? Uma época eu fui no México, eu fiquei muito intrigado com as ruínas, né? Fui uhum. até o Tijuácan. Né? Você conseguiu ver a serpente subindo? Uh, mas... Aí é, é esse é a serpente é em. Ah, ela não é, não é. Ela... Chichen, Chichen Itza. Chichen Itza. é, e já é maia. Não vi, não fui na, no equinócio ali, também é maravilhoso. Palenque tudo. E depois eu fui conhecer aqui é, na América do Sul é, ali Pichu. os Incas, uhum. Machu Picchu, vi também os povos ali na, na Bolívia e tudo mais. Eu sempre fiquei muito intrigado. E também continuo achando. Né? Às vezes baixa um pouco o lago Titicaca e aparece umas ruínas, sei lá, em Puno, assim, uma cidade, você não sabe. Uhum. Mas a impressão que eu tenho ali é que a gente ainda, Eles tinham um pouco. A gente não consegue ainda obter tanto conhecimento. Né? Tem povos inteiros que a gente sabe que existiram, deixaram um, uma, um legado, como os Olmecas, e não ficou nada, assim, não tem muito. É, nesse quesito, o Oriente Médio ali ajuda mais, porque tem mais texto, já tinha um. Como, ou, é, é ainda, ou é tudo. Mais ou, menos, ah. mais ou menos. Eu, da América Latina, não entendo nada da arqueologia aqui. A gente estudou um pouquinho de arqueologia brasileira na USP, ah. mas, assim, introdução, para ter uma noção. Mas o meu, meu campo de estudo é o Oriente, Oriente Médio. Oriente Médio, Médio, né? né? Lá, nós temos um problema especificamente de Israel e Jerusalém, porque nenhuma cidade da história foi tão atacada e, e, e cobiçada como Jerusalém. Toda essa guerra que está acontecendo agora, uma boa parte dela é Jerusalém. Todo mundo quer Sim. Jerusalém. Na época das cruzadas, a partir do século XII, eram os cruzados lutando contra muçulmanos por Jerusalém. Exato. Depois foi o Império Otomano... Sim. Que perdeu para os ingleses Jerusalém. Exato. Todo mundo quer Jerusalém. A cidade de Jerusalém ela foi Alexandre destruída... Alexandre o Grande, Gengis Khan, todo, todo, todo mundo. O Gengis Khan Bateu não, lá não, em cima, é. né? Foi, chegou acho que até assim. É, exatamente. É. Mas ele, até onde eu saiba, ele não, não veio para cá não. Mas os persas vieram. Uhum. É, então, Jerusalém ela foi destruída 20 vezes e ocupada 50. Nossa Senhora. Então, isso aí causa muita... Um dos problemas, só que você falou aí dos aztecas, é, é que o, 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 os os espanhóis destruíram muita coisa ah, não, não. e foi uma destruição uhum. agora imagina lá que foram várias destruições uhum. então a gente não tem muita coisa assim como a gente gostaria não é como Indiana Jones que eu encontro tudo prontinho <laughs> Sim, exato polido ah, né? <laughs> se isso é que virar resto arqueológico pro futuro a gente com muita sorte vai achar um pedacinho disso aqui, um pedacinho de uma caneca dessa, uhum. ou uma inscrição que estava na parede aqui, pouca coisa. O arqueólogo trabalha com fragmentos de história. Caramba. É um trabalho de C.A.S.A.I. E né? aí, é, me veio uma dúvida na cabeça com relação ao conhecimento arqueológico. Né? Você falou aí no começo que existe é, uma hora bebe a filosofia, uma hora bebe a teologia, e depois na arqueologia, e isso tudo é, você acaba tendo uma intersecção para poder abordar diversos temas, né? Como é que fica o conhecimento arqueológico para poder dar significado à sua fé? Boa é. Então, é. como é que vem o conhecimento em arqueologia para suportar essa base de fé e, e, e enfim, até uhum. na filosofia, né? Olha, se eu começar a arqueologia para provar a Bíblia, eu já comecei do jeito errado uhum. até falacioso. Uhum. É como se eu já falasse assim: eu vou provar que você está errado. Eu não estou sendo honesto, eu estou com preconceito. Um trabalho acadêmico ele não pode ser de preconceito. Eu tenho que avaliar em campo o que eu encontro uhum. e, a partir daí, ver se confirma ou não a minha tese. Uhum. Porque todo mundo tem uma tese, ele tem uma hipótese de trabalho que, uhum. ele, que ele vai. Agora, tem determinados estudos que já estão tão avançados, que algumas coisas já estão tão consolidadas, que você já pode chegar com aquele pressuposto. Não é preconceito. A diferença do preconceito é quando eu não, tinha, não tenho nada que valide o meu pensamento. E eu chego já querendo impor aquele pensamento. É o, é o camarada que de graça vira o professor assim, até quando você vai bater na sua mulher? Uhum, dizer, ele nem sabe. Ele né? nem sabe, ele tá, tá chutando ali. né e Muitos advogados, se assim, acaba fazendo isso no tribunal ali para encurralar o testemunho. Pelo menos uns filmes é assim. É. É, então a gente não pode chegar desse jeito. Agora, o pressuposto não. O pressuposto eu já tenho coisas que foram falseadas para lembrar o Karl Pop, Popper. Você tem algumas coisas que já foram consolidadas, então você já tem alguns degraus para partir daquilo ali você ah. continuar o trajeto. É como, por exemplo, a física, a medicina, algumas coisas que já foram colocadas, estabelecidas por Einstein, por Newton. O físico de... tem que ser uma coisa muito forte para quebrar aquele modelo ali. Uhum. Ele já vai com aquele pressuposto ali, porque tem coisas que estão comprovadas. E tem várias, várias é, é, coisas da Bíblia que já estão comprovadas. Então, a gente já tem hoje é, uma base, por exemplo, para falar que houve um reino unificado de Davi, que Jesus de Nazaré existiu, outras coisas eu não tenho. Então, é um trabalho de se a Agora, quem trabalha com método científico sabe que poucas evidências geram grandes resultados. Às vezes, uma gota de sangue é o suficiente para incriminar uma pessoa. Eu que sou leigo falo, mas é uma gota de sangue no luminal o cara vai saber quem fez. Mas o cara que entende, o perito, ele sabe. Um fio de cabelo é o suficiente para ele te contar o que aconteceu nessa sala aqui. Se se foi luta corporal, se não foi luta corporal. Um cadáver é o suficiente. Então, muitas vezes na história, sim, um elemento vai confirmando. Agora, o interessante, agora eu vou fazer o um encontro com a fé, é que a Bíblia, de todos os livros religiosos que há no mundo Bhagavad Gita, livro dos Vedas, Tal King, Mahabharata. O próprio Alcorão, nenhum livro arvora historicidade para confirmar a sua mensagem. Hum. Se eu agora descobrir que Arjuna e Krishna nunca existiram naquela batalha que está no Bhagavad Gita, isso não vai mudar nada na fé hindu. Quando você fala de historicidade, evidência. Evidência, que Perfeito. aquilo aconteceu. Uhum. Não é que aquilo aconteceu. E é lógico, abrindo um parênteses, que o método que eu uso para. É, é, elevar a possibilidade daquele acontecimento é diferente do método que eu uso para olhar em laboratório é, a cura da, do diabetes. Uhum. Então, dependendo do que você está estudando, você vai usar métodos diferentes e até a palavra prova, comprovação, ela muda. A maneira de eu estudar em laboratório, a, a, falei no exemplo aqui a cura do diabetes, é a maneira que eu vou estudar a economia. Uhum. Ainda que alguns elementos até possam se ter uma intersecção, um, um economista que projeta, tem uns camaradas que ganham o prêmio Nobel aí, né? Que ele consegue prever um crash econômico a cada ciclo. Tem muito isso na área de vocês aí, né? Uhum. O sujeito ele é um gênio. Ele consegue falar: olha, daqui a cinco anos a Bolsa de Valores vai estourar por causa disso, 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 disso. O camarada não tá jogando búzios nem nada. Uhum. Ele tá fazendo um exercício de futurologia. Mas o, o método que ele usou para comprovar aquela teoria econômica dele não é o mesmo que eu vou usar em laboratório para encontrar a cura do diabetes, não é o mesmo que eu vou usar na psicologia para prever que a pessoa, para diagnosticar uma pessoa com bipolaridade ou autismo uhum. ou qualquer coisa parecida. E na história eu também tenho um método apropriado para saber se realmente Júlio César cruzou o Rubicão ou não. Uhum. E, e se as... falou, né? É, exatamente. <laughs> né A, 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 a lei a este, né? é a acta esta né? Se bem que isso aí é o Shakespeare de... de é o César de Shakespeare. Do, de, de, exatamente, né? exatamente, exatamente. É, mas, é, romantizado. De, romantizado. <laughs> mas até para separar o romantizado do real. Ou como dizem em alemão, o, o historie do Gershister. O que aconteceu do que foi historiografado. Historio, historiologizado, uh -huh. né? Então, nesse aspecto, algumas pessoas, por não saberem esses detalhes, falam assim, ah, mas... Você não prova que aquilo aconteceu na Bíblia. Eu quero uma prova que Jesus ressuscitou. Não é assim que a gente vai investigar isso. São com outros meios. E nesses meios, eu acho curioso, repito, a diferença, a singularidade da Bíblia em relação aos outros livros religiosos, que a Bíblia é o único livro de todos esses que eu citei e outros mais que poderiam ser mencionados, que desafia o leitor a comprovar a historicidade dela. Vou dar alguns exemplos. Paulo falou o seguinte: olha, se Jesus não ressuscitou a nossa fé, vã. Traduzindo, parafraseando Paulo, é como se falasse o seguinte: ó, se Jesus não ressuscitou, rasga tudo que eu escrevi, que eu sou o maior imbecil da história e estamos todos ferrados. Uhum. Uhum. Tá certo? Se, se não aconteceu aquele episódio bíblico ali, se o povo de Israel não saiu como a Bíblia falou, você joga tudo fora. Se Jesus morreu enforcado e não crucificado numa sexta-feira, conforme o evangelho. Pode rasgar tudo. É diferente de Sócrates ter morrido tomando cicuta ou ter morrido de velhice. mundo muda nada no meu aspecto como filósofo, mas a Bíblia muda. Então, quando eu vejo elementos mínimos da arqueologia confirmando trechos que a Bíblia falou, isso é importante para mim, porque se a história que a Bíblia apresenta é verdadeira, a teologia que se assenta nessa história também o será. Porque, repito, a Bíblia é o único livro que fala o seguinte: comprova. Que o que eu estou falando é verdade, a mensagem que eu falo é verdadeira, a partir da história que eu te contei. Uhum. Isso é bem interessante. Eu, a gente. Eu estava vendo esses dias que tinha gente que não acredita que nem Cristo existiu. Uhum. Às vezes, assim já. Assim, você pode até não acreditar que Cristo é Deus. Né? Mas que ele não existiu? Que ele né? não existiu. É meio terraplanismo até, porque isso é. aí até. Mas já sabe, sabe uma coisa que surpreende a gente. É, às vezes você. Tem, tem um pouco de, de terraplanismo, vou usar essa expressão, uh -huh. até com pessoas cultas e eruditas. Sim. Sim, às vezes até cultos. Estou é, é, lembrando aqui o autor do livro. Nossa, fugiu agora. Que escreveu Why I'm Not a Christian. Ah, não lembro qual eu... é o É, dá o... uma olhada. Não, Dawkins. Aí. Não, não é o Dawkins, não. É, ele é mais antigo que eu não escrevi cristão. Ele ganhou o prêmio. É, de medicina, nos modos matemáticos gente, como se eu esquecesse o nome de Platão aqui agora? É, why, como que é? É, why I'm Not a Christian, é o autor. Nossa, tá na ponta da língua aqui. É, eu tô com a fisionomia dos sujeitos, da agonia, semente é... cansada. Bertrand Russell. Bertrand Russell. Uh... Bertrand Russell. Bertrand Russell. Bertrand Russell foi um dos maiores gênios do século XX. Ele escreveu um, um tratado que até o título já é em latim, Princípio e Matemática, que assim concorre com com, com Newton na física, e, sabe? O camarada da literatura, o homem era gênio, não perdia nada para Einstein. E Bertrand Russell, além de toda essa erudição e cabedal intelectual que ele tinha, ele era um ateu convicto e um crítico ácido do cristianismo. Uhum. E ele escrevia tanto tratados matemáticos, assim, que não é qualquer um que lê, como o princípio matemático que eu falei com vocês, como ele também escrevia para o povo. Ele tinha essa, essa capacidade de escrever para o mundo teórico e também para o mundo leigo. Era um divulgador científico. E atraiu os jovens. E esse livro dele, Why I'm Not a Christian, porque eu não sou um cristão, Fazia a cabeça de muitos jovens. E como é que você ia duvidar de um camarada do cabedal de Bertrand Russell? Hum. Mas olha que interessante. Um dos pilares da crítica dele ao cristianismo é que ele falava assim: o grande erro dos cristãos é perder tempo com Jesus de Nazaré. Ele é fútil. E certamente não existiu. Devemos ocupar o nosso tempo com Pitágoras. Esse sim deve ser considerado o maior gênio de toda a história, o pai da verdadeira ciência, o pai do intelectualismo, aquele cuja vida e obras me inspiram a ser quem eu sou. Ponto, parágrafo. Se eu interromper a leitura aqui, eu tenho uma carteirada violenta porque a Bertrand Russell se estivesse vivo aqui agora, quem é Rodrigo na fila do pão para discordar de Bertrand Russell? Porém, eu fiz filosofia também. Uhum. E quando você vai estudar do ponto de vista arqueológico por isso que é importante a intersecção das três áreas a vida de Pitágoras, o homem que ele falou que deveria ser o centro da atenção dos jovens e não Jesus Cristo, que Jesus era uma lenda Pitágoras uhum. era uma realidade. eu descubro que nós não temos evidência arqueológica e histórica quase nenhuma de Pitágoras olha só o que nós temos da biografia dele são fragmentos. Que chegaram até nós em pedaços datados de até mil anos depois da época que supostamente ele existiu. E esses fragmentos de mil anos depois da suposta vida dele, não, sei, não chega a mil anos, mas uns 800 anos depois dele, dão conta que ele era, no máximo, um místico que acreditava em transmigração de almas, solteirão, que vivia olhando para cima um dia que era num buraco que ele acreditava que uma vez ele, ele, ele impediu o pessoal de bater num cachorro, porque não porque ele tinha paixão pelos animais, é porque ele escutou no, no latido do cachorro, desesperado, a voz de um amigo que tinha morrido. Então ele achava que a alma do amigo entrou no cachorro. Nossa, ah. sabe, ele tinha a teoria das cordas, não é aquela é teoria das cordas do Einstein, mas é uma teoria das cordas em assim, que os números tinham, ele fazia uns nós nas cordas ali e ali com a música e tudo mais, e até o famoso teorema de Pitágoras é quase certo que não é de Pitágoras. Hum. Porque o teorema de Pitágoras você já o vê colocado na época da um, quarta Dinastia Faraônica, na pirâmide de Sácara. Quando Djoser encomendou lá a, a, a pirâmide. De, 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 fez a, a pirâmide do faraó Djoser, uhum. encomendou a de Imhotep. Imhotep era o arquiteto de, do faraó Djoser. O Imhotep, que é até incurioso, no filme da Múmia. Ah. Aí a gente vê os errinhos. só um parênteses. Sim, aqui, vira né? Hollywood, Porque é. no, no filme da Múmia, o, o, a Múmia é Imhotep, né? E ele era o, mas só que eles põem o, o Imhotep na época dos egípcios, dos, dos, dos hebreus. Porque tem um pedaço do filme da Múmia que fala assim. Essa é a língua dos hebreus, que o cara lá, o doidinho, falava Sim, vários a idiomas. Época né? lentinho, os hebreus. Não, os hebreus vieram mil e cem anos depois disso. <laughs> Sim. Mas tá tudo mesmo. bem, só um parênteses. Tá bem Hollywood. É de, bem de, Hollywood. De, de... Mas Continue. o Imhotep foi um arquiteto do faraó de da quarta dinastia egípcia, eu tô falando aí por volta de dois e 300 a.C. E Imhotep já usou o famoso Pitágor, o famoso teorema de Pitágoras para calcular a base lá da pirâmide, transformou a mástaba em pirâmide. E Pitágoras, se existiu, ele vem ali pelo sexto século antes de Cristo. Estou falando aí 2300 menos 500 e pouco, né? Uhum. Rápida a conta aí. Uhum. Então, nós não temos nem certeza que o teorema de Pitágoras, apesar de acreditado a ele, pertence a ele. Aí você vê, Bertrand Russell comete um erro crasso ao tratar esse personagem, que tem mais de lenda do que realidade histórica. Para contestar, um... contestar Jesus, uhum. que nós temos a história dele confirmada fora da Bíblia em vários autores pagãos. Sim. Tácito, Suetônio, Plínio, uhum. sabe? Todos esses aí nós temos ali a, a, existência, a existência de, de Jesus. Jesus, Flávio, José, nenhum deles eram cristãos. Uhum. É. Eu até volto um pouquinho atrás, né? quando ele fala que é, não devemos perder tempo com Jesus de Nazaré, né? Acho que um, um componente importante da fé é justamente querer, uhum. né? Então assim, não se trata de é, existir ou não. Acho que a maior fé em Jesus é simplesmente querer é, ter fé em Jesus. Uhum. Né? Então, talvez seja uma, uma... Se, se discutir com um cara desse, procurando, procurando desqualificar o que ele defendia não faz ah, não faz o apontar geralmente bom, a, a, a grande maioria dos fiéis né não, não aponta o que a maioria dos fiéis tem que é o desejo genuíno de seguir a Jesus de amar Jesus pelo que aí é foi né e Diego você tocou num ponto aí brilhante eu vou te falar por quê eu vou até chegar a uma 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 situação que exagerada hiperbólica mas só para fazer uhum. jus à minha argumentação, vamos supor que Bertrand Russell estava certo. Uhum. Que Jesus é um mito. Vamos supor que nós estamos enganados aqui, não existiu Jesus mesmo, está certo? É um mito é, e, e tudo mais, e que não passou de uma figura mitológica. Se existiu, não foi nada daquilo que os evangelhos dizem. Vamos piorar, já que eu quero exagerar: Jesus nem existiu. Ele é um personagem criado pelos evangelistas, assim como Heródoto, como é, Homero criou os personagens ali uhum. da Ilíada, tá certo? Não existiu. Jesus é um mito. É um mito. Como Aquiles em Troia. Como o Ícaro. O como o Ícaro é. Qualquer um desses aí. Tá, beleza. Stuart Mill, que também era um incrédulo, alguns colocam Stuart Mill como ateu, outros o colocam como agnóstico, mas de qualquer maneira, crente ele não era. Uhum. Crente ele não era. Stuart Mill foi o sujeito que sistematizou o método científico o pai do método científico é Francis Bacon mas quem sistematiza bem ali direitinho a técnica é Stuart Mill ou seja nós temos as leis ah, do método científico é graças a Stuart Mill uhum. beleza tranquilo o próprio Stuart Mill admitiu que apenas alguém maior do que Jesus poderia criar um personagem como Jesus que ele era tão fantástico tão extraordinário que era difícil imaginar uma pessoa humana, por maior que fosse a sua capacidade inventiva, de colocar, bolar alguém como Jesus. Uhum. Stuart Mill admitiu isso. Mais à frente, C.S. Lewis, que era ex-ateu, o C.S. falou o seguinte: eu concordo com Stuart Mill. Só alguém maior do que Jesus para criar Jesus. Então, se Jesus foi criado por alguém me diz quem é esse cara, porque aí eu vou, eu vou uhum. dedicar minha vida a ele. <laughs> Você entendeu? Uhum. E aí eu vou complementar agora o pensamento de Stuart Mill e de Luz. Se Jesus é uma lenda, Jesus está como Ícaro, como Hércules, ou como o Thor, uhum. como o Incrível Hulk, como qualquer um dos personagens da Marvel. Aí. <laughs> tá certo? Como qualquer um deles. Sim. Agora, se eu pegar uma revistinha da Marvel. Quantos ex-drogados, quantos ex-traficantes, quantos ex-assassinos, quantos ex-homens -é, é, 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 que praticam violência contra a mulher eu tenho porque ler os Marvel? Joga joga Marvel na cadeia. Quantos ex-delinquentes você vai produzir lendo a história do Thor? Lendo a história do, do, do Hulk? Ou lendo mesmo a, os clássicos gregos? Uhum. Agora joga na mesma cadeia o Novo Testamento. Quantas pessoas que antes da leitura daquele livro era um camarada que se ele passasse aqui na rua você tinha que ficar trancado em casa que ele podia te matar e fazer um lanche depois com seu corpo ali na sala. Uhum. E depois de convertido é um camarada de uma honestidade que você pode trabalhar ele para colocar para trabalhar aqui e deixar o cofre aberto que ele não tira um tostão. Uhum. Ou seja, você fechou bem no Novo Testamento. Que se olhar o Velho, também tem rola umas, é, exato, umas chaceiras é, é, ali também. É. É, mas eu coloquei o Novo só para uhum, a pessoa é. de Jesus, que é o um objeto aqui, né? Uhum. Porque mesmo a Bíblia, como um todo. É. Ou seja, ainda que a história de Jesus seja um mito, hum. deveria ser mantida. Porque é um mito transforma. que transforma pessoas. É verdade. Vocês viram que eu fui o extremo de, de, de abrir mão de tudo que eu acredito, está enganado. Uhum. Ainda que um ateu me prove, para longe de qualquer questionamento, que aquilo, que os evangelhos são um mito. Ainda assim, é um mito que merece ser uhum. mantido e não combatido. Uhum. Então, mesmo o ateu. Que combate os evangelhos, tem ah. alguns na internet. Ele está praticando a pior asneira que ele poderia, uhum. ele está praticando a, a, a pior estupidez que ele poderia, porque ele está falando com esses presos que mudaram de vida, porque entregaram a vida a Jesus, que aquilo é um mito. Então volta a ser, preso, volta a ser, volta a ser bandido, que aquilo ali não, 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 não vale a pena. E vou mais além. Ainda fica uma nota de, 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 de dúvida muito honesta. Ainda que seja um mito, mito por mito. Por que, que esse consegue algo que a história do Thor não consegue? Uhum. É que há é o ser humano transformado, né? Cara, mas deixa eu te passar uma, uma uma experiência minha que eu sou um cara que sempre busquei em Jesus a humanidade, né? O exemplo, né? porque isso me aproxima mais da figura dele. Uhum. Né? Essa essa ideia de entender ele como divino, ele em alguma instância me me, me distanciava dele. Até que sentou um, um cara aí, nessa sua cadeira, e gente recebeu um freio. Freio Beto. Freio Beto. Freio Beto. Eu falei exatamente o que eu tô te falando agora. Eu falei, freio. É, eu sempre simpatizei com a humanidade de Jesus, os exemplos que ele deu. Porque a partir do momento que eu entendo ele como divino, parece que me distancia. Eu não consigo ver o, o ser humano Jesus do outro lado para que eu possa me espelhar. a gente só se espelha em outro ídolo, né? Exatamente. Ah, exatamente, um ser humano. Ele falou um negócio... alcançável, que... né? Uhum. Ele me falou um negócio que me botou pra pensar, rapaz. Ele falou o seguinte... Diego, o Jesus é tão humano, tão humano, que se fez divino. Uhum. Falei, cara... Aí me quebrou as pernas, cara. Falei, puta... É isso. É verdade. Eu, é. eu concordo com isso e vou, vou até te dar um... Um elemento a mais. Quando eu estudei na teologia, a, que a gente tem na teologia as várias disciplinas ali, que eles dão até nomes técnicos. Uhum. A, a doutrina, por exemplo, do, de, do Espírito Santo é pneumatologia. A doutrina de Deus, teologia. Doutrina de Cristo, Cristologia. Uhum. É, né, e vai para a de salvação, só teologia. E assim por diante. Quando a teologia falava comigo, a ah, Deus é uma trindade. Não dizia nada, porque eu não uhum. entendia como é que três pode ser um, pode ser três? Uhum. Deus não teve começo nem terá fim. Deus é um ser cujo centro está em toda parte, e a periferia não está em parte alguma. Uhum. né Também, eu ficava, o que, que é Deus? E uhum. eu me, me senti em, em boa companhia quando dois autores jogaram, ah, entre outros, houve outros, como Rudolf Otto, mais, Karl Barth, mas eu quero citar esses dois aqui. Os, o São Tomás de Aquino e Teilhard de Chardin. Uhum. Santo Tomás de Aquino falava o seguinte: olha, depois de escrever a Suma Teológica, ele estava quase no final do livro, ele morreu antes de terminar o último livro de Escatologia. Santo Tomás de Aquino falou o seguinte: olha, nós só falamos do que Deus não é. Porque o que Deus é em essência ninguém sabe. Tanto é que a, a teologia de Santo Tomás foi chamada de teologia apofática. Apó em grego é o que está longe. Catá uhum. é movimento para baixo. Então a teologia catafática é aquela que fica descrevendo Deus muito pequenininho, que ele vira um Deus do Olimpo. Uhum. A Apofática é acentua acentuou tanta transcendência dele que é o que ele falou. A gente só fala do que Deus não é. Porque o que ele é em essência, ninguém sabe. Uhum. Beleza. Teilhard de Chardin falou: quando a gente olha a grandeza de Deus, nós ficamos com mais perguntas do que respostas. A proximidade de Deus não gera credos, gera interrogações. Mas eu ainda continuava na minha. Aí. Eu fui apontar para a Bíblia quando o Evangelho de João fala que o Verbo se fez carne e habitou no meio de nós. Aí eu comecei a entender Deus. Tem uma parábola de de que descreve bem isso. Filipe dizia que ele tinha um aquário na casa dele e esse aquário ele peixes do mar. E você sabe manter um aquário de peixes do mar, é lindo, mas dá muito trabalho. A gente tem um aqui na casa aqui que o e é de peixes do mar. Peixes do mar então você meu... sabe direitinho, é né? É, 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 e eu, a frustração dele é que ele gastava um dinheiro danado com aqueles peixes ali, mas toda vez que ia colocar água, que ia colocar é, ração, trocar água, mexer no motorzinho ali da, da oxigenação, do, verificar a salinidade, os peixes fugiam dele. Hum. E ele ficava frustrado, que falou: todo o meu gesto de amor provoca pânico neles, eles saem correndo, escondem todos. Um instinto. Um instinto. Por quê? Eu queria uhum. que eles me amassem. E um dia ele tava falando com um colega, ah, tô chateado, que é melhor ter um cachorro. Porque os peixes, eles não retribuem. Uhum. Aí o um amigo, que por coincidência era filósofo, falou com ele assim, olha, só tem um jeito dos peixes te amarem. Ele falou qual? Se você diminuir, porque você tá muito grande, você parece Deus para eles. Se você, por alguma magia, conseguisse virar um peixe e morar dentro do aquário, eles não iam correr mais de você. Uhum. mas também podia te rejeitar que você era muito pequeno. Uhum. Ali está a essência do evangelho. Deus na sua essência é o o, o dono do aquário olhando para os peixes. Ele dá medo, ele dá pavor. Quem vai entender esse Deus? Mas aí o evangelho fala: o Verbo se fez carne e habitou no meio de nós. E até numa ironia de de é, Martinho Lutero, Martinho Lutero diz o seguinte: os homens usam máscara para esconder o seu rosto. Deus usa uma máscara para se revelar. Porque o jeito de Deus se revelar é se ocultando. Ele uhum. oculta a dimensão gloriosa dele e vem revelar o caráter do Pai. Por uhum. isso que ele fala: quem me vê a mim, vê o Pai. Então, ou assim, seja, a presença necessariamente está em ações em ações, pessoas, ensinos, exemplos. Exemplo. Exemplos. É, uhum. é, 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 tem uma palavra em alemão que o. Que eles traduzem na Bíblia alemão discipulado é nachfolge. Nachfolg, uhum. Nachfolg é, é significa você seguir após o outro imitando-o. Então Cristo, ele não fez um discurso sobre o amor, ele amou. Uhum. Comenta um pouco da, do valor arqueológico da Bíblia, né? A gente vê uma, a coletânea de tantas coisas, tem contos, tem passagens, parábolas, que, parábolas a gente tem. É, você consegue entender povos que toda uma história né, entre povos hebreus, filisteus, egípcios, tudo aparece ali na época. E, e também o, o, os testamentos também, que foram uhum. sendo... Né, as, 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 foi aumentando, digamos assim, a coleção né, do que a dos gente livros. tem pra, das, dos livros para ter a a bíblia sagrada é, como que é o valor arqueológico disso, porque também documentos a gente sabe ao longo do tempo são traduzidos é, são podem ser adulterados podem uhum. ser, né, ou se perdeu parte disso a, a gente tem, a gente consegue encontrar as bíblias mais antigas, e como que a gente tem esse valor arqueológico? A, a da arqueologia ela é uma ciência muito nova, relativamente nova ah. a arqueologia ela vai começar em 1799 quando Napoleão Bonaparte, os. melhor, não ele, mas os oficiais dele no intercurso no Egito, uhum. na, briga, na guerra contra a Inglaterra. Metendo bala na esfinge. Metendo bala é. na esfinge. <laughs> uma das hipóteses é essa, né? Que eles estavam tiro-alvo, outros acham que não foi bem isso. Agora já não acho é. Não, é que tem uns que acham que ela caiu naturalmente, uhum. o nariz. Outros acham que eram árabes que detonaram por uma questão de. religiosa. Uhum. É, outros acham que até uma questão de. De racismo, porque o nariz era chapoca, era um nariz negroide. Uhum. Então, para tirar. E tem também a hipótese de dos soldados Napoleão com o canhão ali, acidental ou praticamente tiro ao alvo, bateram ali no nariz dela. E tem a questão que foi apenas natural, caiu mesmo. Né? Mas o fato é que, naquela época ali, eles encontraram na cidade de Rashid uma pedra basáltica com três inscrições, demótico, hieroglífico e grego a pedra de a pedra de, de Rosetta. Rosetta, é. Essa pedra, ela ela Pierre de Rosette, como eles perderam a guerra para a Inglaterra, os ingleses confiscaram a pedra e ela foi levada para o Museu Britânico. Só que ironia das ironias quem acabou traduzindo foi François Champignon, que era francês. É ali começa a chave para a arqueologia moderna. Depois daquilo eles encontram Pompeia, e Herculano, escavam Pompeia, depois encontram Troia, Heinrich Schirman encontra Troia, Giuseppe Fiorelli encontra Pompeia. Você tem Arthur Evans, encontra Creta. Creta. E aí o pessoal começa a escavar a Babilônia. Você tem <coughs> é, Robert Coldway, que começa a escavar a Babilônia em 1899. Achou aí a que demais, achou né? a, a, a Babilônia. Você tem outros mais. Ser Leonardo Woolley, que encontra urdos, caldeus. Depois tem Edward Robinson, que vai escavar Jerusalém. Estou falando século XVIII, XIX. Então é hum. muito novo. Até então a Bíblia era lida de maneira muito anacrônica, você vê os quadros, por exemplo, que pintam o Caravaggio, ou mesmo os, os renascentistas, ou mesmo o da alta idade média, esses quadros bíblicos eram quadros assim, tem quadros que são hilários, tem Maria casando com José e um padre fazendo o casamento deles. <laughs> né? é, é. Como tinha um antissemitismo muito grande Você vê os judeus sempre pintado Com o nariz de bruxa, olhar ruim uhum. E Jesus parecendo quase que um Luiz XVI, uhum. lourinho Então era muito anacronismo A arte era anacrônica A visão era anacrônica Mas Naquela época as pessoas consideravam Jesus como um judeu ou não? Não, de jeito nenhum Aliás, uma das coisas Um dos grandes erros do cristianismo uh. É crasso isso Jesus não era judeu é, eu aprendi isso, é, inclusive, na igreja católica. Jesus não era judeu. É, é, ainda que não era assim uma coisa declarada, era uma coisa escondida. Sabe aquela, a, a, aquela questão assim? Ele não era Jesus nobre, um judeu nobre, né? Ele era a Haleri. É, na ó, Haléri, é né? exatamente. Não, mas é, é porque o antissemitismo era tão grande, hum. o ódio aos judeus era tão grande. Que imaginar que o Salvador da humanidade veio de lá. Pra, soava aos ouvidos do cristão medieval, como se eu falasse que Jesus era nazista para uma pessoa de hoje. Não faz sentido isso. Uhum. Embora nazismo não é etnia, mas só para fazer sim, uma, sim, uma, sim, uma, sim. uma contraposição, ninguém aceitava. Então, quanto mais você afastasse Jesus do judaísmo, melhor foi. Então, hoje tem o, o Maduro falando asneira neiras que Jesus era palestino. Nossa, mas essa, isso aí, é, essa é. bobagem que ele falou agora, isso aí já foi na, na Idade Média esconder do mundo que Jesus era judeu. Até Hitler, um dos discursos que Hitler fazia lá, não, não necessariamente ele, mas o, ele menciona alguma coisa muito de level em Kampf, mas o Goebbels, que era o, o, o ministro da propaganda, é, é. Né? o Joseph Goebbels, ele, ele coloca que Jesus era ariano. Nossa para que os cristãos Sim, não, não, não achassem ruim de matar os judeus então é, foi foi tirado isso do cristianismo essa ju, é, judaísmo de Jesus isso hum. foi recuperado no século 20 mas então a primeira coisa que a, a arqueologia trouxe nesse cenário de Jesus não é judeu e de anacronismo só para alguns que talvez não estejam muito a, a, assim em contato com a palavra o anacronismo é quando você pega uma realidade de hoje e leva artificialmente para outra época Uhum. Você está entendendo? É como se eu imaginasse é, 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 o ganho de capital hoje sim, não, como se fosse na época da, da Babilônia. Não, sim, era é. outra ideia. Né? Eles não tinham ideia de capitalismo. Era outra coisa e tal. O dinheiro... Muito o... pelo contrário. Né? Na Babilônia, depois de consolidada, era, a galera vivia Exatamente, na boa. Exatamente, numa boa. Era outra coisa. É. Então, é, é, isso é um anacronismo. Então, a primeira coisa que a arqueologia fez foi primeiro tirar aquela ideia que muitos autores alemães a partir do iluminismo do racionalismo uh, do cientificismo ali né o, o Aufklärung que é o, o iluminismo começaram a colocar que uh, a Bíblia é um mito a Bíblia é um mito vamos descartar a história a Bíblia é um mito a Bíblia é um mito a arqueologia começou a mostrar que não era mito um exemplo diziam que a Babilônia nunca existiu que a Babilônia era uma coisa tão real quanto Atlântida, o jogo, hum. né? Sabe? Mítico, pensar. né? Mítico. É, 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 é igual... Como é que chama aquele lugar lá que... Casablanca. Não é Casablanca, não. Esqueci um filme aí que mostra um lugar que... Shangri-La. Shangri é como né? se fosse Shangri-La. Você tá entendendo? Mas depois provou, não. A arqueologia existiu. Personagens que a Bíblia falava, que o pessoal achava que eram tão mitológicos como o rei Arthur. Na boca do Nosor, a arqueologia comprovou que ele existiu. A arqueologia comprovou que o rei Davi existiu. A arqueologia comprovou nomes, lugares e episódios da Bíblia. Então, um dos primeiros papéis da arqueologia foi comprovar que a Bíblia é um livro histórico. Segundo papel da arqueologia, ela colocou a Bíblia dentro do seu contexto. Uhum. Aí ajudou o anacronismo. Porque hoje eu tenho uma ideia histórica de Jesus muito melhor para embasar o que de fato aconteceu, que é diferente do olhar do artista. Eu vou explicar isso rapidamente. Os alemães, eles faziam essa distinção, como eu falei, entre Ristori e Gershister. É, o Ristori é o que aconteceu mesmo. O Gershister é, é a história poetizada, romantizada, abrilhantada. Então vamos lá. A história real do 7 de setembro de 1822. Muitos acreditam que Dom Pedro tava tudo foi um teatro ali, que ele já sabia uhum. e tudo, que já tava o José de Andrade, né, o Bonifácio, Bonifácio, Bonifácio de Andrade Bonifácio. marcando tudo ali, olha, vamos recuperar isso aqui, senão a gente perde também isso aqui, tudo mal comunado. Você tem o diário do padre que acompanhava a, a, a comitiva dele, sabia que ele estava sempre indo visitar a amante dele, que era a Marquesa de Santos. Que um pouco antes daquilo ali, que o Dom Pedro era um camarada completamente descompensado. Que ele chutou a barriga da mulher dele, ela estando grávida. Ele, ele humilhava a mulher para ficar com a amante. Teve filho bastardo, adoidado. Que o ripiranga era um rio, era um riachinho Era é um riachim. Não tava num cavalo, ele, ele era um burro. Era um burro, ele tava, ele tava com diarreia <laughs> e com a cirula arriada né, naquele momento ali e tal. Que ele começou a bater com a vara no burro e gritar e com raiva e ninguém entendeu o que, que era isso. Essa é a história que aconteceu. Mas quando você vai ao Museu do Ipiranga, que aliás disseram que está lindo agora. Foi reformado, não tá, tirou oportunidade ainda, mas antes, quem não. foi elogiou muito. Está lindo. Você tem aquele famoso quadro do Pedro Américo lá, né? Sim. Sim. Com, com aquele. grito da independência, todo mundo é. ali com roupa de gala. Floreado, floreado né? Floreado e tudo é. mais. Espada, Aquilo ali é a visão romântica. Uhum. Então a arqueologia. Mas como a gente sabe que isso por causa de documentos, da história real? É, exatamente. Nesse caso você tem o, o diário do padre que acompanhava, ah, você tem outras coisas. Você vai achando as fontes. Exatamente. Né? Então a arqueologia, ela tirou a história bíblica do quadro Caravaggio, do quadro renascentista, e jogou a real. Uhum. Agora, diferente da história de Dom Pedro, que eu usei apenas aqui como uma ilustração. Uhum. A história real bíblica acentua muito mais a, a, a agonia, o significado do que a gente pode imaginar. Posso dar um exemplo para claro. você? Eu não sei se eu vou pedir a Laura uma ajuda. Você pega a minha Bíblia, meu bem. Eu, eu vou dar um exemplo para vocês. Eu queria que você comentasse depois sobre os artefatos que, que, que comprovam. Que, que, que comprovam. É. Tá, vou, vou dar uma lista deles. Eu só vou dar esse exemplo e já passo a ah. lista para vocês. É, deixa eu pegar aqui. Pode, pode entrar tá aí, um aqui. Obrigado, eu Não, tá bom. Ok. Tá certinho aqui? Tá. Muito bem. Eu vou contar para quem tá em casa. Tem um macete aqui, eles põem uma, uma, uma lista aqui pra gente não sair da câmera falar pra você. Conta o segredo. A linha do mágica é do Lucão aqui, ó, senão é. o convidado vai saindo, vai escorregando. A gente... o, olha, você vê os quadros de Jesus crucificado? Imagina, é um quadro bonitinho, que é Jesus assim. Sim. Pintadinho, com a um pouquinho de sangue aqui. Como você vai nas igrejas é, de. Não tô também de destruindo a arte, não. A arte tem o seu sabor. Sim, sim tá certo? Ela tem, tem o seu tem a sua magia tem o seu lado uhum. eu estou apenas colocando a arte no lugar da arte e não como substituta da história uhum. o problema da arte é quando ela se torna um substituto da arte é uhum. uma foto é, da minha esposa toda produzida num estúdio ali, ela é bem-vinda tá certo eu vou colocar no meu celular e vou e vou olhar claro, é. o problema é eu pegar agora essa foto dela e ir dormir com a foto na cama e deixar minha esposa no outro quarto aí tá errado então a arte uhum. ela é boa ela tem o seu lugar o problema é colocá-la para ter uma ideia da história que não é bem assim uhum. então continua amando a arte tá bom pessoal artistas ó uhum. beijo no coração eu sou, sou fã mesmo de, de arte eu tive com o governador do estado é, esses dias e o que eu mais, quando eu cheguei eu, eu ficava parando em quadro por quadro lá no, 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 no Palácio, no Palácio né? dos Bandeirantes. Né? Quadro por quadro. Eles têm uma, quadros lindos lá, a Tarsila do Amaral. Uhum. Eu ficaria um tempão ali. Bom, voltando. Então, os quadros da Paixão de Jesus é aquele Jesus bonitinho, crucificado ali e tá, tal, um sanguinho aqui, outro ali e tal. Mas não foi assim. Olha, por exemplo, essa situação que eu vou descrever que a gente descobre pela arqueologia. Descobrimos como eram os banheiros romanos da época. Uhum. Inclusive tem restos de banheiros desse em Roma, em Éfeso, em Cesareia Marítima, em Atenas. E o banheiro era assim: era uma pedra, geralmente de mármore, sentada, uma pedra para você sentar, vários buracos. Uhum. Então o sujeito ia fazer o download ali. <laughs> um do o lado jeito. do outro. Um do lado do outro ali batendo papo. E aí, meu amigo, beleza e tal. Ah, faz parte do. Faz parte é. do, né? E ah, já aproveita para fazer a reunião, né? Pra fazer faz faz faziam. Né? Mas imagina se a moda pega nas empresas agora, vamos voltando. Exatamente. Né? Imagina um vaso sentado do outro, <laughs> ei, padrão, tu já pode é e tal, aquele aumento e tal. É, é. é, é e, você... e, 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 e ali sentado um do lado do outro, e era nesse lugar que tramavam muitas, muitas alianças políticas. Mas... Tem até uma cena de um, de um filme agora. Eu tô falando já da Idade Média, quando o Rodrigo de Borgia foi é, tava sendo papa, né? Tinha um papa ali que ele terminou de se limpar lá e virou e povo assim, lindinho. Que era um, uhum. <laughs> um cardeal que queria ser papa e bate assim com a mão suja, né? Uhum. Então, é assim que as pessoas sentavam. E como é que elas se limpavam? Ela viu uma, uma esponja do mar, tipo Bob Esponja. Uhum. E nessa esponja você fixava um caniço. Aí tinha uma água que passava no seu pé assim você embebia de aquela esponja na água ali se limpava depois você pegava aquela esponja e botava numa bacia cheia de vinagre hum. para dedetizar, para pra, pra esterilizar ah, para é. esterilizar já havia uma ideia de esterilização na época já de sabiam boa, que não dava muito certo é, ficar eu trocando o de... Pasteur que vai fazer todo o processo <laughs> da, da mas ali a já tinha uma ideia de esterilizar a coisa então lembra isso conversando aqui Havia música do lá, no cômodo seguinte, os banheiros romanos, tinha música, porque se o camarada soltasse pum ali alto, a música abafava e o outro ficava Exato. acendendo incenso. Como é que era a música? Os caras ligavam o JBL ali? É, o JBL na é, é, época, exatamente, é, é, ficava ali e tal, ficava tocando mesmo, alguém é. com, com uma... Não era um violino na época, mas um instrumento parecido com o um violino. Nossa, cara é, literalmente ser músico na tudo, época às vezes era uma merda, E né? o é. outro ficava acendendo, eram escravos, e é. o outro ficava acendendo é, o incenso por causa do mau cheiro. Uhum. Uhum. E ali dentro os camaradazinhos ficavam horas ali fazendo download e fazendo trama política. Era ali que os, os, o pessoal tramava as coisas ali. Bom, tá certo. Já aprendemos isso. Se limpava com a esponja do mar, colocava lá no vinagre. Agora que eu sei isso da arqueologia, eu vou colocar uma, uma passagem da Bíblia dentro do contexto. Uhum. Lembra que eu falei: a arqueologia me dá o contexto? Uhum. Eu tiro a história do quadro e a coloco no contexto. Uhum. Aí, quando eu vou ao Evangelho de João, aqui, quando fala da morte de Jesus, o Evangelho de João descreve assim: olha. Uh, Evangelho de João, capítulo. Perdão. Evangelho de João, capítulo 19, versículo 28. Depois, vendo Jesus que tudo já estava consumado para se cumprir a Escritura, disse tenho sede. Estava ali um vaso cheio de vinagre. Embebe... Embeberam de vinagre uma esponja e fixando-a no caniço de sopo, aproximaram a esponja da boca de Jesus. Quando Jesus tomou o vinagre, disse: está consumado, e inclinando a cabeça, entregou o espírito. Sem esse contexto arqueológico, eu ficava me perguntando assim: por que, que tinha vinagre no pé da cruz? Uhum. A ideia é que a gente tem vinagre é vinagre para colocar em vinagre, para colocar em uhum. salada. O que, que vinagre está fazendo ali? Por que a pessoa colocar vinagre na boca de Jesus? Dentro agora desse cenário, eu pego esse versículo, ele tem uma outra dimensão. Uhum. Sim. O soldado romano, provavelmente, tomado de piedade por Jesus. Por que, que eu falo piedade? Porque um dos soldados reconheceu que esse, é um, esse homem é justo. Quando Jesus morre, diz que um dos soldados falou que ele é justo. Provavelmente esse soldado que reconheceu que Jesus era justo, quando Jesus falou: Tenho sede, ele não podia dar água para Jesus. Porque os chefes iam acabar com ele. Uhum. Ele pegou da vala, né? Aí ele pegou ah. da vala com o vinagre e levou porque ele é um homem de guerra, soldado. Soldados, você sabe, ele é treinado para sobreviver. E ele sabe que muitas vezes na guerra, aquele vinagre, que na verdade é o vinho altamente estragado, ele serve de morfina. Uhum. que você suporta um pouco mais a dor. Uhum. E desmaia. Então ele levou aquele, aquela morfina a Jesus até para poder. E para os outros, ia parecer que ele estava humilhando a Cristo, que ele estava usando o papel higiênico sujo, uhum. para fazer uma, uma, uma paráfrase com hoje, para limpar a boca de Jesus. É como se fosse o papel higiênico do banheiro para limpar a sua foi boca. É eu pensei na primeira nada. vista, assim, acontecer. Exatamente. Ah. Ele para os outros. Pareceu que ele estava humilhando, mas talvez ele queria apenas ajudar Jesus. Jesus não aceitou beber, só experimentou assim, não tomou, diz o outro evangelista. Vocês viram como é que o verso tem outro outro sabor, outro contexto, outra força uhum. de, de humilhação e misericórdia? Então, esse conte essa contextualização que a arqueologia apresenta, ela me ajuda a encontrar o significado de expressões idiomáticas, usos e costumes... Passagens que, de outra forma, as pessoas não entenderiam. Então, esses dois papéis são muito importantes. Confirma histórias da Bíblia, coloca a Bíblia dentro de um contexto. Uhum. E a gente consegue buscar a linha documental disso, por exemplo, é, ou do, do, dos testamentos. Sim, vocês perguntaram dos artefatos. Isso, dos né? artefatos. É, é. Eu vou começar do, do, dos livros. para pass... Vou falar dos artefatos rápido e vou terminar não, pode com um ser, livro. É, Pode ser outro artefato, é. né? Eu começo com, com, com os artefatos. Eu não tenho um artefato arqueológico para comprovar cada versículo da Bíblia. O cara que vende a, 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 a um pedaço né, da cruz, não é, tem nada. Isso, não. Não, isso é, é, a... é o, tem um período que a gente chama de proto-arqueologia. E ah. alguns nem gostam de chamar de proto-arqueologia, porque nem proto é. Ah. Que é o período das relíquias sagradas da Idade Média. Ah. Porque muitos, começou com Helena, a mãe de Constantino, que ia para Jerusalém era muito piedosa e começou a trazer pedaços da Cruz de Cristo e outras relíquias sagradas. É, você montava e nas, uma casa, na, né? não, é. Montaram casas. <laughs> e, por exemplo, Frederico Sábio, príncipe da Prússia, que era o preletor amigo uhum. de Lutero, ele tinha uma coleção com milhares de artefatos. E ele cobrava ingresso para o pessoal visitar o museu itinerante dele e, e com a promessa que, se você comprar um ingresso e visitar a minha coleção, só de contemplar as relíquias sagradas, você vai ter sua pena reduzida no, no purgatório. Pô. Sabe? Então, pessoal, eu tô com medo de purgatório, já reduz aqui, né? Sim, mercantilização e lá, religiosa. Ali dos... E lá tinha tudo. Tinha é. dente de apóstolo, cabelo de não dente sei quem é, apóstolo. fuligem da fornalha ardente, gota do leite do seio de Maria, pena do Espírito Santo. <laughs> não, isso tudo tá documentado. Pena, do Espírito... é, Pe pena da pomba do Espírito Santo. E, e, e o Lutero, quando ele viu isso, ele ficou tão revoltado que ele escreve assim, é, é, há tantos pedaços de, de, de cruz é, não, há tantos ossos de, de, de santos na Europa que só na Espanha a gente pode localizar 18 dos 12 apóstolos. <laughs> né? <Quer> dizer, <laughs> então, então, parece que Jesus morreu não numa cruz, mas numa floresta inteira, né? Então, então uhum. tem esses mitos. Agora, saindo desses artefatos que são completamente pueris e, e, e lendários, né? relíquias sagradas, indo para a realidade. Nós não temos uma prova arqueológica para cada página da Bíblia, mas lembra, eu estou trabalhando com a amostragem. Uhum. Porque isso não tem de nenhum outro livro da história. O que a gente faz com a confirmação histórica da Bíblia é semelhante ao estatístico que fala com você assim: é a tendência hoje é que o candidato fulano de tal vai ganhar, porque as prévias da eleição deram que tantos por cento da população votam nele. Quando vocês fazem por amostragem, pesquisa, Sim. né? você vai abrir uma empresa. Vamos falar aqui da área de vocês. Uhum. É, quem é uma pessoa inteligente, ele não vai abrindo a empresa esmo. Ele faz primeiro um, um survey para ver o seguinte: olha, se eu abrir uma fábrica de sorvetes aqui. Qual a chance? Aí o pessoal faz o um pesquisa de opinião pública. Às vezes, eu acho muito legal isso: ele faz a marca, né? Pega a marca Sim. qualquer aqui. Eu não vou fazer o merchan aqui, mas. Não, pode. pode? A as... 9 aqui. A nova aqui. Ele é. pega a marca e coloca: né? o que, que você acha que é isso aqui e tal. É. Ele não tem a, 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 a. Ele não perguntou todo mundo que mora em São Paulo, mas pelo, pela fatia que ele perguntou, ele pode falar assim: tantos por cento dos paulistas uhum. acham que isso aqui é isso aqui, tantos por cento. A mesma coisa na Bíblia. Pelo pouco que eu faço, eu entendo o um montante. E aí nós já encontramos, por exemplo, vou dar exemplos de personagens, depois vou dar exemplos de episódios, uhum. de locais, e vou falar dos livros bíblicos. Personagens que a Bíblia fala e que nós já comprovamos pela arqueologia: Pôncio Pilatos, Herodes, Davi, Nabucodonosor, Jesus de Nazaré, Balaão, é, Tiago, João Batista, Os Três Companheiros de Daniel. É, Misael, Ananias e Azarias. É, já comprovamos o Rei Geú. Estou dando apenas alguns aqui que estou puxando uhum. de, de memória. São todos personagens da Bíblia? Tem mais de 100 que a gente já comprovou que eles existiram. E como, assim, ó, pegando essa questão da amostragem, né? ou seja, o método para você é, estimar né? ou seja, que existiram esses personagens. Se eu vou, por exemplo, para os evangelhos apócrifos, uhum. né? quais são as. Ah, vocês... É o mesmo critério para poder descartá-los do evangelho? O mesmo critério acrescido de outros. Você procura ver, assim, a, a, existem alguns critérios internos também. Que você olha, assim, é, a gente estuda muito isso em literatura. Vou tentar traduzir de uma, de uma forma mais light para o pessoal entender. É, um bom advogado, ele sabe se o depoimento é espontâneo ou se a testemunha foi, hum, foi treinada. uhum. uhum. Tem até aquele livro Decifrar Pessoas, né? Uhum. Tem gente que é especialista nisso, no né? Ricardo Ventura. Um uhum. Abração, Ricardo Ventura, estiver vendo a gente aí. Ele lê as pessoas e tudo e então, tal. Você sabe se a pessoa está sendo espontânea, se ela está fabricando, se ela está com receio e tudo mais. Na literatura também, você sabe quando ela é uma literatura de propaganda, quando ela é uma literatura real. Você sabe? Se ela foi feita para induzir o leitor a alguma coisa e quando se aplica essas técnicas aos evangelhos bíblicos a, a, é muito diferente a forma como os evangelhos apócrifos estão contados hum. outro detalhe os evangelhos apócrifos já são reconhecidamente textos tardios criados para preencher a lacuna deixada pelos evangelhos canônicos e além disso para resolver o escândalo criado pelos evangelhos canônicos, eu vou falar. O que são os escândalos? Quando os evangelhos canônicos colocam, por exemplo, Jesus ressuscitando, e a primeira testemunha ocular da ressurreição de Jesus é uma mulher, isso não era de bom tom. Porque mulheres não tinham testemunho jurídico válido. Hum, nossa. Quando o evangelho canônico coloca Jesus carregando uma cruz, e morrendo crucificado isso também não era de bom tom porque na época do Império Romano a cruz era a forma mais horrível de alguém morrer uhum. havia cinco modalidades de, de morte em Roma você tinha o, o decapitácio cortou a cabeça que era para cidadãos romanos era a forma mais indolor você tinha o cremácio que a pessoa era cremada viva você tinha o Damnatio ad bestias, que é quando a pessoa era jogada para as feras no coliseu, que era terrível. E você tinha... apedrinjamento. Um, um, a, a, a lapidação não era muito praticada pelos, pelos romanos, não. Era mais pelos judeus. Mas você tinha o... o, o quando a pessoa ia as, Eu tô tentando lembrar o nome aqui. É tipo um desterro. Uhum. É, não deportar a sua de insula, não. Vou lembrar em latim. Que a pessoa ia para um pras minas e morria de tanto trabalhar ali, quebrando pedra. Uhum. É terríveis as mortes. Dessas quatro... Aliás, fora essas quatro, você tinha a pior delas. Cruz hum. Então, se você chegasse para qualquer cidadão romano e falasse assim, olha, tem essas cinco formas de ser morto. <coughs> ninguém, ninguém ia escolher a cruz. Essas quatro primeiras, que já são terríveis, uhum. seriam as escolhidas. Nunca a cruz. Uhum. A cruz era uma coisa... Porque a cruz, ela misturava <coughs> além da... da, da da, da dor cruel é a, é a que mais demorava, porque Sim. se você é queimado, por mais que seja horrível ser queimado, quanto tempo você vai durar nas chamas ali até perder a consciência? Uhum. Pouco tempo. Cortou a cabeça, mesma coisa. Ser é rasgado por animal, se ele corta seu jugular, em poucos minutos você está morto. A cruz, a pessoa ficava dias agonizando. Exato. Dias agonizando. Mesmo na masmorra, também da, nos trabalhos forçados, ele também podia ficar dias, mas ele tinha como fugir, tinha uma chance, ele estava vivo. Uhum. Ele podia morrer de velhice ali dentro. A cruz, além da, de, de demorar, a pessoa ficava quatro ou cinco dias para morrer, é, havia humilhação pública. As pessoas vêm né? havia uma Havia um tabu sobre os parentes de quem morreu crucificado. É terrível, Ninguém, a sua família estava toda lascada. O, o Rabírius, que era um, um, um advogado romano da época de Cícero, ele, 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 ele dizia que... Não, desculpa. O Rabírius foi quem foi defendido por Cícero. Hum. O Rabírius ia ser condenado à cruz. E aí, quando ele foi defendido... Acho que foi Cícero mesmo. Agora estou na dúvida se foi Cícero que defendeu o Rabíris, não tem, Não importa. Criaram a jurisprudência que nenhum cidadão romano podia ser crucificado e que até a menção da palavra crux em latim seria abjeta aos ouvidos de um cidadão romano. Porque a esse tempo, crux foi um xingamento. Um palavrão da pior estirpe. Então, dizer, com todo esse contexto que eu falei, que Jesus morreu crucificado, sendo isso verdadeiro, era algo para ser escondido. Uhum. Você está entendendo? Se tem um, um, um candidato à política. Que foi condenado por pedofilia, uhum. ainda que ele pague, ainda que ele pague a, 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 a conta dele com a justiça, saia, uhum. está ali. Está estigmatizado já. Ele está estigmatizado. Uhum. É, é uma coisa que é melhor você não saber. Se você soubesse, olha esse camarada aqui, ele vai vai trabalhar aqui. Ah, que legal e tudo. Na sua casa é tá legal, o currículo dele é bom e tudo e isso. tal. Ele foi, ele foi preso. Por isso, por quê? Ele estuprou uma menor. Ah, tá, obrigado. Não quero esse cara aqui. É. Então, a cruz era uma coisa desse jeito. Não era para contar. Fica calado. Você sabe que na Páscoa é, tem uns cristãos raiz lá na, nas Filipinas que se crucificam. Que se crucificam, cara. É muito doido isso. Caramba, é, é Só que reproduzir. não é nem perto do que Jesus passou. Porque, Imagina. Ó, depois eu vou falar dos métodos de crucificão romano. Aquilo ali é, é interessante, mas não é nem perto. A gente sabe, por exemplo, se Barrabás existiu? Sim. Vamos falar da questão uhum. do Barrabás. Então, nesse aspecto. Os evangelhos não deveriam contar da cruz. Eles eram feios demais. Por isso que Paulo falou que assim, a, a, a pregação da cruz é loucura. Ninguém queria saber disso. Um Jesus que senta com a mulher samaritana e bate papo com ela pode ser legal hoje, naquela época. Não. Um absurdo, né? Que considera Maria Madalena uma discípula dele. Então tem uma série de. Que Maria, mãe dele, era virgem. Isso pode ser bonito para um católico hoje que fala da Virgem Maria. Mas na época, ninguém engoliu essa história. Tanto é que havia um boato que Jesus. Era filho de um soldado romano chamado Patera, uhum. que seduziu Maria, oh. a vice-boato, que Jesus era bastardo. Uhum. Então, os evangelhos estão cheios de escândalos, por isso que os apócrifos vêm para corrigir isso aí e tapar os escândalos, criando uma história fictícia de Jesus que geralmente cobre a infância e adolescência dele. Interessante. Além do gnosticismo, né? Que eles também. Dá para saber, por exemplo, se ele de fato trabalhou com, com José. Foi marceneiro? Foi. É, aí Isso... você tem que fazer Até... perguntas ao texto. É. É, por exemplo. Que eu... evidência, imagina que não sobrou. De... Não, não, não sobrou. Daqui a pintaria, essas coisas, não. Mas, Car... por exemplo, é. se, eu, se eu tiver um, um texto de alguém que era economista. Hum. E eu sei que ele estudou na USP. Eu não tenho uma prova. estou falando daqui a dois mil anos. Uhum. Eu não tenho uma prova absoluta que ele era economista. Mas a USP tinha curso de economia. Uhum. Era comum fazer economia na USP. Sim. Então, a chance daquele texto... Ser de era inteiro, carpinteiro bater... na... Ah, Exatamente. Entendi. Você entendeu? A chance era grande. Não havia tantas opções assim. E não há por que Sim. o texto mentir naquilo ali. Uhum. Então, nesse aspecto, os evangelhos apócrifos, eles são muito fantasiosos. Uhum. Eles mesmo não arvoram historicidade por muitas coisas, porque eles falam de uma realidade mística por causa do, do gnosticismo. Agora, os evangelhos canônicos, não. Esses têm o lastro da igreja, tem depoimento. Ah, o texto de Lucas, por exemplo, uhum. era uma pe... provavelmente era uma peça jurídica para a defesa do apóstolo Paulo em Roma. Dividido em duas partes, o Evangelho e o livro de Atos. Caramba. Ele tem todo o tratado, o Evangelho de Lucas tem toda a característica de um dossiê jurídico. Uhum. Então você vê que é uma coisa a técnica. A forma como foi escrita. É técnico. É técnico. Teve, te, tinha até um historiador. É, que escreveu a, sobre as viagens de, de Paulo William Ramsay, Sir William Ramsay, que ele foi condecorado cavaleiro pela, pela, pela coroa britânica. E ele era o maior especialista em história romana da Inglaterra. E era cético. E naquela época, a arqueologia ainda estava muito embrionária, estava começando. William Ramsay debochava da Bíblia em sala de aula com os alunos. E o livro da Bíblia que todo mundo achava que era o menos provável de se confirmar era o livro de Lucas e o livro de Atos, que é do mesmo autor, Lucas. Hum. Um dia ele pegou um sabático e foi provar que a Bíblia estava errada. Hum. Com essa intenção. Com essa dar. intenção. E o camarada era o maior especialista em história romana que havia na Inglaterra. Professor de Oxford, Cambridge. O camarada era boca. Quando ele rodou durante aquele sabático, fazendo toda a pesquisa em loco, Priene, na região da atual Turquia, Ásia Menor, ele começou a pontuar todos os achados arqueológicos, ele traduziu muitos textos que tinham recentemente sido encontrados em grego, e ele descobriu que das 52 cidades, não sei quantas ilhas e tal, Lucas não comete um erro sequer. Caralho. E em alguns termos técnicos que Lucas contradiz suetônio, comprovou que Lucas estava certo e Suetônio que tinha cometido um erro. Mas ali, a partir dos textos de Lucas, isso foi sendo corrigido depois? Ou como que a gente sabe que os originais, isso ainda a gente tem? Ah, assim? é, aí, aí entra aquela pergunta que você falou dos originais. É. Muito bem. É, nós não temos nenhum original da Bíblia. É. Nós temos cópia de cópia de cópia de cópia. Uhum. E para responder a sua pergunta, eu vou ter que dividir em dois momentos aqui os achados do Antigo Testamento e do Novo Testamento, que seguiram trajetória diferente. Uhum. Vou começar pelo Antigo. A cópia mais antiga em hebraico que nós tínhamos da Bíblia Sagrada datava do século X de nossa era, uhum. 900 e pouco depois de Cristo. Encontraram agora um manuscrito um pouco mais antigo, que foi até pertencente à família Safra, e oh. foi leiloado, parece que por... Caramba, 50 cara. milhões de dólares nos Estados Unidos ou 35 milhões. Depois pode checar o valor exato, uhum. foi 85 ou 55 milhões de dólares. Só agora tem. Minha nossa. Poucos nossa. meses. Foi uma, uma, uma... Jura, cara. foi jura. Ele tava nas mãos da família Safra nos Estados Unidos. Se colocar no Google aí Safras. vai aparecer, sabe? Uhum. Não sei se foi cinco, 55 ou a 35 milhões de dólares. Caramba. E ele é de, do ano 800 e pouco depois de Cristo, um códex. A códex é livro uhum. em latim, em grego. Uhum. É o códex. Sabia-se qual era o autor ali, não? Não, não, é, có é cópia da Bíblia. Ah. Uma cópia, é uma cópia. É cópia da Bíblia. É. Então, o autor é algum escritor. Massoreta. Uhum. A Massoreta eram os escribas judeus da Idade Média que copiavam a Bíblia. Uhum. E a gente sabia, sabia... É, bom, mas é que eu tenho que esquecer essa do, do, do Safra, porque uhum. ela foi encontrada agora. Hum. Eu tenho que voltar até o início do século XX, primeira metade do século XX, onde o texto mais antigo datava do ano 950 aproximadamente, depois de Cristo. E esse texto, você tem. Aí você tinha o Códex Petropolitano, de São Petersburgo, eram os manuscritos medievais. A gente sabia que os copistas judeus medievais eles eram exímios para produzir cópia da Bíblia. Eles contavam letra por letra para ver se nenhuma estava falhando. Caramba. Só que o Antigo Testamento terminou de ser escrito por volta de 400 a.C. Uhum. Essa Bíblia aqui vai representar o Antigo Testamento, 400 a.C. Se a cópia mais antiga em hebraico datava de 950, eu estou falando de 1.350 3... é. anos de diferença. diferença. É. Para ser completo na história que eu estou contando para a pessoa em casa, havia um fragmento do tamanho de um cartão de visitas, chamado é, Papiro Nash, que trazia um pedacinho dos 10 mudamentos e era datado do ano 100 a.C. Mas era um negocinho desse tamanho. Então eu vou até ignorá-lo. A gente tinha um hiato de 1350 anos entre o texto hebraico mais antigo e quando a Bíblia terminou de ser escrita. E nós não tínhamos nenhum texto hebraico daqui para trás. Nossa. Quem pode garantir que a Bíblia não foi mudada? É. A gente, antes disso, e havia um problema, porque os judeus, quando a Bíblia fica velha a Torá, eles queimam em respeito. Ou depositam na, na Guinnessa, na sinagoga, para ela não, não virar papel de rascunho. Aí existe um respeito que o nome de Deus sagrado está ali em hebraico e tudo. Uhum. Então, por isso que não tinha muitos exemplares da Bíblia. Fora a perseguição que os judeus sempre tiveram, que muitas sinagogas foram destruídas, queimadas, muitas torás foram destruídas. Então, tinha esses códices aqui e a gente complementava antes dessa cópia aqui por traduções da Bíblia em grego e latim. Mas o texto hebraico, ninguém sabia como era. E aí ficava a dúvida. Quem garante que esse texto hebraico é legítimo? Em 1947 para 48, na iminência da criação do Estado de Israel, um garotinho beduíno chamado muhammad el-Dib estava andando nas, nas ruínas de kumeram ali no mar, no, perdão, no, perto do Mar Morto. E ele estava procurando cabras que tinham sumido. Ele era um pastor de cabras, beduíno, analfabeto, muçulmano. Aí ele pegou e jogou pedra no buraco para ver se as cabras estavam lá dentro. Ao invés do barulho das cabras, ele escutou o barulho de vasos de cerâmica se partindo. Ele chamou o irmão dele, eles desceram pela corda e lá dentro encontraram vários vasos cilíndricos uhum. desse tamanho. No início, ficaram com medo de abrir os vasos porque. O Beduíno do deserto, ele tem muita crendice. Ele acredita em gênio da lâmpada e ele uhum. tem medo. É igual o, o caboclo uhum. lá da, do, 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 do São Francisco, ou uhum. o índio da Amazônia que acredita no boitatá, na mula sem cabeça. Pessoal mais simplório, né? A turma do Boto Rosa, é, aí, do Boto Ro... com a esposa, Exatamente. Né? <laughs> Aliás, eu vi isso com o Beduíno até hoje. Que uma vez a gente estava subindo o Sinai, ele tirou uma foto minha dos meus amigos apareceu uma névoa atrás da foto. Ah. Essas fotos que eles aparecem. Sim. É um, aquela... é um probleminha ali. Rapaz, ele não continuou subindo. Ele pensou que era um gênio. O espírito do deserto. Que isso? Eles são muito supersticiosos. Então eles vão abri abrir, não vão abrir, vão abrir, não vão abrir. Vai ter um gênio aqui dentro. Mas se tiver tesouro, abriram. Hum. Não havia tesouro. Havia rolos de pergaminho enrolados. Eles não sabiam o valor daquilo. Pegaram aqueles rolos, venderam para Cando, que era um vendedor de antiguidades em Belém, e para um sapateiro e vender os outros pedaços lá para ele consertar a sandália. Aí aquele vendedor de antiguidade, também não sabia muito o valor daquilo, colocou assim na parede, até que dois arqueólogos, Roland Vu e Kalang, foram lá e viram que aquilo era algo valioso. Para resumir a história, que ela é longa, descobriram onze cavernas, na verdade, hoje 12, mas somente 11 com manuscritos, e ali você tinha cópias de todos os livros da Bíblia Sagrada do Antigo Testamento, menos o livro de Ester. Algumas cópias eram grandes, outras eram pequenas. O livro de Isaías estava intacto. Nossa. E descobriram cópias da Bíblia datadas de até 250 antes de Cristo. Caramba! Opa! A cópia mais antiga que eu tinha, 950. 50, ah, é. Encontraram cópias 1.150 anos mais antigas do que a cópia maçorética. E quando cruzaram os dois manuscritos, 95% do texto foi confirmado. Mas você pode perguntar, ou então sobra 5%, que não foi. Os 5% que tem divergência são divergências todas elas periféricas. Coisa do tipo soletração, escrever uma palavra com uma letra ou com outra letra, sabe? Que é negócio, você vai escrever Irã ou irão. Uhum. Você vai, vai é filon de Alexandria ou filão de Alexandria? Uhum. Se você está no, no português de Portugal, uhum. né? Você vai escrever desporto, de aqui no Brasil é esporte. Mas é a mesma palavra, só que soletrado diferente. Farmácia com F ou com PH. Entendi. Então, esses 5% de, de divergência entre os manuscritos estão nesses detalhes aí. Uma palavra faltante ou acrescentada, por exemplo, no livro de Isaías daqui, falava santo, santo, santo. Kadosh, kadosh, kadosh. Nesse aqui, só duas vezes. É, no daqui, falava assim, ele verá o fruto do trabalho de sua alma e ficará satisfeito. No daqui, falava, ele verá o fruto e a luz do trabalho. Só uhum. isso mas conservou. Então a gente viu que o Novo Testamento está muito bem preservado. Porque se houvesse alterações, 1250 anos é tempo suficiente. Tinha um livro de Elias lá? Não, não, não existe livro de Elias. Do, Do Enoch, você quer dizer? Não. É. Tinha, tinha os livros apócrifos, mas foi bom você colocar. Tinha o um livro de, apó... de Enoch, só que esses livros apócrifos a gente percebe pelo modo como eles estavam guardados nas, nas cavernas, uhum. que eles não eram considerados livros sagrados. Porque havia também livros não canônicos. Embora canônico é uma palavra cristã, mas o judeu sabia diferenciar o que era escritura e o que não era escritura. Então, você tinha lá a regra da comunidade, a guerra dos filhos das trevas contra os filhos da luz, mas não eram livros. A, a mudança maior que teve foi alguma coisinha lá no capítulo do livro de Samuel e os salmos que ali estavam numa ordem bem diferente do que a gente tem hoje. E às vezes um salmo que... Para a gente é um salmo inteiro, ali estava dividido em dois salmos. Uhum. Mas estavam ali, só isso. Então, em termos de registro não, muda... não mudou nada. Ah. Agora, isso do Antigo Testamento. E do Novo Testamento. Mas tem outras contribuições de cumran viu? Sim. Eu só foquei uhum. nessa para validar mesmo. a questão da, do texto. E do Novo Testamento. Bem, no Novo Testamento a gente não tem essa perda, porque já estão se colecionando manuscritos do Novo Testamento desde o segundo século. Embora, a rigor... Houve muitas queimas de Bíblia, às vezes praticadas até pela igreja. Você tinha, por exemplo, o sino de Toulouse, que proibiu os cristãos de terem Bíblia e foram queimadas. Muitas Bíblias foram queimadas a mando de bispos. Isso hum. foi terrível. Outras foram queimadas a mando de Roma, como, por exemplo, a Diocleciano mandou queimar centenas de Bíblias. E era... queimar uma Bíblia ou qualquer livro... Imagina, não tinha a prensa de Gutenberg. Foi antes de Constantino. Mas... Foi Sim. de Constantino. Ah, foi tá. foi, foi o, o imperador imediatamente antes de Constantino. Ah, tá. O Diocleciano ele, ele governa de 303 a 313. Uhum. 313 ele sai, aí começa a, a briga pelo poder ali. Qual o nome quatro, na época de Jesus? O... Do imperador? O imperador. Ti, bom, depende. Quando Jesus nasceu era Augusto César. Uhum. Quando ele foi crucificado era Tibério. Então você tem essa, essa, esse achado. Mas apesar dessas destruições. Olha que interessante. Se eu pegar os grandes clássicos da, da humanidade que foram produzidos antes da, da invenção da prensa de tipos de Gutenberg, as Guerras Gaulesas de Júlio César, a Ética Nicômaco de, de Aristóteles, a, a Vida dos Doze Césares de Suetônio, esses grandes livros do passado, hum. a Ilíada de Homero, chama a minha atenção que, exceto a Ilíada de Homero, daqui a pouco eu vou falar porque é exceto a Elia de Homero todos esses livros sabe quantas cópias que nós temos oito trinta e duas doze são essas o número de cópias que você tem desses grandes livros são pouquíssimas Se você pegar vou dar um exemplo aqui a, a, falei das Guerras Gaulesas de Júlio César tem oito cópias Nossa. e todas tardias então você faz dois exercícios a quantidade de cópias que você tem Uhum. E a distância entre a cópia e o original. Uhum. Ou o evento, né? Ou o é, evento. É. Né? Então, por exemplo, as vidas paralelas de, de Plutarco. Nós temos umas 10 ou 12 cópias, e datadas cerca de 300 anos, 400 anos depois do original. Uhum. Você entendeu? A Elida de Homero está, estão todas dois mil, mil e tantos anos depois do original. Uhum. Não tem quase nada. E alguns não sobraram nada, por exemplo. Os escritos de Heráclito, por exemplo, não sobrou quase nada. São... É, então, por exemplo, você pegou é, a Odisseia do Homero, tudo, né? Oral. É, mas Oral. Essa ainda tem cópias dela. É por isso que eu falei: a, a Ilíada, ou a Odisseia é o mesmo livro. Eu deixo separado que é o único livro da antiguidade, que eu tenho mil e poucas cópias, que são 1.600 cópias. Uhum. É o único é o único que você tem é, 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 três, díg quatro dígitos. Uhum. Todos os outros, todos os outros, eu tenho um ou dois dígitos. A Eneida também? A Eneida de Virgílio, você deve ter umas cinquenta. Nossa, cara. Toda a Eneida de Virgílio, é, é tudo, tudo, são pouquíssimos. Então, quem trabalha com literatura greco-romana, sabe que... E vamos mais adiante, se você for mais atrás lá, o época do Gilgamesh, você deve ter umas oito cópias. Uhum. Não sobrou quase nada. Sentimos falta de Alexandria, né? Porque exatamente, é... porque queimaram no sétimo século da nossa era, né? E Não só Alexandria, a biblioteca também de, de Constantinopla, uhum. muita coisa se perdeu, a de Roma. Então, com isso, não sobraram muitas cópias desses livros. Se eu for um especialista em literatura greco-romana, eu tenho que fazer um trabalho, assim, de fé. Porque eu tenho pouquíssimos exemplares, coisa que dá para caber nos dedos de uma mão, uhum. datados, às vezes, de. Séculos depois do original. Então, para ser honesto, a chance de tudo isso aí ser um conto de fadas que se perdeu no tempo é muito grande. Agora eu estou pronto para falar do Novo Testamento. Uhum. Apesar de tantas destruições, apesar de, do, dos cristãos primitivos serem tão pobres que não tinham dinheiro para escrever com sofisticação uma cópia da Bíblia, nós temos só do Novo Testamento, por isso que eu diferenciei para te responder, hum. mais de 5.800 cópias catalogadas em grego. Mais de 5.800. Lembre, eu falei que a única exceção à regra seria a Elida de Homero, que eu tenho umas 1.600 cópias, aproximadamente. Uhum. É, os outros, eu tenho 20, 30, 15 e tudo mais. O Novo Testamento são mais de 5.500 cópias. A Elida de Homero, eu ainda vou fazer uma observação: que parece que encontraram alguns outros manuscritos dela, e parece que esse número aumentou um pouquinho para cerca de perto de duas mil cópias. Mas, de qualquer maneira, é só a Elida de Homero. Uhum. O resto não sobrou praticamente nada. Agora, o Novo Testamento, sozinho, só em grego, tem mais de 5.800 cópias catalogadas. Eu estou falando de cópias anteriores ao século X para trás. Tá bom? E a cópia mais antiga que eu tenho do Antigo Testamento é o Papiro Jones Highlands. Ele data do ano 150. Nossa. A distância entre ele e o Evangelho de João, que ele descreve, é de 50 anos. Não é de mil anos. E isso, do ponto de vista da papirologia, é fenomenal, porque mesmo eu não tendo os originais da Bíblia, eu consigo, por técnicas... De colação textual, que é quando você compara um texto com outro, saber onde teve uma variação textual, qual foi e qual que era o original. Uhum. E não são só 5.800 cópias em grego. Se eu juntar todas as citações dos pais da igreja, estou falando dos cristãos primitivos, do segundo ao quinto século de nossa era, nós temos o Novo Testamento praticamente todo citado pelos pais da igreja. Não na sua integridade, mas uma boa parte dele. Se eu acrescentar aqui as traduções antigas em cópita, siríaco e latim, aí o número de cópias do Novo Testamento passa de 42 mil. Quando é, a Igreja Católica surge é, em Roma pelo Imperador Constantino, ele se utiliza dessa literatura para poder legitimar a, o começo da Igreja? Excelente pergunta você faz. Que ela me dá a oportunidade até de corrigir uma coisa que é dita muito na internet aí. Uhum. Ah, Constantino inventou a Bíblia, os livros. Hoje já tem um. Sério mesmo? É, não, me fala, tem não. gente que fala isso Meu aí Deus com uma. Não, e aceitou Jesus, mas é um é, é... movimento de poder, né? Não, exatamente. Foi um movimento de eu, eu, Aqui eu não questiono a. O povo estava sendo convertido, é, já, né? eu, não, eu não questiono. Aliás, eu questiono a, a, a conversão de Constantino. Não sou eu. Uhum. A própria igreja questiona. Tanto é que elas não falam São Constantino. Sim. Não né? é? É, Duvida-se muito. A igreja ortodoxa até tem uma santidade maior para ele, uhum. mas a igreja latina não. Aquele é, é foi um papo que estava cruzando a ponte do rio Milvia. Ele viu o Labro, né, escrito algumas versões que foi em grego, outras que foi em latim, in nocte Signo Vintis, sobre esse Labro vencerás, esse sinal vencerás. E aí ele venceu o Maxêncio e tomou o poder e se converteu a Jesus, e Jesus apareceu pra ele e mudou tudo e começou a trazer a igreja para Roma. Conversa de político ali. Papinho. Papinho, com historinha, né? Mas não é esse o ponto. O ponto é que, em 325 de nossa era, ele mandou reunir o concílio de Nicea. Aí que vem o nó. Porque eu já vi até em podcasts, algumas pessoas que são teólogos não, Constantino inventou a Bíblia. Com todo respeito, não é verdade. Hum. Não é verdade. E quem fala isso, eu faço um desafio muito simples, não por arrogância. É porque eu vejo até gente que, sim, que se proclama cristão, pastor, inteligente. Não é gente em culto, não. Não estou citando nome por questão ética. Hum. Mas que fala aí em podcast, o outro é leigo, vai ouvir, né? Hum. Não, a Bíblia foi inventada. Essa é Bíblia que nós temos aqui é a invenção de Constantino, vou ficar só com o Evangelho. Olha. Então prova isso que foi falado. Porque os anais do concílio de Constantino, de, de, de Niceia, perdão, que foram descobertos, uhum. os anais, o, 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 a pauta das reuniões, uhum. não existe absolutamente nada, nada ali nas pautas de discussão que envolveu a Bíblia. Manda fabricar, manda escrever, não, não tinha nada. Não existiu, nada. nem disputa qual é o evangelho que é verdadeiro, qual que não é. Uhum. Isso não existiu. As atas, das se eu horas. falar, eu falar que no Concílio de Nicéia foi decidido o cânon bíblico, que é isso que é falado de boca cheia pra muita gente. Não no Concílio de Nicéia havia mais de 50 evangelhos. Foi Nicéia que Constantino que escolheu. Não vou ficar só com esses quatro e manda os outros embora. Uhum. Isso não existiu. Depois eu vou falar como é que os evangelhos entraram na Bíblia, mas não foi assim porque isso é tão pueril como eu falar também que no Conselho de Niceia estava decidindo também a guerra entre Israel e, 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 e Palestina é gratuito não tem nada ali que, que, que envolva essa discussão hum. o que foi discutido em Niceia eram duas coisas esses eram os dois principais focos de discussão em Niceia discussão teológica eu digo havia outras periféricas mas a, a teológica foram o arianismo que era uma doutrina pregada por Ário bispo de Alexandria Sobre a pessoa de Jesus e a querela pascal. Quando é que a, a Páscoa deve ser celebrada? No calendário judaico ou no calendário do equinócio primaveril? Só isso. E acabou vencendo a Páscoa cristã, por isso que hoje a Páscoa sempre cai no domingo, e não mais é, no dia 14 de Nissan, como para os judeus, né? Uhum. Só isso. Não teve nada, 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 nada que envolvesse cânon bíblico em Nicéia. Isso não foi decidido. Nós nós temos o cânon já estabelecido antes de Nicéia, até o cano muratoriano, que é do segundo século, ano 150, uhum. Nicea tá 325. Uhum. Uhum. Então, não foi decidido ali. Ponto. Aí alguém fala, tá, mas o Constantino, que é a legitimidade da sua pergunta, ele não se valeu do texto para criar um, um cristianismo romanizado? Não porque a característica da Igreja Católica, desde o período Constantiniano ali com o Império Bizantino até o Concílio de Trento, século 15, século 16, até o Concílio de Trento, quando a Igreja no Concílio de Trento vai firmar os livros apócrifos e tal, a Igreja nunca, nunca usou como método é... e até hoje, você for conversar com um padre teólogo mesmo, ele vai confirmar isso. A Igreja Católica, ela nunca se firmou na escritura para validar os seus dogmas. Hum. Porque a Igreja tem uma, uma ideia, estou falando agora de teologia católica, uhum. que a autoridade eclesiástica é acima da autoridade bíblica. Porque foi a Igreja que teve a Bíblia e não a Bíblia que teve a Igreja. Hum. Tá certo? Então, assim, tem até um, um, um dilema um dilema, não, perdão. Um lema medieval que diz Roma locuta finita causa est. Es, é, Roma falou, acabou. Não se discute mais. Quem vai provocar a leitura da Bíblia para solidificar o seu ensino é Martinho Lutero, 1517, com o conceito de sola gracia, sola fide e sola scriptura e solus Christus. Então Lutero que vai trazer a questão da sola scriptura e depois de Lutero que a igreja vai começar a, a, a procurar confirmar na Bíblia os dogmas dela. Mas antes disso, a igreja não precisava da Bíblia. A igreja não incentivava que o leigo lesse a Bíblia. Hum. Logo, a igreja não tinha por que uhum. adulterar a Bíblia, porque a, a Bíblia não era a base doutrinária do catolicismo. Estava em outros dogmas, estava na os palavra. Dogmas, é, tava... Nem na palavra, a palavra papal. Ah. o dogma estava na palavra papal e a prova maior que a igreja católica não adulterou a bíblia nesses meio tempo, eu vou dar dois ou três argumentos leigos, uhum. nem são técnicos Que o técnico é aquele, quando eu pego toda a papirologia e vou analisando ali nos papiros uhum. papiros desde o segundo século até o século X, mas eu vou deixar esse argumento técnico de lado, eu vou dar dois ou três argumentos leigos é, a bíblia tem muitos, a, a, a igreja tem muitos ensinos que não estão na bíblia eu vou dar um exemplo para vocês. Se você estudar o catecismo, no catecismo fala assim: Então Deus disse a Moisés essas palavras, uhum. os Dez Mandamentos: Amar a Deus sobre todas as coisas. Não tomar seu santo nome em vão. Guardar domingos e festas. Honrar pai, pai e mãe. não pecar contra a castidade. Quando você vai em Êxodo capítulo 20, em qualquer Bíblia, seja uma Bíblia de editora protestante seja uma bíblia de testemunho de Jeová seja uma bíblia católica da edições paulinas esse do capítulo 20 não fala guardar domingos e festas Quem te vou... do dia de sábado para santificar o segundo mandamento o terceiro mandamento fala não farás imagem de escultura nem as adorarás esse mandamento não está no, no, na versão do catecismo então se a igreja católica mudasse a bíblia para favorecer os seus ensinos, os dez mandamentos deveriam estar diferentes na Bíblia Católica. Uhum. Então nesse aspecto a Igreja foi honesta. Honesta em que sentido? Ela no catecismo <laughs> ela colocou a lei de uma maneira diferente do que está na Bíblia. Mas em que sentido que eu falo que, re... que, que, que reza a honestidade da Igreja? Ela mudou no catecismo, mas ela não mudou no texto bíblico. Senão estaria o catecismo Igual ao do ex do 20, e não diferente. Outro detalhe, a oração da Ave Maria. Ave Maria, gracia plena, benedictas tu e murieribus, benedictus frutos ventres tu Santa Maria mater Dei, Dominus Tencum. A oração de Maria, você tem um pedacinho que está lá no Magnífica, que é que é a canção, e quando o anjo cumprimenta, né? É, uhum. Salve Maria, ou Ave Maria, uhum. né? Mas ela não está na Bíblia, na forma de uma oração Ave Maria. E essa é uma das, das orações mais fortes do, do da liturgia católica. A Salve a Rainha, Mãe de Misericórdia, é, é, o Credo Apostólico. Uhum. Se a igreja tivesse interesse em, em, em pegar, mudar a Bíblia para favorecer os seus dogmas, a oração da Ave Maria deveria estar no Novo Testamento, do jeitinho que a igreja reza. O Salve a Rainha deveria estar ali. O Crê em Deus Pai deveria estar ali. É, e um monte de outras coisas que eu poderia citar. Uhum. Então aqui você já vê uma comprovação que a igreja não mudou o texto bíblico. Uhum. Outro detalhe. Quem copiava a maior parte dos textos bíblicos eram monges católicos que estavam no deserto. Você foi para o Egito que você falou, né? Não, no Egito não. No Egito não, não. não nem vocês foram para Egito. No Egito você tem aos pés do, do Monte Sinai o Monastério de Santa Catarina, que é da época de Justiniano, se uhum. não me engano. E os padres ficavam ali copiando. E a, a, o lema do, dos monastérios, dos mosteiros, era ora et lavora reze e trabalhe. O padre ele não tinha mulher, não tinha cidade, ele ficava ali enclausurado, copiando o livro, trabalhando a horta e copiando o livro. Ficou meio assustado, que eu lembro daquele filme, O Nome da Rosa. O Nome da Rosa. Exatamente. Só que o Nome da Rosa era o um mosteiro dentro da cidade. Sim. Uhum. Sim. Mas o mosteiro que ficava lá no, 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 no yeah. deserto, ali era deserto mesmo, eles não tinham internet. Aliás, até hoje, muitos no, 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 eu fui gravar agora lá na Grécia, a gente teve que mandar fax para os padres lá, porque eles não tinham WhatsApp, não tinham e-mail, não tinha nada, fax, cara, teve que mandar um fax. Eu sei mandar um fax agora cara. veja bem. É porque eles não tinham até hoje. Então imagina, naquela época, os padres, os monges do deserto, não sabiam nem quem que era o Papa. Entendeu? Se o Papa morresse e for substituído... A notícia só ia chegar lá no deserto uns, uns 4, 5 anos depois. Uhum. Que eles não tinham contato com o mundo exterior. Nesse aspecto, esses textos que eles iam copiando no deserto, eles copiavam como estava. E ficava na prateleira deles lá. Não vinha uma ordem de Roma assim, olha, modifiquem agora São João 3,16 para acrescentar isso e tal. Ou seja, não estavam sendo produzidos em paralelo. E da mesma forma, ou seja, não teve uma... Não, exa... e quando tinha... E também fica difícil alterar, já, já depois que foi difundido, como que você vai fazer e uma alteração? E quando tinha uma escorregadela não? lá do copista, a gente percebe, uh -huh. você entendeu? E, e tem até um interessante, o Códex tem, Vaticano... imagino que outros do mesma época... Da é, ali... mesma época, assim, o cara pisou na bola. Você tem vários critérios técnicos, e o código Vaticano tem um pedaço lá fala assim, um, um copista que estava usando aquele texto ali para para corrigir ou que ele corrigia ou para usar outro, ele escreveu com uma outra letra do lado assim, uma escolha, escolha só anotações que estão do lado do manuscrito. Ó oh, idiota. Não altere o texto original desde como está. <laughs> Olha só. Então eles tinham esse cuidado. Então, desses dois argumentos aqui, que para mim já são mais do que fortes, fora o argumento técnico da colação textual, para dizer que é mito dizer que a igreja ficou Sambarilov, mestre, mudando o texto a seu bel prazer, de tal modo que nós não saibamos como era o texto original. Então, só para ver se eu entendi. Ah, quando você fala que. Duas coisas, né? Primeiro, o surgimento da igreja católica, ele é o. o a... Marco é a crucificação de Pedro de cabeça para baixo. Esqueça a primeira dúvida que eu tenho. E a segunda eu esqueci, vou lembrar. Você falou do Constantino, da Bíblia, você tinha perguntado que hora da Bíblia, mas é, respondi. ponto e agora, lá. Do, do Pedro, de Pedro. Tá. Foi crucificado de cabeça e para isso baixo. Isso quer perguntar talvez do primado de Pedro, não se ele foi o primeiro papa? Não. Não, né? É, tá. Era outra coisa. É. Não... Historicamente falando, o primeiro papa seria, acho que é Lino, hum. porque o nome papa não era usado antes. Hum. Era só um. É, mas a Igreja vai apontar Pedro como o primeiro papa mas nós temos uma lacuna e muito grande, e mais uma prova que não mexeu no texto, porque em nenhum momento fala que Pedro era o primeiro Papa. Uhum. A história de Pedro crucificado de cabeça para baixo, ela procede, embora não esteja no Novo Testamento. Por quê? A gente tem um critério na patrística, que é quando você pega os documentos mais antigos dos pais da igreja, eles são divididos em, em partes. Você tem os pais apologetas, você tem os pais apostólicos, os pais apologetas, depois os pais tardios. Uhum. É, e os pais apostólicos eram chamados aqueles pais ou padres da igreja? se quiser... Só usar. te interrompendo, então, uh -huh. só para ver a você não vou esquecer de novo. A conveniência se faz presente é, para poder levar a igreja como um pilar do, de Roma. Ah, ótimo, é, vou tá, responder isso. Aí. É, então, falando primeiro da historicidade, depois eu, eu vou falar da conveniência. A, a igreja ela, ela tem esses pais da apostólicos que eles tinham acesso a informações que nós não temos. como Por exemplo, o meu mestrado, é, que foi lá com os jesuítas que eu falei, eu uhum. estudei é, o, o tratado a diversos de Santirineu de Lyon. Uhum. E nesse tratado eu descobri que Santirineu foi discípulo de Policarpo, que por sua vez foi discípulo do apóstolo João. Então ele tinha um acesso ao apóstolo João... Muito, muito forte ali. né? É, é como se, por exemplo, eu tenho um grande amigo jornalista, o Paulo Figueiredo. Vocês conhecem, está lá nos uhum. Estados Unidos, uhum. coitado, com série de problemas. O, o Paulo Figueiredo ele conviveu com o avô dele, João Batista Figueiredo. Uhum. Ele conheceu o avô de, de criança e tudo. Então, de repente, eu posso, através do Paulo descobrir algumas coisas sobre o João Batista Figueiredo presidente uhum. que não estão nos livros clássicos que contam a biografia dele, porque ele foi alguém que conheceu e de repente eu posso falar você assim, sabe que o João Figueiredo ele tinha isso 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 ele tinha essa mania sério cara eu não sabia Gostava de cavalo gostava de cavalo qualquer coisa parecida assim por que não porque eu conheço alguém que conviveu com ele uhum. então como Irineu conheceu o, o Policarpo, que conheceu Papias, que conheceu João, ele tinha um acesso muito mais próximo a coisas de João que nós não temos. Então, por exemplo, por fontes como essa que eu exemplifiquei, nós sabemos que Paulo morreu decapitado, que a Bíblia não fala como Paulo morreu. Nós sabemos que João não morreu na Ilha de Patmos. Depois que ele escreveu o Apocalipse, ele sai da Ilha de Patmos e volta para Éfeso e morre em Éfeso. Oh. E a gente sabe que Pedro morre crucificado de cabeça para baixo. Aí já fica um pouco mais difícil, como é um, é um evento assim, próximo à fonte apostólica, mais tardio, é do segundo, terceiro século em diante, ver todos os detalhes. Esse fragmento da Zacta Martíria, que nós temos que conta de Pedro, fala que quando ele foi para Roma, que ele estava pregando em Roma, uhum. e parece que o Evangelho de Marcos realmente foi escrito em Roma, porque Papias, que estava lá atrás, fala que Pedro ditava o Evangelho e Marcos escrevia em Roma. E que Marcos ajudava Pedro. E que Pedro, um dia, ele ficou apavorado que a igreja ia ser perseguida em Roma, na época de Nero. E Pedro fugiu de Roma. Eles queriam tirar Pedro de Roma, porque sabia que ele ia ser o primeiro a morrer. E quando ele, ele estava saindo de Roma, ele escutou uma voz que dizia, Cuovades. Que em latim significa, onde é que você vai? Cuovades. E ele lembrou da época que ele negou Jesus. Aí ele, envergonhado deu meia volta e falou não se a minha igreja está ficando eu não vou abandonar a minha, minha igreja uhum. vou ficar aqui e ele acabou sendo martirizado de fé, também, de né? fé. Uhum. e ele pediu para ser crucificado de cabeça para baixo porque ele não se sentia digno de morrer como Jesus, morrer como Jesus. então a a, a a historicidade disso é muito plausível a chance Vejo que estou usando bem uma linguagem acadêmica uhum. a plausibilidade a chance é muito grande de Pedro ter sido é morto em Roma, crucificado de cabeça para baixo. Uhum. Isso para responder a questão do Pedro. Agora, a, a, a segunda pergunta, sua, né? Você usou uma palavra que eu tô tentando conveniência. lembrar. conveniência. A conveniência, essa mesmo. A conveniência da igreja. Isso aqui eu tenho que responder também com muito tato para não ofender a fé de ninguém. Uhum. É, mesmo porque, não é que gente, você agora, isentão, medroso, não. Você tem que falar a verdade, mas com amor e respeito pelo outro que Perfeito. pensa diferente de você. Uhum. Mesmo porque. É, eu tenho tantas memórias boas do catolicismo e de pessoas católicas, uhum. sabe? Se, se, se eu, por diferença teológica, é, colocar no inferno os católicos, o que que eu faço com Madre Teresa de Calcutá? O que, que eu faço com a Irmã Dulce? Uhum. Se eu Exato. entrar no céu e não encontrar a Irmã Dulce ali, eu vou ficar na dúvida se eu entrei no lugar certo. <laughs> Sim. É. Você tá entendendo? Uhum. É um São Francisco de Assis, um uma Frei coisa Galvão. assim. É. Frei Galvão. É. Gente maravilhosa. E sem contar os santos não canonizados, não beatificados, que eu conheci em vida. Você entendeu? Eu, como adventista, eu não como carne de porco. Uhum. Só um episódio rápido eu vou entrar na sua pergunta. Só para ilustrar. Isso aqui é eu acho que é importante. Oh, o o adventista pessoal adventista é como um kosher, assim? É, né? kosher. Não é. chega a ser kosher igual o judeu, porque ah. eu não tenho aquela preocupação, por exemplo, do leite. Ah, e, e Sangue e a... na carne. É. é e tal... Mas a gente, por exemplo, eu não como carne de porco, eu não como frutos do mar. Mas eu não tenho aquele problema assim, por exemplo, a faca que cortou o queijo não pode. Sim. Você é. entendeu? Se for um hambúrguer, não tem problema ter o queijo junto com. né? Uhum. E também a modificação é diferente, porque o, o, o kosher do judeu é uma questão puramente cerimonial. Hum. O, a, a, a dieta alimentar do adventista é uma questão de saúde. O meu corpo é o templo do Espírito Santo, então não envolve só o que eu não como. É a Se Deus me deu esse corpo, que eu vou preservá-lo. Então nós, dele. Somos, nós evitamos alguns vícios, a gente evita uhum. a, a moderação, por exemplo, a, a busca o exercício físico, a luz solar, beber mais água e menos refrigerante, ah, esse tipo de coisa assim. Perfeito. E algumas coisas a gente não usa mesmo. Né? Por exemplo, eu sou abstêmio, eu não bebo bebida alcoólica. Uhum. O judeu já bebe. Uhum. Então, só para pontuar essa diferença. Uhum. Mas, por eu não comer carne de porco, eu quando eu estudava aqui na Universidade Católica fazendo o doutorado, o meu primeiro doutorado, aquele que eu falei em grego do Novo Testamento, uhum. eu ficava hospedado nos padres de Sion, que é uma casa atrás ali do Museu do Ipiranga. Uhum. Sabe? Uhum. Nossa, eu tenho um carinho muito grande. Os irmãos de Sion, se algum deles ouvir isso aqui, sabe? É o padre Lário, que era o superior da ordem, tinha vários dele lá, o padre Vander, sabe? Vários, Donizete, tinha vários lá, muito, muito queridos ele. E eu lembro que eu chegava no domingo à noite, pegava um ônibus, que eu morava em, moro ainda em engenheiro coelho, uhum. uns 200 quilômetros daqui. Pegava o um ônibus, vinha até o Tietê, do Tietê pegava um, um carro, um táxi, às vezes, chegava ali e dormia lá, porque na segunda-feira eu tinha aula. Ficava até a quarta-feira com os padres lá. O primeiro carinho deles lá, eu lembro do Padre Vitório, por exemplo, eles nunca cobraram um centavo de eu ficar lá. Eu ficava hospedado, tinha um quarto para mim, Caramba. com todo carinho. Eles não tinham, não tinha nada nem, eu nem católico era, sabe? E eu estava numa dificuldade para estudar, que a coisa doutorado era, ca, doutorado era caro. Aí eu consegui uma bolsa lá com o Padre Mansato e eles ali eu fazia doutorado em teologia e filosofia ao mesmo tempo. E não paguei um, um tostão lá na Assunção. Oh. O carinho que eles tiveram comigo. E, e quando eu dormi lá e tudo e tal, um dia eu cheguei, eu chegava domingo à noite, estava passando o Fantástico, tava os padres tudo lá na sala que Você a casa é grande, dever, lá, né? Padres e ah. seminaristas. E eu lá na cozinha já deixava a comida pronta para mim lá. Aí um dia eu peguei, como sempre, peguei o arroz, o feijão, fui esquentar no micro -ondas. Quando eu estava esquentando lá, o padre chega. Rodrigo, me perdoa, me perdoa, me perdoa" tirou o prato da minha mão. Eu falei, eu um susto, me perdoe pedindo perdão e pedindo desculpa e tudo mais. Eu vou fritar um, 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 um omelete para você, e tem, o, e tem o, o arroz tá limpinho e tudo. Por o que, que foi? Falou: não, desculpa, nós esquecemos que você vinha hoje, e a empregada colocou toicinho no feijão. E eu esqueci que você vinha esqueci de te avisar. Me perdoe! E a preocupação daquele padre é, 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 em respeitar a minha fé, com medo de eu já ter dado uma garfada e, e, e comido. O feijão com toicinho, uhum. foi um respeito tão grande que até hoje eu me emociono lembrando disso. E uhum. há outros exemplos também, eu podia ficar até de madrugada aqui contando exemplos, até com ateus que me trataram bem. Então, por isso, assim, eu tenho muitas memórias agradabilíssimas. A minha discordância do catolicismo é doutrinária, não é pessoal. Uhum. Eu não tenho trauma da igreja. Uhum. Vocês entendem? E, e tem muitos benefícios. As Santas Casas de Misericórdia, meu pai Sim. morreu na Santa Casa de Misericórdia, e quem mantinha era a igreja católica. Uhum. Agora, isto posto, vamos falar de termos históricos. Uhum. Tá certo? O que que acontece? A, a igreja ela entrou numa situação de ruptura com a fé apostólica. E isso foi previsto pelos apóstolos, porque Paulo falou que haveria de vir uma grande apostasia e seria revelado o homem da iniquidade o filho da perdição e o que apostasia é uma palavra grega significa assim, ruptura mesmo uhum. separação divórcio quebra de aliança aí profecias, profecia profecia né? quando o constantino assume o poder lembra que eu falei que o diocleciano uhum. tinha saído o diocleciano foi o único imperador de roma que aposentou que não morreu no poder ele foi uhum. esperto uhum. e ele viu que roma já estava Olha, a queda de Roma Ocidental se deu em 476 d.C. O Diocleciano, em 303, já estava vendo que Roma ia cair na mão dos bárbaros mais de um século antes. Aí ele dividiu a Roma em duas partes, a Par Orientalis e a a parte ocidental e a parte oriental. Uma com a capital em Milão, a outra capital em Roma. Na parte oriental, ele colocou dois administradores, um com o título de César, outro de Augusto. A mesma coisa ele fez aqui embaixo. Depois que ela estava bonitinho assim, ele aposentou. E ele foi um implacável perseguidor dos, cristianos, dos cristãos. Só que, de acordo com o testemunho de Tertuliano, nessa época de grande perseguição, o sangue dos cristãos era como semente. Quanto mais você matava, mais florescia. Mais florescia. E os cristãos não tinham medo. Você tem relatos em Policarpo morreu cantando. E quando Policarpo morreu cantando, diz que as pessoas. Porque é, é, os discípulos dele pintiam assim: quando você for colocado na estaca para ser queimado, é, é, dá um gesto para a gente se você sente dor ou não. Que todo mundo tinha medo que é seu próximo, quando fosse descoberto. Ele simplesmente morreu cantando. E disse que deu um cheiro de pão assando coisa mais linda. Triste, mas lindo. Uhum. Você tem a história de Perpétua e Felícitas, que morreram no norte da África, é, é, to, é, tomadas por, por feras, e outros mais que eu podia mencionar aqui. Os cristãos tinham uma fé, um fervor. As catacumbas de Roma. Vocês já foram a Roma? Yeah. Uhum. Visitaram as catacumbas de. Que é no... um pouco antes do Coliseu, né? Exatamente. É. É, não, não, são posteriores ao Coliseu. O Coliseu, é. na verdade, ele começa a ser construído na época de Nero. E ele vai ter, ser terminado na época Eu digo, de domicílio. É, o espaço. Ah, o espaço, sim, sim, sim. Ah, depois do Coliseu, sim, sim, sim. Exatamente. Fica lá na uma delas, a de São e a Santa Domitila, se não me engano, fica lá perto da Via Ápia. Isso. É até tá interessante, vou pegar as catacumbas, que interessante. Nessa época, Flávia Domitila construiu aqueles corredores para os cristãos serem sepultados ali. E nas lápides você vê a fé deles, a palavra pate e Irene, que é a tradução grega e latina de paz. É a palavra que mais, respeita, que mais é, repete, morreu nas calendas de tal por amor de Jesus. Era uma letra feia, é, eram pessoas provincianas, sem muita cultura, mas aquela fé. E muito simplórias essas lápides. Bom, o Constantino, quando ele assume o poder, ele já tinha três dificuldades. A primeira delas, ele venceu Maxêncio, mas é igual disputa do governo, né? Às vezes o governo. Tem uma, uma, uma ideia, mas o Senado tem outra, a Câmara dos Deputados tem outra, tem que fazer as alianças. Não era fácil reunificar Roma que o Diocleciano tinha separado. E Constantino ficava mais lá perto de Milão. Ele ficava mais no... no, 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 no... De Roma? Não, desculpa. Não. Aliás, eu falei, falei é, bobagem. Milão e lá em cima era, era Bizâncio. Hum. Que ele pega e muda a cidade de Bizâncio para Constantinopla. Eu uhum. uhum. confundi aqui, perdão, fazendo a correção da história aqui. Aí Constantino fica administrando de Constantinopla. Estava longe do, daqui, ele tinha que organizar tudo isso. Ele tinha os judeus que eram uma pedra no sapato. Ou seja, não é só Hitler que quis acabar com os judeus, não. Vários outros quiseram acabar nos judeus. Os judeus sempre foram um grupo pequeno, mas que ameaçava. Uhum. Constantino nem queria acabar com os judeus. E os cristãos também eram uma ameaça, porque muitas mulheres esposas de políticos tinham se convertido ao cristianismo. Hum. E ele não podia uh, detonar com o cristianismo, porque podia ter uma rebelião. Os escravos eram cristãos, e se houvesse tipo Espartacus. Uhum. Uhum. Mas ele também não podia favorecer os cristãos, senão o paganismo o tirava do poder. O mitraísmo era a religião mor, adoração ao sol. Então, com a sua esperteza, o Constantino fez o seguinte: ele pediu um tempo para o Senado. E falou, eu vou trazer os cristãos para nós. Mas como? Nada os convence a, a, a abandonar o Deus deles. Nada. A gente o mata, queima, crucifica. Eles continuam. Deixa comigo. Aí ele fez essa encenação da suposta conversão dele. E contou duas versões. Para os cristãos, ele dizia que Cristo apareceu para ele no sol. In hoc signo 20. Cristo apareceu no sol. E que Cristo era o Sol. Para os pagãos, ele fala que foi Mitras que apareceu o Deus Sol. Hum. Ambos ficaram felizes. E ele fez uma simbiose entre Cristo e Mitras. Tanto é que lá em Roma, perto do Coliseu, tem o arco de Constantino. Hum. Quando você entra no Coliseu, ele tinha aqueles caras que ficam de roupa de Romano tirando foto. Tem o arco de Constantino. Não é o de Tito que fica lá no, no Fórum Romano, de Constantino. Você vai ver que a inscrição dele, ele fala que a divindade mostrou a vitória dele, mas ele não fala o nome da divindade em momento nenhum. Você entendeu? Porque é igual o Bocácio, né? Matar o rei não é pecado. Uhum. Matar o rei não é pecado. Depende de quem tá, né? Se eu tá falando com o inimigo do rei, não, matar o rei não é pecado. Matar o rei não é pecado. Uhum. Aí ele pegava e jogava nas duas frentes, e aí ele convenceu os pagãos a não perseguirem mais os cristãos. Começou a pagar salário para os clérigos, transformou as basílicas, que era uma coisa pagã, em igreja. Aí que as igrejas começaram a funcionar com as basílicas, com as, a forma de catedral, começou a dar dinheiro. Aí, com Constantino, a igreja consegue prestígio. Ele financia o sínodo de Niceia, O concílio, na verdade, não era sínodo, o sínodo é regional, o concílio é mundial. Financia, começa ali. Aí ele ganha o poder. Depois veio Clovis. O Clóvis, em 508 de nossa era, 506 e 508, uhum. o Clovis era rei dos francos, que entrega para a igreja o, o exército dele. Então a igreja que tinha prestígio agora tem um exército. Quando os bárbaros, antes disso, em 476, destroem Roma, a única instituição do tempo romano que continua de pé é a igreja. Porque muitos bárbaros tinham se convertido a Jesus. Pelos missionários arianos que tinham ido para lá. A igreja vai pegando força. Ela já tinha prestígio, foi a única instituição romana que sobreviveu ao ataque dos bárbaros. Agora ela consegue um exército com Clóvis. Quando chega em 538 de nossa era, vem Justiniano, uhum. marido de Teodora, e ele entrega para a igreja o poder de fato. Tanto é que lá na Águia Sofia, uhum. lá em, em Istambul. Você tem lá o mosaico lá com Maria no meio, ladeada por Constantino de um lado e Justiniano do outro. Cada um entregando uma, uma casinha para uhum. ela. Entregando o poder de Roma. Aí o Papa, a partir de 538, se torna o soberano da Europa. Essa hegemonia só vai ser perdida em 1798, quando Napoleão Bonaparte manda o general Berthier prender o Papa. Uhum. Aí o Papa morre em exílio. E antes disso, você tinha algumas brigas que eu pulei aqui. Ah, tinha um Papa em Avignon, na França. Tinha outro em Roma, uhum, aquela briga de dois Papas. É. É, é. Dois Papas, igual o filme agora, dois uhum. Papas. Então, fora isso, o Papa era o Senhor da Europa. Então, as cruzadas foram todas sob o poder papal. É. O período do feudalismo. É, o Papa era o Senhor de toda a Europa. Só que nisso, a igreja foi cada vez se distanciando mais... Do, do, da, da, do ensino puro e simples do cristianismo e qualquer um que desafiasse os dogmas da igreja seria morto, aí olha como é que trocou de papel, uhum. o Paulo Freire fala da dinâmica do opressor oprimido né? uhum. o oprimido quando atinge o poder, corre o risco de virar um opressor, uhum. a igreja que na época de Roma era oprimida quando se romaniza, se torna opressora e, e gente repito, não estou não aqui detonando, é a história Uhum. Aí, um dos, dos primeiros que sofreram na mão da igreja, os judeus. Uhum. Começou a acusar os judeus de. de, de, de... Deicídio, assassinos de Deus matou milhões de judeus hoje há é uma, uma discordância disso porque teve um historiador que pegou levantou os laudos do Vaticano hum. e falou que a inquisição espanhola não foi o que não matou tanto como milhões como os historiadores falam hum. mas já tem outros historiadores que pegaram falhas no método dele lá de pegar os documentos e nem todos os documentos estão preservados Ele pegou uma parte dos documentos não dá para você fazer a estatística com uma amostra tão diminuta. Nós não sabemos ao fato quanto que a igreja matou. Mas ainda que fosse dois, é igual o é igual o, o, o Hamas. Não importa uhum. se matou 50 uhum. ou se matou 3 mil, é igual o pessoal falando assim: o que é a força contra o Hamas? Né? Ah, você tem que ter proporcionalidade de força. Eu, um, o, o representante Israel Exato. perguntou, mas o que é a proporcionalidade? Qual que é a proporção para acabar com um grupo que matou? 50 crianças. Aí ele matar 50 crianças palestinas? É isso que é a proporção? Não existe isso. Uhum. Então, infelizmente, em nome de Deus, isso é uma coisa que a igreja deveria ter pedido perdão para os judeus e ela nunca pediu. É... Matou judeus. Simplesmente porque eram judeus. Obrigou famílias de judeus Escolta. a se converterem. Sabe, batizou índio a força, uhum. é, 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 patrocinou imperialismos. Isso aconteceu, a gente não pode negar. Está na história, não tem como negar. Mas, ao mesmo tempo, é, quando Jesus entrou no templo? no templo e encontrou todos aqueles burocratas judeus é, e depois foi condenado para ir morrer crucificado, depois que Jesus partiu, como é que ficou essa relação dos judeus? Que igreja, até então, né? uma instituição corrompida, cheia de uma nobreza uhum. ali, que dava as cartas, que, em, teori, em teoria pura, né, com esses novos cristãos, é, inclusive na fé. Como é que... Uhum. Vocês estão fazendo perguntas muito inteligentes. Eu Porra, só espero aí, que é. as minhas respostas estejam sendo A galera válidas. que assiste o Critique já sabe que a gente é. não sai do meio não, do padrão. É, acho é legal Tô achando eu legal, tô, tô é... gostando. Pô, é que a que bom, é, genuína, é. Cara. É. é Não, eu tô gostando. A galera que acompanha eu a gente aqui a sabe que você, ama, a gente ama. resposta tá sendo dada. Não, não, sim, não, sim. Às vezes tem um embromation, né? Que o cara que é... Do Speaking English, Bromation. Ah, entendi. Mas assim, por isso que eu tô dando dados e são coisas que o pessoal pode procurar na literatura. Vamos lá. É... Às vezes a gente fala o seguinte: ah, os judeus mataram Jesus, os judeus rejeitaram Jesus. Peraí, peraí, essa história não tá muito bem contada. Houve uma elite do judaísmo que entregou Jesus para Pilatos? Isso é verdade, mas vamos dar nome aos bois. A elite não são todos. Tem brasileiro que é vagabundo? Tem. Uhum, não Tem dá a pegar a parte vagabundo. pelo todo, né? Agora, vai me chamar de vagabundo lá, eu não aceito. Você tá entendendo? Tem baiano que é vagabundo? Tem. Mas eu morei quatro anos na Bahia e eu nunca vi um povo mais trabalhador que o baiano. Uhum. Mas então esse estereótipo que o, é o baiano é descansado, que o baiano vagabundo... O estigma lá que estigma, Que o Rio de Janeiro não é um de malandro, uhum. Né? Uhum. que a mulher brasileira é fácil. Uhum. Isso tudo é estigma. Uhum. Você tem, uma, você tem um percentual ali que você não pode tomar pelo todo. Sim. Ou que todo. Vou pegar a atualidade para dar outro exemplo. Que todo muçulmano é terrorista. Uh -huh, uh -huh. Que todo palestino é Hamas. Não, cuidado com esses uh -huh. estereótipos. A gente tem muita tendência de criar estereótipos na história. E um dos estereótipos é esse: os judeus recusaram Jesus. Por isso eles merecem sofrer. Pera aí, vamos por partes. É, a multidão uh -huh. que, que pediu Barrabás. É. Faço que eu não coloquei isso. Não, né? não, não, claro, ah. não, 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 eu não, tô respondendo a você, não. Eu tô, eu tô aproveitando a sua pergunta para uhum. corrigir erros históricos. E como você me perguntou também aquela hora do Constantino, uhum. eu falei assim: eu vou aproveitar a sua pergunta para corrigir o erro. E até não deu o nome da pessoa, mas eu falei do, né? Uhum. Então, eu estou aproveitando a pergunta para corrigir esse erro histórico. É, o, o, foi uma multidão ali que pediu o Barrabás liderados por é, Anás e Caifás. Uhum mas existe uma multidão que de judeus que aceitou Jesus como Messias. O Novo Testamento, com possível exceção para Lucas, uhum. foi escrito por judeus. É verdade. Todos eram originalmente judeus. judeus originalmente judeus. judeus. Pedro era judeu. João era judeu. É... Nicodemos era judeu. Maria Madalena era judeu. Maria mãe de Jesus era judia. Maria Madalena era judia, Maria Mãe de Jesus Tiago, era judia, Ana. André, Tiago, tudo Ana, todos eles eram judeus. Uhum. Quando Pedro prega, isso aqui dá quase um trava-língua, né? Quando Pedro prega <laughs> ali no, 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 no templo, no livro de Atos dos Apóstolos, mais de 5 mil aceitaram o batismo e aceitaram Jesus. E quem que eram esses 5 mil? Judeus que moravam na diáspora. Uhum. Tá certo? E no livro de Atos dos Apóstolos, até os primeiros conversos do cristianismo, pagãos, não eram pagãos de fato. Eles eram pessoas que eram simpáticos ao judaísmo. Hum. E quando Paulo começa a pregar, os primeiros discípulos de Paulo ele encontra nas sinagogas. Hum. E tem gente da sinagoga que converte e ajuda Paulo. Você o Crispo, por exemplo, e outros mais lá em Éfeso. Então, os prime o primeiro núcleo do cristianismo foi judeus. Então, teve uma leva de judeus que rejeitou Jesus, mas teve uma outra leva de judeus que aceitou Jesus. Agora, o que, que acontece? Com o passar do tempo, Israel sofre uma, uma crise ali, que foi a destruição do Templo de Jerusalém no ano 70, por Tito e Vespasiano. Destruiu o Templo. E destruiu o Templo de Jerusalém, gente. Mexeu na coluna vertebral do judaísmo, eu digo. O judaísmo nunca mais foi o mesmo. Eu estou tentando encontrar um paralelo aqui. É como se, se hoje alguém com uma bomba explodisse de vez o Vaticano. Uhum. Você mexe na estrutura da Igreja Católica todinha. Se explodiu o Vaticano, uhum. acabou. Você está entendendo? Não acabou porque o judaísmo não acabou, mas assim é um Sim. golpe é muito, muito simbólico. Muito né? simbólico. É. E os judeus, embora sempre houve judeus morando na terra de Israel, a maior parte deles foi obrigada a ir para o exílio, morar em outros países, hum. como ficaram até a criação do Estado de Israel. Nisso criou-se um ranço de ambos os lados. Por quê? Tem então, um detalhe histórico que eu acabei esquecendo, e eu preciso dele para ficar clara a minha resposta. Quando Jesus nasceu, é, Herodes era o rei. Herodes morre. Uhum. E quem assume o lugar de Herodes é Arquelau, filho de Herodes, ali na Judéia. É, Arquelau era um cara que não valia nada. E começou um levante da população contra Arquelau, porque os judeus já não gostavam do Herodes. Uhum. E o filho dele, que era pior do que o pai, assumiu o poder. O povo entrou, igual a Revolução Francesa mesmo, com o Luiz XVI lá, e queria matar o Arquelau. Roma teve que mandar uma milícia lá, para os um, um, soldados lá, para tirar que lá, lá antes que eu fosse morto. E aí, para punir os judeus, Roma falou assim, olha, vocês não têm condição de ter um rei próprio, vocês não são maduros para isso. Vou mandar procurador romano. Então, sempre era um governador romano que cuidava da Judéia. Houve vários. Por isso que quando Jesus é crucificado, uhum. quem dá a sentença de morte para ele é Pôncio Pilatos, Pilato, que né? era o governador romano. Uhum. Tá certo? Tem um outro Herodes que aparece na história aí, o Agripa, mas ele é da Galileia, Sim. Tá certo? Ali em Jerusalém, quem decide é Pilatos. Quando chegou na época do imperador Cláudio, estou falando aí do ano 54 de nossa era, Cláudio é o que antecede o, o Nero. Uhum. O Cláudio ele era um imperador fraco, muito fraco. E na juventude dele em Roma, ninguém nem esperava que ele ia ser o um imperador. Quando Calígula morreu. Que Cláudio assumiu, ninguém esperava. Aí, quando Cláudio assume o poder, ele tinha um amigo de farra da infância que era o Herodes é... Agripa II. Herodes Agripa II. Aí o Herodes Agripa ele pega e, e, e fala com o, o amigo dele, Herodes, assim, cara, já que você assumiu o poder aí, devolve a Galileia para mim a outra é, rapaz, eu queria devolver mas agora eu sou imperador, é difícil o problema é que na Galiléia tem muito foco de rebe rebelião a outra falou assim, não, mas vou te contar a rebelião é um grupo de judeus chamado cristãos que dá problema hum. se você expulsar os judeus de Roma e me colocar como rei de Jerusalém eu acabo com os judeus de lá aí é, então tá bom eu vou aceitar aí esse Herodes Agripa vem para Jerusalém, o Cláudio expulsa os judeus de Roma, judeus cristãos, porque Sr. fala que ele expulsou os judeus por causa da agitação de um certo Crestos, que alguns pensam que é o corruptelo de Cristo. E o Herodes, que vem para Jerusalém, assume o poder de novo, né? o filho, o neto do outro lá, ele começa a matar, perseguir a igreja. Aí que ele manda matar Pedro, prende Pedro. Depois manda Pedro para Roma, ele manda degolar Tiago e a Igreja some de, de Jerusalém, porque cada um teve que fugir. E isso criou um ranço. Aí agora eu tô pronto pra... e depois que vem a destruição do templo, aí eu estou pronto para mostrar para você um, uma moral da história para os nossos dias. Eu sou negro. Eu falei isso até foi num outro programa de TV uma vez na TV Cultura. Hum. Mas o dia que eu, como negro, usar os meus traumas para dar o tom do meu discurso social, eu não estarei buscando justiça, eu estarei buscando vingança. Uhum. E tem muito negro hoje que, em nome de uma pauta antirracista, promove a segregação do branco. Uhum. Tem muita feminista que, em nome do direito da mulher, Assume uma pauta anti-homem. Uhum. Porque, como eu não fui bem resolvido com os traumas do, do que eu passei, só de você ser branco, no olho, do olho claro, eu já vou te entender como, como muitos jargões que tem aí, né? Oui, é, oui. é branco dominador, não sei o quê, esses jargões e tudo, porque são pessoas mal resolvidas com os seus traumas que ele está buscando é vingança, ele não está buscando justiça social. É, é tênue a linha que separa a vingança da justiça social. E quando eu não estou bem resolvido e não sei perdoar, eu busco vingança. E aí a minha violência vai gerar violência do outro lado rejeição do outro lado, se o outro também não for bem resolvido. Os cristãos começaram a ser perseguidos e expulsos das sinagogas. A partir do ano 70, 80, como eles estavam sendo expulsos da sinagoga e os próprios judeus começavam a denunciar cristãos para Roma, uhum. porque o judaísmo é religião lícita, o cristianismo não é. Uhum. Então, muitos cristãos começaram a ser, persegui... é, ser denunciados por judeus. O próprio Paulo estava na sinagoga, o pessoal mandava linchá-lo. Os cristãos, por sua vez, falaram assim: ah, é? Os romanos nos perseguem porque são pagãos. E vocês nos perseguem porque são judeus? Então, ser cristão e é não ser judeu. Então, mas o, o, o culto à fé, então, no começo dessa, dessa relação, eles cultuavam Jesus dentro da. Sim, ah. muitas sinagogas. Quando Paulo começa a pregar, ele prega dentro de muitas sinagogas. Nós temos, inclusive, em Israel, sinagoga que tem o nome de, de Cristo escrito. Que interessante. Tá certo? E mas, as... mas os judeus viam Cristo como o Messias. O Alguns. Me... Ou como um profeta. Não, como Messias. Teve... Ah. Messias. Agora é lógico que isso não são todas as sinagogas. Quando quando havia uma, um racha na sinagoga que Paulo pregava assim, ele começava na sinagoga. Quando ele pregava na sinagoga o pessoal via a erudição dele todo mundo queria ouvir Paulo se Paulo vivesse hoje vocês estava convidando ele dez vezes para vir aqui uhum. então, o cara era o cara era o Paulo sabia tudo sabia é. tudo aí ele aproveitava já que, gostam, já que vocês gostam da minha erudição e pregava um sábado teve lugares que ele pegou, ficou três anos e meio pregando na sinagoga aí você pode no sábado que vem voltar e dirigir a palavra para nós claro eu estaria aqui aí aos pouquinhos ele ia falando vamos falar do Messias Aí daqui a pouquinho ele falou assim: essa profecia do Messias cumpriu. Jesus de Nazaré é o Messias. Aí dava o racha. Hum. Aí dava o racha. Você tinha na sinagoga uma metade que concordava com ele se tornava. Não se tornava cristão. Essa é uma coisa interessante. O, se... o tornar-se cristão é o movimento mais tardio. Eles eram judeus e continuavam judeus, só que aceitando que Jesus era o Messias. Uhum. Mas aí, agora, como a sinagoga rachava, esse grupo que aceitou o evangelho era batizado por Paulo e começava a reunir na casa de algum membro do grupo. E essa casa, eles adaptavam a casa para que a casa ficasse como uma sinagoga. Hum. Só que era um lugar de reunião cristão. Tanto é que nas epístolas, ele falou o seguinte: a igreja que se reúne na casa de Fulano, manda um abraço para vocês. Manda um abraço à igreja que se reúne na casa de Beltrano. Não tinha igreja de Torrinha. Isso vai ser depois de Constantino. Como vai ter a Domus Ecclesia, um pouco antes disso, a Igreja do Lar. Bom, isto, isto posto, tem uma hora que o próprio Paulo, quando ele está, assim, não, sendo persona não grato no judaísmo, porque ele já chegava na sinagoga já estava a ficha dele antes lá. Uhum. Aí ele falou, tá bom. Então, agora vocês não querem o evangelho? Eu vou pregar para os pagãos. E ele começa agora a pregar para os gregos, começa hum. a pregar para os gregos, pregar para os gregos. E, e a última dele foi quando ele foi preso de propósito. Pediu para ir para Roma? Ele podia ser liberto em Jerusalém? Ele pediu no apelo para César, que ele falou a, a chance que eu tenho de César ouvir o evangelho. E quem é o advogado de defesa dele? Provavelmente Lucas. Hum. Que pouca gente sabe, Lucas além de médico, era Advogado ou estudante de leis. E Lucas escreve duas peças jurídicas para compor a defesa de Paulo: o Evangelho de Lucas e o Livro de Atos. Mas Lucas acompanhou Paulo, né? Acompanhou. Ah. Por isso que ele foi o advogado ali. Ou Lucas era o advogado ou era o assistente do, do, da, da, da defensoria. Porque ele dedica ao Excelentíssimo Teófilo, que é um pronome de tratamento uhum. de quem trabalha em tribunal. Olha que interessante. Então, nessa situação, quando. Depois da morte de Paulo, a Igreja foi distanciando um pouco mais do Judaísmo. Então os judeus não reconheciam os cristãos, porque consideravam que os cristãos eram hereges. Vai chegando no final do primeiro século a um ranço maior do Judaísmo, porque muitos judeus estavam se tornando seguidores de Jesus de Nazaré, estavam reconhecendo Jesus como Messias. Então eles, a partir do Concílio de Jamnia ali, eles até começam a invocar na liturgia da, da sinagoga uma oração. De, de os mínimos que era uma oração de maldição aos cristãos. Hum. Aí quando o Talmud começa a ser preparado, alguns rabinos queriam até chamar Jesus de Yeshu, não de Jesus, porque quando o judeu quer amaldiçoar o nome de um inimigo de Israel, não pronuncia o nome da pessoa. Você fala um nome diferente. Ao invés de falar Diego, fala falo assim: o Diodo, hum. o Diodo. Não é que eu não sei, Diego, eu tô falando de outro de propósito, propósito, é uma maneira de maldiçoar é o seu nome. Então, Yeshu, o uhum. maldito. Uhum. Então, criou-se no Paulo no, e no, no tem umas passagens contra Jesus muito pesadas. Muito pesadas. Os cristãos, por sua vez, falaram assim: olha, os judeus também estão sendo perseguidos como nós, porque a Jerusalém foi destruída. Uhum. Adriano perseguiu os judeus depois de Barcová, Corba. Aí, quer saber? Nós não vamos mostrar que nós somos judeus. O que, que mais caracteriza o judaísmo? Circuncisão, não comer carne sacrificada, mas de maneira externa. Porque a circuncisão, o camarada está de beca, não dá para ver. Não dá para ver. Comer carne é só quando você estiver comendo com o um cara. Mas o Shabat. Nós não vamos mais nos reunir no Shabat. Uhum. Aí você começa a ter algumas comunidades cristãs que aos poucos começam a trocar o Shabat pelo domingo. Uhum. esse lá no segundo, terceiro século, por isso que quando Constantino vem ele já oficializa um cristianismo que estava bem rompido com uhum. o judaísmo e aí fica fácil trazer elementos para o cristianismo que não faziam parte da fé cristã. O judaísmo, por sua vez, também pagou um preço alto por romper com o cristianismo, porque na época de Barcorba você teve um, um, um rabino chamado Akiva. Uhum. Que ele começa a construir um judaísmo para desmentir a pregação do apóstolo Paulo de quase 100 anos antes. Uhum. E aí começa a colocar no judaísmo muitos elementos que também não tinham relação com a escritura. Então, por exemplo, hoje é comum muitos judeus é, acenderem vela para morto, é, acreditar em reencarnação, coisas que você não tem uma, uma base escriturística para isso. Uhum. Então, o Akiva ele construiu um judaísmo que rompeu com a, o Antigo Testamento, com a Tanar, como eles chamam, em muitos aspectos. E o cristianismo, por romper com o judaísmo, também rompeu com a base escriturística dos apóstolos. Uhum. Então, o grande desafio aí é justamente o retorno às escrituras, que é o que Lutero vai tentar fazer lá na frente. Não sei se ao ponto aí. Uhum. Então, as relações com os cristãos judeus ficam ficando assim... Ah, para completar, tem mais uma coisa. Nesse ranço entre cristãos e judeus, enquanto os dois eram elementos perseguidos por Roma, os judeus porque eram rebeldes, o cristão porque era religião ilícita, uhum. os cristãos eram é, chamados de ateus porque não, não acendiam incenso ao imperador, e os judeus eram é, rebeldes, revolucionários, uhum. enquanto estavam os dois sendo perseguidos, tudo bem, né? o sus falando mal lavado né eu tô preso por estelionato você tá preso por uhum. por corrupção então os dois ali presos na cadeia né uhum. agora só que eu não gosto de você você não gosta de mim mas estão no, na, no mesmo barco só que aí os cristãos assumiram o poder com constantino ah aquele que você falou lá junto com exatamente quando eles assumem o poder com constantino aí vem a hora da vingança aí a partir daí os cristãos com o poder na mão vou citar de novo paulo freire uhum o oprimido se tornou opressor. Vira, aí, aí, rechaçando... aí acabou para os judeus. Aí de, eles já estavam expulsos da terra deles desde a época de Adriano. Aliás, antes disso, desde a época de... Os judeus, na verdade, já foram expulsos várias vezes. Quando os, os assírios é, acabaram com as tribos do norte, levaram muitos judeus para o exílio. Isso em 722 a.C. Depois vem Nabucodonosor em 586 a.C., destrói o templo. De novo, os discípulos, os judeus vão para a diáspora. Uhum. Alguns voltam, outros ficam morando lá. Depois, no ano 70, Vespasiano e Tito destroem o templo, mais um pouco de judeus foge da terra de Israel. Só, Cada vez vão ficando um grupo menor ali. Vem Adriano e sufoca a rebelião e transforma a terra em, em Síria Palestina, embora sempre houvesse. É, um grupo de judeus morando ali na terra de Israel. A maior parte dos judeus estava na diáspora. Estava uhum. na diáspora. E hoje você vê realmente judeu morando em Nova York. Olha o tanto de judeu que havia na Europa, gente. Para Hitler matar 6 milhões deles, uhum. Uhum. imagina quantos judeus havia. Isso e eu tenho também as dúvidas se não houve outras mortes que nós não descobrimos, Sim. porque muitos arqui os arquivos estão incompletos. De repente esses 6 milhões de judeus pode ser um número maior, tá? Pode ser um número maior. É, nas Américas, aí, quando eles, eles fogem é, da, da Inquisição é, Espanhola e vão para Portugal, e o rei João, Dom João, recebe em Portugal e manda eles pagarem para ficar em Lisboa. Depois eles fogem de Lisboa e vêm para o Brasil. Brasil. Uhum. Aí vem a, a, o Santo Ofício para cá. Aí eles têm que sair do Brasil e vão para os Estados Unidos e fundam Nova York. Uhum. Tanto é que tinha um mito do judeu errante. Então o judeu ficava espalhado. E olha, os judeus... Amargaro por isso que hoje eu tenho que ter essa sensibilidade também que o nome Jesus, a palavra Cruz, a palavra Evangelho, ela causa um efeito em mim que no judeu é traumático porque a, a, a cruz que eu vejo e me, me comove o coração com a minha redenção, o judeu que nasceu dentro ali da bolha judaica vê naquela cruz assim o que custou a morte de muitos ancestrais dele. Uhum se a gente olhar a Igreja Católica ela passou por os revisionistas Lutero por sim, exemplo sim. Ah, no Judaísmo tem alguma linha assim eu não conheço tanto a fundo bom o, o próprio os ortodoxos talvez. os ortodoxos o próprio Akiva que eu falei com você que criou um Judaísmo para desmentir Paulo uhum. é uma espécie de Lutero ali salvaguardados as devidas proporções né é, também na época do Pietismo alemão você tem um grupo de judeus que também se, re, se, se revolta contra outros judeus que estavam começando a... Porque, na, porque assim... Por mais, grupo, de outro jeito, é, é. por mais que o grupo os judeus procuravam ficar fechados nos guetos deles, por isso que foi fácil Hitler fechar os judeus no gueto, que eles moravam juntos, comercializavam entre eles. Uhum. Aí muita gente falava mal dos judeus. Toda aquela lenda né que o judeu tinha dinheiro, que o judeu era Sim. pernicioso, que o judeu era sovina. Todos esses, esses mitos que foram criados contra os judeus. Mas às vezes tinha um grupo que acabava tendo um diálogo maior com a comunidade externa do que outras. Por exemplo, você tem ali no Bairro da Liberdade muitos japoneses uhum. que conservam Nisei sansei, que conservam as tradições japonesas, o jeito de comer em casa, falam japonês entre eles. E tem outros japoneses que acabam assim virando São torcedor do mais Corinthians brasileiro e, do e que casando é. com a menina lá da, da, da Paraíba, Sim. indo embora para lá e adorando arroz com feijão e, e feijoada. Então acontece isso. Então alguns judeus começaram, por exemplo, a comercializar carne de porco. Uhum. Aí aqueles que viam nesses judeus mais progressistas, mais modernos, uhum. uma, uma, uma ideia assim mais progressista, vamos usar essa palavra, uhum. se revoltaram. Falaram: não, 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 senhor, não senhor. E eles criaram a linha racídica que é o luto à, à modernidade. Nós re não reconhecemos a modernidade. Uhum. Por que, que eles se vestem de preto? Estou constantemente de luto em relação à humanidade. Eu só vou tirar o preto quando o Messias vier. Não usa elevador... Não, não usa não, elevador... Não, é, é, é... O, o telefone é só aquele... No, no shabat, né? É, o no elevador Shabbat. é só aquele Nokia é, antigo. <laughs> é, não aceita um iPhone, por exemplo. Aí vem o rabino e tem a linha. Ao mesmo tempo que estava acontecendo isso, aí você tem aqueles judeus racídicos. Tem o judeu, por exemplo, que ele não aceitava conversar o hebraico como língua diária. o hebraico é a língua sagrada. Então... Mas eu também não quero falar a língua do, do colonizador. Lembra que eu falei da revolta? Uh -huh, uh -huh. Eu não vou falar alemão. Não vou falar hebraico, não vou falar alemão. Vou falar yiddish. Vai uh -huh. vem o yiddish, né? É, paralelo a isso, você vai ter outros judeus mais nacionalistas, mais políticos, representados especialmente o por... O sionismo, né? O sionismo, uh -huh. Theodor Hetzel. Uh -huh. né? O Estado judeu, que foi olha, tudo bem, eu quero criar o, o Estado judeu, nós vamos voltar para nossa terra... Então você tinha várias linhas judaicas é, funcionando. Então, é, é interessante, é um paradoxo o povo judeu, porque ao mesmo tempo que eles são tão dispares uhum. nos Somente comportamentos, um... existe um núcleo central que judeu-judeu. É judeu. Tanto é que ele pode nascer aqui no Brasil e falar assim: Eu sou judeu. Uhum. Ele é judeu-americano. Tem vários na Etiópia. É, né? grupos, ele é judeu-americano. Né? Se alguém é descendente de italiano, você fala assim: Eu sou ítalo-brasileiro. Ninguém fala isso. Uhum. Não, uhum. eu sou ítalo-brasileiro. Eu né? sou judeu-americano. Eu sou judeu. Eu uhum. sou judeu. Depois uhum. eu sou americano. Eu sou judeu, depois eu sou brasileiro. E assim é, por diante. Verdade. Vamos dar, a gente, vamos entrar um pouco, falando de, desse gancho no judaísmo. Mas você tem mais? Mas vamos tem. chamar um emblema Opa. do dia. Opa, nossos convidados são... Você já sabe, já é de casa aqui nos Estúdios Flow. Nossos convidados são eternamente uhum. emblematizados. Entra lá, nv99.com.br barra resgatar. Tem uma ícone resgatar de graça nas primeiras 24 horas. É, a palavra-chave... Rodrigo aí. Silva, volta tudo juntinho aí. aí, viu? Cara, tá bem aí, ó. <laughs> o Photoshop Borga aí. fez Não, você meio Indiana Jones é, ali né, é. escavando. Não, ele fez o Indiana Jones meio eu. Ah, é isso aí. <laughs> o é. chapéu, né? o, o, o... trabalho ali, parece que tá escavando. E o chicote, Não, né? Porque... Parece a petra lá, a região de petra lá na Jordânia. É. É. Obrigado, viu? Fazer a arca da aliança, da aliança lá. Né? Legal. Você vai mandar, Diego, pode falar? Pô, Rodrigo. Outra aula que eu tenho sempre, desde moleque, eu tenho algumas dúvidas assim, no que diz respeito à história. A história é transversal, né? Depois você pega uma referência aí de Jesus ressuscitado, é, profecias, mundo, né? O mundo uhum. que acontecia no Oriente Médio, na Europa, eu entendo que aconteceu ao mesmo tempo na Ásia, aconteceu nas Américas e tal. Como que você vê é, o cristianismo ao mesmo tempo que está acontecendo ali no, no centro do mundo, que é na Europa, ali Roma e tal, nas Américas? É, você, você tem uma, não sei se dados uhum. históricos ou uma opinião do que estava acontecendo na América com relação ao cristianismo? Olha, aqui nada. A não ser que eu fosse mormon. Os mormons é a única religião é, do ramo cristão. Alguns falam eles não são cristãos eu vou deixar hum. isso aí para o pessoal decidir né uhum. é, porque tem alguns assim que eles colocam o que, que é cristianismo o que que aceita é o que, que é cristianismo uhum. né Eu tenho receio de rotular as pessoas eu discordo das doutrinas mas o rótulo sempre é complicado porque eu também sou considerado seita por alguns por guardar o sábado tem, tem muito evangélico que não me considera irmão tem gente que questiona que eu não sou salvo porque eu sou adventista então uhum. rótulos são rótulos. Eu discordo da doutrina mormon, já li o livro de Mormon, já li é, uma pérola de grande preço, a história de Joseph Smith Jr., tudo. Como arqueólogo, eu não vejo a sustentação do que eles dizem, mas é como a minha discordância do catolicismo. Eu tenho a discordância da ideia, uhum. mas a pessoa não, entendeu? Por que, que eu vou agora. É, assim. eu, eu, quero, eu quero respeitar a igreja mormon como eu gostaria que o mormon respeitasse a minha igreja. Ponto final, tá uhum. certo? E, e coexistir né? É, mas mas eu tenho aqui para responder sua pergunta de maneira mais ampla, eu tenho que citar os mormons, uhum. porque senão ficam eu não posso ignorá-los na história. Uhum. Os mormons, até onde eu saiba, são o único ramo do cristianismo em que pese os que consideram os mormons uma seita, é o único ramo que, que fala de Jesus e que conta uma história que quando na boca do estava para destruir Jerusalém, né, o homem, chamado Eli Levi, ele sai, ele é avisado por por Deus, ele sai com a família num barco, cruza os mares, cruza o, cruza o oceano, chega no, nos Estados Unidos, na região que no futuro chamaria Estados Unidos da América, e ali funda uma civilização. E essa civilização era um de judeus. E quando Jesus, então, morre e ressuscita, Jesus... Sobe até o céu e ele vem até as Américas e ele prega para isso. isso. tudo está no livro de Mormon. Uhum. Aí tem a, a, as tábuas de Nefi, o próprio Mormon, é um dos profetas. Aí o, é, o, o Nefi vai depois guardar as tábuas lá, as tábuas até que lá. o Joseph Smith vai encontrar e tudo mais. Esse é um resumo, assim, muito caricato, muito simplório do, do, da doutrina Mormon. É... Alguém até escreveu uma vez que o mormonismo é a religião mais americana de todas. A, a religião mais nacionalista de todas as que vivem na América é o mormonismo. Tanto é que eu gosto muito daquele seriado, embora é tudo fake ali, mas tudo bem, é entretenimento. Uh, o trato feito. Ah, sim, é, sim. É tudo fake, né? Tudo fake, uh -huh, né? Tudo o, fake. É o sim. especialista. Eu tá ali uso uns arenques de negociação. É, é, exatamente. É. Tá Aliás, bem. o cara que me ensinou um dos grandes professores que eu tive de negociação era mormon. Era mormon, exatamente. Uh -huh, americano. E mano. eles são muito assim prósperos. Não tomava né? café. É, não tomava não café. O estado e de Utah. Tá? O estado de Utah. Eu não sei hoje, mas durante um tempo quem fundou o estado de Utah foram mormons. O, o South governador Salt Lake City. South é. Lake City é. é. o maior templo deles sim. está lá. Então é, eu lembro, por que eu citei o trato feito? Porque eu lembro que um dia eles estavam vendendo um, um livro de Mormon, da primeira edição, cara, era mais de um milhão de dólares, um negócio absurdo. A uhum. primeira edição do livro de Mormon, que uhum. alguém chegou lá para vender. Então você vê que o Mormon realmente, é, é, é... o Mormonismo é a religião mais nacionalista americana. Por quê? Porque os americanos têm todo um estudo sobre isso, do do espírito imperialista da América do Norte. Uhum. Nada contra os americanos, por favor, gente. Assim como eu falei dos católicos, eu tô falando de dados apenas históricos. O, o americano ele é tão assim é, é centrado no, no poderio da América que lá é o único país que tem futebol americano e tem o campeonato mundial de futebol americano. Né? O World <laughs> Cup, né? Eles têm uma palavra própria para uhum. futebol, soccer, uhum. né? Para não usar futebol, né? <coughs> e, então, quer dizer para não parecer com o nosso, as medidas são deles são diferentes, tudo, yards tudo. é diferente do inglês, para enrar, e tal, e tal, tudo é errado, tudo é diferente, os irmãos White, tudo deles lá. E só faltava uma coisa para poder eles se consagrarem mesmo como os reis do mundo, é Jesus ter estado lá. Ah, uh -huh. né? Então o que que os Mormons fazem? Põem Jesus na América, Entendi. E com um estilo bem americano, os desenhos deles, né? Alguns pensam que tem até um pouquinho de racismo nisso aí, porque é muito... Né? Sim, sim, tem algum, algum, uhum. algumas questões bizarras no mormonismo sim. com o racismo, a maneira como Joseph Smith fala do racismo, como se não a maldição a, a pele negra, mas tudo bem. O fato é que essa é a posição mormon. Então eu tenho que colocá-la para te responder. Como eu não acredito nela, eu sou obrigado de dar uma outra resposta análoga. Enquanto Jesus estava sendo crucificado lá morto, nas Américas aqui não havia nada de cristianismo. Uhum. O cristianismo só vai chegar aqui séculos uhum. depois. Porém, existe uma coisa muito interessante é, que ainda é estudada, mas não to totalmente definida. O Freud, quando ele estudou o ser humano, o Freud ficou preso demais ao indivíduo. Toda a, a, a teoria freudiana de psicanálise é a, a análise do indivíduo, é o self é o inconsciente, né? é o ego, superego, o id. Mas o Jung falou: peraí, mas está faltando algo na teoria do Freud, além do reconhecimento de Deus que Jung tinha, que é o, o, o inconsciente coletivo. O inconsciente não é uma coisa só pessoal. Existe uma consciência um de massas. É. Um imaginário de massas. E agora eu, eu, eu pontuo com o Jung, eu vou me distanciar do Jung para dar desdobramentos do insight dele. Agora eu deixei de ser Jungiano aqui na minha fala. É, aqui onde nós estamos falando nesse momento, estão passando ondas de rádio, TV e de internet. Uhum. A CNN está passando aqui, uhum. a Jovem Pan tá passando aqui, a Rede Globo está passando aqui, o SBT está passando aqui. Só que eu não consigo ver, Sim. nem vocês. Mas se eu pegar o celular aqui e for no Google e clicar o endereço ali ou o, o link... A gente tá conectando. Eu vou conectar o que está passando aqui. Eu não consigo ver. Uhum. Tá certo? Parece que o nosso pensamento, as nossas emoções, os nossos sentimentos também se propagam em ondas. Isso aqui não é misticismo. Também se propagam em ondas. Tem testes feitos sobre isso de irmãos gêmeos que um tem um acidente e o outro sente... Sabe, tem, tem o, o, o membro fantasma, que é quando alguém amputa, Sim, amputa o, o braço, ele né? começa a sentir formigamento, cóceca e tudo mais, uhum. é, dor, né? Então, os nossos inconscientes também estão entrando numa espécie de simbiose. Ah, bom, não é científico, mas... Mas existem estudos científicos que mostram isso, eu vou explicar... Onde qual... ondas tetas, não, não é não, teta não, hili, não, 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 não é isso não. Ah, ah. É, Mas são coisas, por exemplo, assim até hoje o que se consegue montar empiricamente é o resultado, mas não como ah. funciona. Hum. Por exemplo, quando um, um ditador ah, hum. consegue levar toda uma, uma audiência... Aí é um efeito manada. É um efeito manada. Sim. Você vê ali, todo mundo fica pensando igualzinho. Embroxável. É embroxável, <laughs> é, né? O Netflix tem um puta documentário sobre isso, né? Como, como se, como se, se é, exatamente. Como criar uma seita. Eu trabalho já há alguns anos em, em faculdade adventista e lá tem um internato. Tem jovens que moram dentro da instituição. Sim. E as preceptoras já contaram várias é. vezes que é interessante é. que as meninas, quando vão assim, o ciclo menstrual de muitas meninas começa a. a isso é comprovado. Sim, mas aí tem a ver com o ser Hormônios, é, é, começa é. A, a ficar igual. Sim, igual. muitas mulheres que moram juntas estão tendo menstruação. A partir disso, a gente tem alguns fenômenos que ainda não estão explicados: uhum. fenômenos de massa, mas há fenômenos também de situações iguais em cantos diferentes do mundo. Por exemplo, em que pese a discussão se é Santos Dumont ou Irmãos Wright, é interessante que numa, no mesmo capítulo da história da humanidade, você tem pessoas testando. Sim, bons. na Europa estavam testando o Zeppelin para não dar nada. Sem, balão, sem né? um contato com o outro. Não tô falando de hoje que eu tô aqui uhum. falando de coisa e o camarada tá acessando a internet lá e. Não, eu tô falando de uma época em que os métodos de comunicação eram demorados. E desenvolvimento de paralelo acontecia. Paralelos. Né? Você tá entendendo? Existem, por exemplo. É, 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 já que você morou no México. Existem semelhanças arquitetônicas muito acentuadas pirâmide, entre as pirâmides do México do Egito, e as pirâmides de, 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 de lá do é. Egito, e algumas pirâmides da África, uhum. e algumas pirâmides aqui da, da, da Amazônia. Ah, mas estava tudo na América, Não, mas a distância era muito grande. Não tinha como, é. E muita semelhança também com os iguratos da Mesopotâmia. Sim. Uhum. Que era geralmente uma, uma uhum. pirâmide com uma escadaria no meio. Aí, ah, os, essas semelhanças. É. Por isso que eu falei, é científico na até Ásia certo também, ponto. Porque é, a gente é, não, não é. tem como mensurar isso em laboratório. Sim. Mas tem o fenômeno ali. É, Sim, aí. os momentos desenhados é. na, na, na Ásia isso. e na América também. No coisa... século XVIII para XIX, você tinha a escola de James Fraser, que era a escola. e Depois teve outro também, o Mito, o Poder do Mito, de mitologia comparada. Onde todo mundo falava o seguinte: olha, se tem esse mito da água aqui, ali tem o um mito da água, é porque. Tem uma ligação, um copiou o outro. Depois alguns falaram assim: não, é uma coincidência. Tem água que tem água ali, coincidência. Então, o fato de o egípcio adorar o sol e o pessoal do, do Azteca também adorar o sol é porque estava lá uma coincidência. Sim. Então tem um grupo que vê um, um, uma, uma ligação mística entre as coisas, tem um outro grupo que vai para o e falar, é tudo coincidência. Uhum. Mas eu não vou nem tanto ao céu, nem tanto à terra. Eu não sou místico mas também tem muita coisa que é coincidência e não para ser coincidência. E aí tem um estudo, para fechar essa questão na pergunta que estava acontecendo, de alguns missiólogos, eu cito, por exemplo, Don Richardson, que escreveu o livro Fator Milk que quando os missionários chegam pela primeira vez em povos não só da América, da África, do Extremo Oriente, de outros lugares. Cara, existem umas comunidades cristãs na Índia. Exatamente. Ah, uhum. As da Índia, tudo bem, porque eles tentam procurar um traço que remete a Tomé, que pregou lá, algum. Mas estou falando de grupos que não tiveram contato algum com o cristianismo, pelo menos detectável. Uhum. Coração da África Subsaariana, América. Porque a da Índia tem uma tradição que Tomé foi para lá, foi martirizado lá. O norte do Egito, nós temos a presença cristã ali. Mas estou falando de grupos isolados em termos de fé cristã que a menos que provem o contrário na história detectável eles nunca tiveram nenhum contato com o cristianismo e quando chega lá você vê fenômenos por exemplo por exemplo é, alguns índios é, vou lembrar essa tribo agora o nome das tribos eu vou ficar devendo que eu não lembro todas de qual mas está no livro Fatum Melchizedek de John Richardson ele coloca assim eles tinham uma vez por ano uma prática de pegar duas galinhas. Uma galinha, eles confessavam os pecados e a soltavam no mato. E a outra galinha, eles degolavam em oferenda ao Deus. Esse era o dia do perdão. O outro grupo fazia a mesma coisa com dois barcos. Um barco, ele confessava os pecados e soltava no rio. O outro barco, eles punham fogo nele. Aí você vai no judaísmo, você tem o dia do Yom Kippur, onde dois bodes eram trazidos, uhum. num o sacerdote confessava os pecados e soltava o deserto, o outro era degolado. Muito semelhante. Você vai pegar as histórias do mundo, a história de um paraíso com um casal que perdeu o paraíso porque comeu uma comida proibida, ela está espalhada em vários grupos. Depois o dilúvio que vem sobre toda a terra uhum. e, e destrói toda a terra você tem isso também em vários outros povos mas aí seria porque a, acontece de vez em quando tem dilúvio de vez em quando tem enchente não mas a de vez em quando alguém vai lá e come aquele frutinho é, que não, não é, mas cai as, bem. é mas as descrições são muito muito parecido que existe uma coisa é, existe realmente o fenômeno da coincidência, é. mas existem alguns elementos matemáticos estatísticos que coloca que a coincidência vai ficando cada vez mais remota. Sim, vai virando uma moda, né? E é. você fala, pô, Exatamente. Isso é uma coisa... qual a chance de ter um Rodrigo Silva trabalhando aqui? Mas existe essa chance. Agora, qual a chance de ter um Rodrigo Silva trabalhando aqui e que também é arqueólogo? Sim, começa a ficar mais. O bem, Rodrigo bem, Silva bem trabalhando aqui, que é arqueólogo e que nasceu em Belo Horizonte. Uhum. Vai aumentando mais. Você entendeu? Uhum. Um Rodrigo Silva, que trabalha aqui, que é arqueólogo e que bateu em Belo Horizonte, casado com uma Laura, uhum. que é o nome da minha esposa. Quer dizer, aí a chance vai ficando um pouco mais. Salve entendeu? Laura. Salve, Laura, é, tá salve Laura. Então, quer dizer, <laughs> nesse aspecto, existem muitas coincidências que me permitem apenas conjecturar. E eu vou dar duas conjecturas. Letra A: houve uma tradição original que estava no berço da civilização humana. Uhum. E essa tradição permaneceu no inconsciente coletivo. Agora eu voltei para o Jung Entendi. desses povos. Só que à medida que eles foram afastando do núcleo original, eles foram mantendo traços dessa tradição original, mas ela já foi sofrendo um telefone sem fio. Uhum. Mas mesmo quem brincou com telefone sem fio, a mensagem chega muito deturpada. Mas existe um núcleo central que, por alguma maneira, permanece. Interessante. Permanece. É? E esse núcleo permaneceu. Então, houve uma história original, anterior à Bíblia, que havia um paraíso, um casal que perde esse paraíso porque come alguma coisa proibida, que perde a, a, a imortalidade, e esse casal depois vem um dilúvio, destrói toda a humanidade e alguns sobrevivem. E eles estavam à esperança de uma criança que ia salvar o mundo, messiânica. Você tem isso no Zoroastrismo, você tem isso nas religiões é, da, da China, quando a China, a partir de 1200 a.C., começou as dinastias chinesas. O monoteísmo já está comprovado que é anterior ao politeísmo. Uhum. Uhum. Então, a primeira hipótese é... esse, Porque, você sabe, qualquer ideia bíblica ou evolucionista, nós somos filhos de Eva, da Eva mitocondrial. Uhum. Não existem raças humanas. Uhum. Uhum. Uma mulher originou todo mundo. Uhum. Com certeza. Então, também, uma versão da história originou todas as outras. E a segunda, ela é mais espiritual. Não é contraditório a primeira é complementar. Deus deixou que um foco da verdade ficasse em todos esses povos para que eles pudessem pelo menos conhecer um pouco da realidade de Deus. Caramba, é... deixa eu fazer outra pergunta que eu tenho curiosidade. Quando eu acho um fóssil da era jurássica. Como é que eu consigo encaixar nessa história, por exemplo? É, aí já é difícil de responder, porque seria paleontologia. É. É, eu sempre brinco que é, eu, me, eu sou Indiana Jones, não Jurassic Park, <laughs> para separar, né? É, eu, eu particularmente eu não teria, como falo assim, expertise para falar dos fósseis para você, é. mas eu posso reproduzir o debate. Mas o Sérgio, por exemplo, falaria muito melhor do que eu, porque ele estuda isso, Sim. né? É, existe um debate. que Existem paleontólogos que desafiam a ideia da coluna geológica. Uhum. Eu, eu quero lembrar o nome do, até de um famoso, que o doutor é, Naor Neves, que escreveu uma breve história da Terra. Ele menciona esse famoso paleontólogo pioneiro. Vou lembrar o nome dele, daqui a pouquinho vem. Que ele fala: a coluna geológica pode estar errada da base ao topo. Ah, entendi. Você disse. Como teólogo, você não, você não aceita é, a viabilidade de ter é, existido dinossauros? Não, não, não. Aceito, aceito, aceito. O problema é a cronologia. Tá. Dinossauros existiram. A diferença assim, explicando de uma maneira muito assim leiga, porque como eu falei, de outra área, não é da minha área de, de pesquisa, é, eu acredito que os dinossauros foram destruídos por uma catástrofe universal, uhum. que é o dilúvio que a Bíblia menciona. Entendi. Você entendeu? O, todos os, os dinossauros que foram destruídos, foram destruídos por essa catástrofe. Tsunamis, com uhum. as problemas são aqueles... Aquelas rochas que vêm do céu, que eu tenho que falar com cuidado também, porque rocha <laughs> não é pedra. <laughs> né? é, é. Pedra sei, é o sacane da bronca. Exatamente. Né? Então, assim, eu não sei os, no, os termos técnicos que eu possa usar, mas o fato é que houve uma, uma, uma transmutação, um cataclismo universal que provocou a, a, a ruptura dos continentes, da Pangeia. Uhum. A ruptura. As montanhas do Himalaia, as cordilheiras surgiram. É, e foi essa catástrofe que deu fim aos dinossauros. O que sobrou foi aquilo que Deus preservou. Essa é a minha visão. Isso. A única diferença dela para a visão clássica é que a visão clássica vai pegar essa catástrofe, vai, evidentemente que Noé não existia em nada, e vai esticar essa catástrofe numa linha do tempo de milhões e milhões de anos, de modo que o dinossauro vai ficar lá no período Jurássico, depois o Cretáceo, né, etc., uhum. etc., e o ser humano vai vir cá na frente, não são contemporâneos, e essa catástrofe estaria lá atrás. E a gente encurta a história. Eu vou falar de uma maneira parabólica e, e vocês vão entender. Leiga também. Uhum. É, nós podemos dizer, grosso modo, que há dois tipos de fenômenos na geografia e geologia em redor. Fenômenos é, ordinários e extraordinários. O que, que é um fenômeno ordinário? Bom, esse prédio que vocês estão usando aqui para fazer os estúdios, é, ele está se decompondo. Uhum. Ele está entrando em deteriorização. Não é isso? Tem uhum. é até o nome que usa isso, é depreciação. Uhum. Se ninguém der manutenção... Aqui nessa casa, não pintar, não. Uhum. e nada aqui, ficar abandonado aqui, eu não sei, será que ela dura uns 600 anos uhum. e cai, igual esses casarões, que uhum. às vezes tom, caem lá, aquela coisa toda e tal, né, talvez então, uns 600 anos, não sei. Porque a deteriorização, ela é lenta. Você não acompanha o processo, é muito lento. Uhum. É erosão, uma coisa assim. Agora, se houver um terremoto aqui em São Paulo, ou um ataque de um míssil, Isso aqui vai destruir em dois segundos. Se alguém passa depois da catástrofe e vê o prédio todo desmoronado, ele pode ter dois tipos de compreensão em virtude do que ele vê: ou que esse prédio tem 600 anos, porque para cair desse jeito, ele já devia ser muito velho, sem manutenção, por isso que ele caiu. Uhum. Esse prédio deve ter uns 600 anos. Ou, opção B, esse prédio é novo, foi o terremoto que destruiu. Uhum. Tudo depende da confiabilidade que você dá ao evento do terremoto ou não. Mas deixam sinais. Uma deixam coisa... sinais, exatamente. O terremoto vai destruir de uma forma. Exatamente. E... A diferença é que, enquanto a deteriorização é ordinária, por isso que ela demora 600 anos para atingir uhum. esse estágio, o terremoto é extraordinário. É. Ele demora dois segundos para atingir o mesmo estágio. Uhum. Então, se eu sou um geólogo, que eu nego o dilúvio da Bíblia e a catástrofe que a Bíblia menciona, eu vou falar que realmente para a Terra estar deteriorada como ela está, precisou de milhões de anos a de... o decaimento uhum. da casa. Mas se eu coloco na equação a possibilidade do dilúvio bíblico, eu falo: não, isso aqui pode ter acontecido há menos tempo. Aquelas crateras que estão na, na lua ali, você sabe que são asteroides que bateram na lua e vários deles não bateram na lua, vieram bater aqui. Uhum. Isso pode ter acontecido num espaço de milhares de anos, e não milhões de anos. Uhum. Aí, cada um que defende a sua tese nessa parte, ele vai dar as argumentações. Um, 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 por exemplo, um, um criacionista vai dizer: olha, é, foi até aquele, aquele debate que teve do, do Sacani com o Pirula, com uhum. o Jaime, com o o não o, lembro, foi que o Marcos Zerbelin um é, é. todo mundo ali tal o Adalto Lourenço. ou seja existe pele tecido mole no dinossauro como é que você explica isso é uma coisa interessante como é que você explica tecido mole no dinossauro com milhões de anos não era pra você encontrar tecido mole mais uhum. é, ele foi instantâneo há menos tempo há alguns peixes você encontra é, é, alguns fósseis em mais de uma camada, o mesmo fóssil atravessando duas camadas. Mas se ele foi morto, aqui, como é que foi, morto? Como é que ele parece aqui em duas camadas? Alguns lugares que as camadas estão invertidas. Uhum. Então eu acompanho esse debate, mas só como é, telespectador. Nesse jogo, eu fico na arquibancada. <laughs> Não sou técnico nem jogador. Vamos falar um pouquinho aqui, a gente está na reta final, é, um salve aí para a galera aí que está assistindo a gente aí também, já deixa o like, vamos dar uma moral aqui partilha com para o, nossos, né? o nosso convidado, né? Tá muito bom o papo, é, a demais. gente falou um pouco do povo judeu, você falou um pouco ali do Oriente Médio e Palestina, não tem como fugir um pouco do que está acontecendo, a gente fica, eu, o Diegão, o Geiger, a gente fica discutindo muito sobre os fenômenos aí geopolíticos... É, no seu ponto de vista você entende que esse conflito atual é, ele tem um pano de fundo religioso isso é desculpa olha eu vou responder com uma uma, uma cena uhum. quando um sujeito entra no lugar degola uma criança uhum. e grita allah wa'bá allah é grande é religioso mas, mas ele ele pode sim ele pode estar sob influência religiosa mas o pretexto para ele estar é religioso ah. é religioso porque é simples é só ler o estatuto do hamas o estatuto do hamas não diz criar estado palestino eliminar israel uhum. a ideia de criar estado palestino é, o, é, é a desculpa que estão usando agora pegando a causa nobre Repito, causa nobre do povo palestino para fazer a barbárie. Eu, te, eu tenho que falar de maneira muito clara isso aqui. N, não é porque eu quero polêmica, tô, uh, demonizando o, o grupo <coughs> e favorecendo. Não, não é isso. Você entendeu? É, é a mesma coisa de traficante se valer dos problemas sociais do Brasil para justificar o tráfico de drogas. Na, nas comunidades do Rio, uhum. tem gente pobre que passa aperto que está esquecido pelos órgãos públicos tem uhum. tem tem muita coisa tem igreja, man... né? é, às vezes é a igreja local ah. tem, muito... tem ong igrejas tem, templos, centros, tá? templos centros espíritas. Uhum. e às vezes até traficantes uhum. porque tem muito morro que o líder do tráfico ele paga a cesta básica no natal contrata um cara para vestir de Papai Noel ele faz um baile funk, dá bebida de graça para todo mundo e traz um... um algum, algum MC famoso. Uhum. Você entendeu? Algum, algum, algum cantor famoso. Uhum. E tá lá, você vê lá no baile funk os caras tudo com metralhadora e as meninas todas lá e tal. Ele, ele ele coloca gato, manda colocar gato lá. Miliciano e traficante. Manda colocar gato lá. Então, quer dizer, é, enquanto você paga lá na sua casa para ter o streaming do Netflix ou do, do da Disney, qualquer coisa o cara na na comunidade ele tem de graça. Uhum. Ele não paga. Uhum. Ele tem o um botijão de gás que o traficante dá para ele, ou um o miliciano. Só que, esses atos beneméricos estão longe de ser uma virtude. Uhum. Estão longe de ser uma virtude. Você tá entendendo? Estão longe. Por mais que ele ponte... E, e vai mais. O tráfico é tão... Você chama de tráfico organizado, crime uhum. organizado. Eles pagam a jovens da comunidade para estudar direito. Uhum. para depois ser advogado deles. Eles obrigam o pessoal a votar naquele, naquele vereador ali para o camarada ser eleito para poder depois votar a lei da na vai frente deputado também né? o governo, sabe. É. Nós sabemos disso nós não temos seria seria irresponsável usar o microfone aqui para uhum. dar nomes de coisas que eu não, não posso provar mas é sabido que tem gente em todos os escalões da política que tem ligação com. com todo Sim. mundo sabe disso. Entre o empresariado, tem gente grande, tem gente boa aí, boa no, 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 entre aspas, né? Sim. Andando de Rolex, morando na Zona Sul, com um carro luxuoso e que tem ligação com, com o narcotráfico. Uhum. Sabe? Só que a população que sofre na mão deles não pode falar. Por quê? Se um ga uma pessoa lá denuncia, no outro dia ele está lá com o um fuzil na cabeça da mãe do cara. Uhum. Ele está pegando a esposa do cara. É esse que é o problema. Só que do lado de cá tem um discurso hipócrita, que eu, que eu, eu chamo de hipócrita, porque é hipócrita, uhum. é que toda vez que tem troca de tiros no morro, quem mata só é a polícia. É só a polícia. Morreu uma criança no morro. Polícia do Rio de Janeiro atira numa criança de 12 anos. Uhum. Nunca, o, o traficante, pra mim, parece que todos são snipers. Eles nunca atingem um civil. É só a polícia que mata. Tem corrupção na polícia? Claro que tem. Uhum. Tem a banda podre da polícia? Lógico que tem. Uhum. Só que, é né, o, né, o filme bope, né? Uhum. Tropa de Elite. Agora, eu não posso, também sou formado em filosofia. Usar uma falácia argumentativa. Sabe qual que é a falácia argumentativa? Hum. Não. A, a, o, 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 o tráfico de drogas realmente é isso. Mas a polícia também. Olha o que ela faz com a população de bem. Olha o caveirão quando entra. Aí, quando você começa a demonizar a polícia, você tira o foco do problema que são os traficantes e começa a de, demonizar a polícia. Aí uma criança morre, aí queima pneu em, em público e fala. É, é, é policial e matador de de, de de inocente policial é matador de trabalhador e o pobre coitado do, do policial que é um trabalhador ele não pode sair com a farda de casa porque ele pode ser morto ele não pode ser com, com o, o, o distintivo no bolso que ele pode ser morto uhum. e eles têm prêmio para cara que mata a polícia e a polícia é demonizada só que existe a banda podre da polícia, mas não existe a banda podre do tráfico o tráfico todo é podre. Uhum. Então, não é 6,612. Vocês trabalham com números. Uhum. Vocês trabalham com números. Tá certo? Uma empresa que que, que teve um problema em 10% dos automóveis, ela faz um recall uhum. porque os automóveis daquela série seriam com problema. Isso não descredibiliza a empresa. Agora, uma empresa que faz carro de qualquer jeito, sem freio, uhum. você não compra um carro daquela empresa de jeito nenhum. Não é a mesma coisa. Então, repito. Na polícia existe uma banda podre. No tráfico não tem banda podre. O tráfico todo é banda podre. Então você não pode falar a mesma coisa. E aí, o pessoal pega toda a situação e, para abafar os crimes controlados, começa a demonizar a polícia. E o que está acontecendo hoje é a mesma coisa. O, o Hamas, em Israel, é o, tra o, o líder do tráfico de lá, que também assumiu a, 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 a política em situações muito questionáveis foram uhum. eleitos. O que eu argumento é que eles foram eleitos. Eles são um partido político, foram eleitos. Como qualquer um, tudo bem. Mas Saddam Hussein também foi eleito e era um ditador. Kadhafi também era, foi eleito, e era um ditador. Mao Tse Tung também era um ditador, e foi eleito. É, Hitler não deu golpe de estado. O uhum. Partido Socialista Nazista de Hitler foi eleito com voto, tudo direitinho. Então ser eleito não é um, um, um salvo-conduto para dizer que você não, não pratica terrorismo tá certo uhum. é... e aí o que é que acontece eles agora fazem assim, é pela causa do povo palestino não é causa do povo palestino o povo palestino é o que mais sofre na mão do Hamas uhum. porque alguém que tem coragem de numa falha deixar que um míssil caia num hospital como a Jihad Islâmica fez e jogar a culpa no outro cara Antes de 48, eu sou leigo nessa, nessa história, do ponto de vista histórico. Antes de 48, existe um argumento que diz que os palestinos já estavam lá. Né? Como é que foi essa transição histórica? Porque a Cisjordânia contempla ainda a cidade de Belém, uhum, que é onde Jesus... Jericó nesse... Pô, ali passou um monte de gente, né? Fariseus. É, né? Passou... é os fariseus eram partidos judais da né? ah. de Jesus. Vamos lá, então. É, na verdade, nunca houve época em que os judeus não morassem na terra deles. Uhum. Nunca ouvi época. É, eu depois eu vou até fazer uma, uma, uma live com um amigo meu explicando a origem dos palestinos, etc, etc. Mas vamos por etapas. Eu tenho a Estela de Meremptah, faraó egípcio da 19ª dinastia, que está lá no Museu do Cairo. E nessa Estela de Meremptah, o faraó já falava que ele fazia guerra contra Israel. Ele dá nome ao grupo lá, Israel. Tá certo? E os palestinos não são mencionados? São. É, Ramsés II teve batalha uhum. com os Keta, Reta, que eram os palestinos. Só que esses palestinos que aparecem nos textos de Ramsés não são os palestinos de hoje. São os filisteus. Ah, os filisteus, tá, falando é filisteus, filisteu, é, é, São é. os filisteus. Os filisteus não tem nada a ver com o palestino. Moraram ali em Gaza mesmo, moraram né? Gaza, Só moraram na mesma região que eles estão hoje, mas nada, é. nada mais do que isso. Uh -huh, você entendeu? É. Eu moro no mesmo lugar que os índios do fizeram. Exatamente. Mas é. nada mais. E o nome palestino é um nome artificial. Quem deu o nome de palestino para aquele grupo ali, que não tem nada de palestino, que palestino significa filisteu em latim, uh -huh. palestino é filisteu em latim. Uhum. O nome palestino quem deu para eles foi Adriano. O imperador romano em 132, aquele que sufocou a rebelião de Barcócoba e mudou o nome da região para Síria Palestina. Nunca houve um país chamado Palestina. O Adriano chamou a região de Sírio Palestina para vingar os judeus. Mas a prova maior que ele não criou um país chamado Palestina, é que chamava região Sírio Palestina, mas a administração era romana. E ficou nas mãos de Roma até a época bizantina. Aí depois os egípcios tomam aquilo ali. Depois vem os persas e tomam aquilo ali. Depois vem os, os árabes e tomam ali, na época do, do sétimo século, em 692. Depois você tem as cruzadas a partir do século XII, que começam a brigar com os árabes pelo poder. Aí vem os cristãos cruzados e lutam. Aí depois eles perdem, ficam, perdem e ficam. Aí depois vem um período mameluco. Depois os mamelucos, em 1517, vem os otomanos, que ficam até 1917. Em 1917 vem o mandato britânico, mandato britânico criação do Estado de Israel. Onde é que está o país chamado Palestina? Não houve na história, me mostra de 48 para trás o Estado da Palestina, não houve. Hum. Porque a ideia que passa é que tinha um país chamado Palestina, os judeus chegaram lá como os espanhóis chegaram lá nos Aztecas, mataram todo mundo e falaram: agora vai chamar México não foi assim uhum. entendeu e quando dividiram a, a da época a Liga das Nações Unidas dividiu o território da Cisjordânia para os palestinos e a partezinha que fica embaixo que seria Gaza a Israel não cumpriu com o acordo cumpriu sabe quem não entregou o território para os palestinos Jordânia e Egito pode pegar o mapa quem ficou ocupando a terra da, de Gaza ali foi o Egito Uhum. E quem ficou ocupando a cisjordânia foi a Jordânia. É, mas teve também a... os ingleses depois. Aí, que Não os, já é, já os ingleses saíram. Ah, os ingleses a uma da data acabou. Época, então, é, mas aí deixou tudo. Deixou tudo, Os ingleses deixaram tudo, demarcaram aqui é de vocês, aqui é de vocês, aqui é de vocês, tudo embirou. Vamos ah. dar a Jordânia aí para a família é, uhum. o semita lá, porque eles brigaram com os primos da Arábia. É o, o, o Líbano os, os franceses deixaram lá e tudo foi. Você entendeu? Não foi um ah. negócio assim. Que vem de ancestrais e tudo mais. O único grupo ancestral que estava lá há muito tempo eram os judeus. Entendi. Os libaneses, se você quiser pegar algum traço, eu não tenho esse estudo, uhum. é, entre os libaneses e os antigos fenícios, pode até ser. Você entendeu? Mas o, o grupo étnico que estava lá mesmo, que nunca deixou de estar lá, eram os judeus. Quem voltou para sua casa mesmo é os judeus. Uhum. E você tem, nesse, até no século XIX, muitos árabes vão para ali também e começam a morar. Agora, quando Israel toma a Península do Sinai brigando com o Egito, a Israel toma Gaza dos egípcios. E quem entrega Gaza para os palestinos? Israel. Como é que Israel não respeitou o acordo? A Cisjordânia, quem tomou a Cisjordânia é, do, da, da, da Jordânia e entregou a parte ali de Jerusalém, Jericó para os palestinos? Foi Israel. Uhum. é podia ter ficado com tudo. É verdade que há colonos judeus que estão invadindo o território que deveria ser dos palestinos e não estão saindo de lá. Uhum. O argumento do lado judaico é que essas terras foram compradas, que vários deles venderam. Uhum. Venderam. Outros negam. Outros falam que vendeu uma parte, mas sabe que negócio? Eu te dei o braço você pegou o corpo todo. Eu sei que de Israel mesmo há muita. É, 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 como é que fala? É, demanda governamental para tirar os, os colonos judeus. Dessas áreas de assentamento que deveriam ser da Palestina. Uhum. Mas a briga interna é grande. Tanto é que quando Isaac Rabin queria entregar a terra para lá, um judeu ativista matou de Rabin. Quem matou de Rabin não foi um... Um, um muçulmano, nem um palestino. Sim, foi... foi um judeu. Isaac Rabin queria paz. E os colonos, imagino, que estão nas áreas ali que são aráveis, é... dá para plantar. E alguns colonos, a bem da verdade, eles também são assim, radicais, você entendeu? Uhum. é Porque você tem um grupo também ali que cospe quando o cristão passa no chão e tudo, e fala a terra é nossa, não queremos esses palestinos aqui, tudo agora, repito, repito, é. em que pese a existência de judeus dessa natureza, eu não posso com isso justificar nada do Hamas, porque é o exemplo que eu dei lá atrás. A banda podre da polícia não justifica os crimes do Comando Vermelho porque a polícia tem uma banda podre. O crime organizado é todo podre. Israel tem um grupo de pessoas uhum. erradas, erradíssimas no comportamento dela, mas o Hamas ele é todo errado. E, então, então a comparação não é correta do ponto de vista argumentativo. Aí é fantástico, porque aí a gente pode, a gente não pode pegar a parte pelo todo. Então não Boa. dá para pegar. Desculpa é. interromper, a gente não pode pegar a parte pelo todo. É. Mas quando o todo é podre, você pode pegar o todo pelo todo. Ah, não, sim. É, mas aí <laughs> o ponto né, de conflito, talvez, não é entre o, digamos assim, o povo judeu com os palestinos ali. Talvez. Uhum. Gente... Será que não dá pra gente olhar por outro ângulo? Você ter um grupo, né? Que, como você falou, né? O povo, todo podre ali dentro da faixa de Gaza, um né, Hamas e você tem do outro lado não o povo judeu mas o estado de Israel o governo de Israel não necessariamente todo o povo judeu compactua ali tem eleições não com certeza o próprio Netanyahu é. ele está conseguindo uma união temporária agora, em termos da... Mas o pessoal vai. lá apelida de Bibi muita gente não gosta dele, você entendeu? Eu já vi vários protestos em Tel Aviv contra o Netanyahu, tem, tem processo rolando dele das casas lá em Cesareia Marítima... Até porque ele... acho que, se não me engano, o partido dele vem lá das origens hein, do Haganá, Irmão, é, aquelas tem, coisas... Sim, todas... não, e ele tem toda uma questão lá, quando, aqui no Brasil, é agora que eles estão tentando no, no, no Congresso tirar um pouco de força do Supremo, né? Está tá tramitando uhum. no, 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 no Congresso lá, mas enquanto no Brasil, na época das eleições, o, o Supremo Tribunal é o não do governo do Supremo, né? Uhum. Enquanto no Brasil, na época das eleições, o Supremo dava as canetadas uhum. e ganhava cada vez mais força, uhum. lá era o contrário. O governo estava tirando força. E ele queria votar. Eu lembro que eu estava lá, estava uma manifestação imensa no país contra ele. Porque ele estava justamente querendo diminuir a, a força do Supremo Tribunal de Justiça. Sim. Uhum. Estava meio que com, flertando com ditadura. Exatamente. Cara. O pessoal estava com medo. Disso, porque lá, na, no entendimento deles lá, é o Supremo Tribunal que evita... Bom, ele está no, no governo há 10 anos. É. Então, assim, ele não Agora, a crise... Líderes, quando o líder fica mais de é, 8 anos, a gente agora, já olha com Agora, meio... o pessoal ficou machucado porque eles viram a crise. Então, é, vamos deixar as coisas claras aqui. Hum. É... Israel não está em guerra contra os palestinos. É, equacionar palestino e Hamas uhum. é uma ofensa ao povo palestino. Minimizar as ações do Hamas pelo sofrimento do povo palestino é não entender o sofrimento do povo palestino. Porque vamos fazer uma conta rápida: eu estou num programa. Que talvez com a exceção de hoje, em alguns casos, vocês majoritariamente falam de empreendimento, de finanças, Sim. de investimento, bolsa economia, de valores, criptomoeda, economia, trabalho, etc. Trabalho e é, tudo tipo... mais. Então vamos falar de economia. Vocês são inteligentes. Hum. É, em 2006, o lançamento de um foguete, não estou falando da fabricação, o lançamento de cada foguete custava 50 mil reais da nossa moeda foguete de destruição, destruição. É, militar. É. Militar. Para não confundir 50, a turma aí do... é, é, 50 mil reais. Uhum. Vamos aplicar alguns juros e correções. Uhum. Hipotéticas. Eu sei que não é tão fácil essa conta assim, mas eu estou falando 50 mil reais em 2006. É. Nós estamos em 2023. 50 mil dólares hoje e tal, mas é a mesma coisa. Seria mais ou é. menos 50 mil dólares é. hoje? É, por aí, é, 50 vai, mil é. dólares hoje. É. Eu estou falando apenas do lançamento custa isso. Não estou falando nem da, da fabricação, nem armazenamento, nem manuseio. Milhares de foguetes foram lançados de Gaza. Sim. Milhares de foguetes. Quem financiou? Antes de responder quem financiou, ah. vamos fazer uma outra conta. Quanto custou essa, esse arsenal? Uhum. Agora vamos pegar a propaganda. Quem Aí vem a pergunta que você falou que é importante. Quem uhum. financiou? E outra. Quem geriu? Porque quem financiou. Alguns acham que é o Irã, não tem prova, quem foi a Rússia se não foi, foi o Putin, não foi. Eu não vou entrar no mérito de quem financiou. Mas uma coisa eu sei: quem administrou foi o Hamas. Uhum. O próprio Hamas que fala que, por culpa de Israel, uhum. a, a, a faixa de Gaza é o lugar mais pobre do planeta Terra. Que é uma prisão a céu aberto. Uhum. Que as pessoas não têm direito a nada. Israel manda eletricidade. Combustível. É reduzido ali. Água, mas manda, não tinha obrigação de mandar. Não tem uhum. nenhuma lei que obriga Israel a sustentar a, a, a Gaza. Você uhum. entendeu? Manda reduzido, mas tá dando. Se você é, pagar um PF pra um cara na rua, uhum. é, não foi um gero, não. Ele não pagou um restaurante gero, ele pagou um PF da tia ali. Sim, foi um PF. Mas você não tinha obrigação de dar nada. Se você está dando um PF todo dia para o cara aqui, eu não posso contra-argumentar e falar assim: é, mas ele não pagou uma pizza. De uma tratoria italiana. Ele não pagou um restaurante gero para o cara. Ele pagou um PF. Mas tudo bem. Você não tinha obrigação de pagar o PF. O cara não é seu filho. Hum. Israel está dando pouco, mas está dando. E Israel não dá mais justamente por quê? Porque já tem tanto tempo que está lá e eles não desenvolvem. E não desenvolvem por quê? Porque o dinheiro que vai para lá. Vai para a mão do Hamas. Porque eu repito, a pergunta principal para mim não é quem financiou, é quem administrou o recurso. Alguém que estava no poder ali, que era o Hamas, recebeu milhões e milhões de dólares uhum. e fez o que com esse dinheiro? Aplicou no povo? Melhorou a vida do povo? Uhum. Não! Ficou fazendo foguete para atacar Israel uhum. é esse mesmo povo que pega o dinheiro que recebe ao invés de investir é esse mesmo partido que pega o dinheiro que recebe ao invés de aplicar no seu povo sofrido faz guerra para tá, ficar jogando foguete no inimigo que agora tá querendo acusar o vizinho pela pobreza do povo aí tem uma coisa a conta não fecha sim aí tem uma coisa intrigante né vamos remontar a história também se a gente pega a época é, da Segunda Guerra é, Hitler não chegou lá e foi conquistando os outros países observavam então e sabiam talvez do dano uh, potencial Churchill sabia Estados Unidos sabia a França uhum. sabia Viam acontecer viram crescendo talvez por conveniência agora da palavra do, do Diego, não conveniência aquela coisa assim sabe, sabiam que uma hora poderia estourar mas para lá da Rússia uhum. então era legal deixar alguém crescer para bater em que eu não gosto uhum. E o que me intrigou muito agora, né, nessa guerra, já faz só que vinte dias, acho que já estamos, né, nessa Fiquei guerra. Sim, infelizmente. Eu não consigo entender ainda muito bem. Estou tentando achar uma resposta mais clara. Como que o Estado de Israel, com toda a tecnologia, a começar pelo Waze, <braceletity> que foi desenvolvido lá, uhum. para ser assim, não, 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 é uma brincadeira. Ninguém faz um qual o nome, domo de, o oh, de, de domo é, é, de ferro. Say. Não dá para construir isso com um dos eles têm uma central de inteligência internacional assim mas é das coisas assim, assim me atrevo a dizer que é a melhor do mundo não foi identificando esses sinais ah, então assim vamos separar o povo judeu do governo de sim, Israel sim. né uhum. eu não consigo conceber como o governo de Israel deixa crescer uma escalada dessa armas como você bem colocou chegando sendo armazenadas um, né? E esse sistema de inteligência falhou gravemente? Ou será que não foram deixando para poder, às vezes, ter uma medida é. desproporcional? Aí não estou nem julgando é. assim o... A suspeita é legítima. A pergunta é a pergunta de um milhão de dólares que ninguém tem como responder. Nós temos uma questão no Brasil aqui do 8 de janeiro que até agora não está explicado e... e... E o golpi... é. e tem um não monte é, de golpista lógica... preso aí de 80 anos é de idade é o 70 anos conspirationismo né é, não, não, é, não é não. pode é. ser conspiração mas assim é. É. é eu acho muito pouco provável claro não, não... mas assim é foi sabe muito... aquela frase eu não creio nas bruxas perou que loai loai é, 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 eu não posso a única coisa que eu posso te falar porque mesmo conversando com israelenses lá a sua pergunta eles fazem porque teoricamente falando de... derrubou a cerca uh era É, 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 é igual Inmediato, a polícia americana né? no México Sim. ali. Não, o que se sabe é o seguinte, os caras usaram drones para debilitar o, Sim, o sistema do, de monitoramento... Sim, do, mas antes do, você do, teve já a invasão, ali tá da, da aí, rede... Aí os caras chegaram na, na, no portão e derrubaram, porque o sistema de monitoramento... Ele foi destruído por drones. Então, mas a partir do momento que você identifica. Mas, isso, ok, isso aí é a, é a hora do ataque e tudo mais é. ali. Estou falando muito antes, mas centrais tem, de inteligência é, podiam investigar. Mas tem uma coisa né? que, que estão suspeitando. Ah. Estão suspeitando, quer deixar bem sim, claro. Sim, sim, é, galera, estamos aqui, ó. É, suspeitando. Elocubrando, estamos elocubrando. Houve um cyberataque. Ah, um ataque hacker ali. Ah. É, houve um cyber ataque que deu pane nos sistemas e não ah. identificou. Rola isso aí, conversando com alguns israelenses. Mas, mas isso é durante o ataque? Eu tô falando Não, não, assim, não, O Cyber antes. Ah, tá. Que não cê, foram é. identificados. Exatamente. Que eles conseguiram derrubar e entrar. É, e que já tinha talvez um, um Cyber ataque. Hum, possível. Mas a gente não tem como provar. É como eu falei. É igual o 8 de janeiro. Tem teorias dos dois lados, mas tem gente aí de 70 anos que está preso como golpista e como terrorista. Aliás, isso que é interessante, né? Hum. Uma senhora que estava em, em Brasília no 8 de janeiro orando lá foi presa e fichada como terrorista. Por parlamentares que não aceitam chamar o Hamas de terrorista. Hum. A senhorinha tá presa por terrorismo. Hum. Puts, eu tenho uma opinião. Você entendeu? Ó, é, desculpa, é que eu sou bem. É, desculpa, eu não, resisti não, era, não eu de sei. falar isso. cara talvez polêmia, não seja cara. até o terrorista. Que a gente tá acostumado a ver, né? Mas é que você falou muito bem lá atrás do Jung, né? Do efeito manada, né? É. Cara, quando eu era adolescente, eu tinha uma turminha do mal aqui em São Paulo. Uma vez a gente fez umas merdas muito ruins, assim, né? Eu queria sacanear um amigo, a o outro. E às vezes eu não queria estar ali, mas eu tava. E acabei também pagando o preço uhum. de estar tá no meio da galera. Não, pode até ser, não tinha. Então, assim, às as vezes, por mais inocente que eu seja, ou mais puro, ou mais. Não queria tanto, mas estava. Então, assim, você quer colar com quem? é Mas aí eu vou pegar é. o seu exemplo e vou falar onde é que eu estou querendo chegar. Para é. mim, a, a pra discrepância é você. Vamos supor que você estava com a turminha que não devia, e uhum. você colocou colocaram bomba na. na, na, na... Ah, na sim. porta da. Eu tô inventando uma coisa aqui, uh -huh. tá? Vocês botaram bomba na lixeira de um cara que era da polícia. Aham, aham. Você tá entendendo? Pô, você tava errado uh -huh. e tudo. É o cara te pega, te prende, te chama de delinquente, de marginal, ah, de a bandido da... e Entendi. tudo mais. Aham. Uh -huh. Aí você fala, não, tudo bem, mas é porque eu tava no. Eu tava lá no... na manada e levei. Mas eu te chamo de bandido, de, de... de todos os crimes e te ficho como. Como, sei lá, um monte de coisa alta. Uhum. Aí vem um outro sujeito, violenta uma menina. Ah, entendi, entendi. ah, E eles o chamam de réu primário. Ah. Essa que, essa que é a desproporcionalidade. É, que a uma mesma... coisa é tacar o fogo numa, num lixo outra coisa é... Exatamente, outra coisa, você não estou defendendo também quem né? entrou lá, não estou é. defendendo, não estou fazendo a, a o apologia barato, ao, é. ao, ao, ao que aconteceu. Estou falando os dois pesos, duas medidas. Nós vivemos um mundo também muito psicodélico. Uhum. A velhinha que estava lá rezando, estava no efeito manada tudo mais, uns tempos, uhum. mas ela estava lá orando, uma mulher que se você colocar uma arma na frente dela, não sabe nem, nem onde é que aperta o gatilho, uhum. foi chamada de terrorista por jornalistas. Atos de terrorismo. Aí vem o Hamas. E desculpa que eu não quero chocar a sua não, audiência. o Hamas é terrorista. É. O camarada é. vai lá, é. mata uma mulher, violenta ela, arranca o um menino que estava no, no, no ventre é que... dela e degola o bebê. Isso foi feito. É. São é imagens que a gente não pode mostrar, mas está comprovado. O camarada pegou a mulher grávida, violentou a mulher, bateu, matou. Depois abriu a barriga dela, tirou o bebê lá de dentro e matou o bebê. É, isso é muito. E eu não posso chamar isso de terrorismo porque a ONU não reconhece como terrorismo. É bom, a ONU já está mais. O governo não brasileiro é. não reconhece como partido terrorista. Eu não posso falar oficialmente que é porque não é. Então quer dizer, a velhinha do 8 de setembro ela é terrorista, mas esse que fez isso ele não é. Agora o Lula falou ele falou que era eram atos terroristas. Você entendeu? É, é, esse, essa é. discrepância eu vou te dar a palavra que eu vejo que a gente vive num mundo meio psicodélico. A, a, a mesma pessoa a mesma pessoa que, que, que fala assim, vidas importam, uhum. vidas negras importam, uhum. quer aprovar o aborto. Então, quer dizer, a vida negra importa, mas o do bebê que não nasceu não importa. Então, quer dizer, nós temos umas situações assim, muito hoje na sociedade, não é só brasileira não, que o mundo, e eu, como falei, eu sou formado em filosofia, o mundo está tendo um, uns raciocínios, uns silogismos assim que a conta não fecha. Da, da, eu só não entro em desespero por dois motivos. Eu te dou a palavra que você falou, eu te uhum. cortei. Eu só não entro em, do, em desespero por dois motivos. Primeiro, a minha fé, que é racional, me faz ter uma leitura profética dos acontecimentos. Uhum. Então eu sei o fim de tudo isso. O fim de tudo isso, vou citar lá o credo católico: uhum. creio em Deus Pai Todo-Poderoso, uhum. Criador do céu e da terra, creio em Jesus Cristo, nosso Senhor, que está sentado no direito do poder, de onde a julgar vivos uhum. e mortos. O juízo final vai acontecer. Eu li a última página da história. Então, o, o, o meio do gibi tá todo tranquilo, tá todo terrível lá. O Thor tá apanhando do, do Loki, <laughs> o Loki está jogando o Thor. Eu estou tranquilo porque eu vi o final do filme. Quando você vê o final do filme, a apreensividade desaparece. Sim. Eu vi o final do filme que a Bíblia me falou. Então, a minha primeira situação para não desesperar é eu tenho uma visão profética da história. Não sou profeta, eu tenho uma visão profética. Uhum. Segundo. Ainda existem pessoas boas nesse mundo. Senhor? Enquanto tantos perguntam assim: de onde vem tanta maldade? De onde vem tanta bondade? Vamos fazer a pergunta ao revés? Uhum. Uhum. Ao mesmo tempo que eu, que eu me choco falando, onde é que vem tanta maldade que o camarada tem a coragem uhum. de ir lá e praticar uma barbárie dessa? Mas vamos olhar para o irmã Dulce na Bahia? Ou uma madre Teresa. De onde vem tanta bondade? Tanto altruísmo? A mulher largou uma fortuna. Ela na Albânia, lá a família dela era rica para ele ficar um monte de menino catarrento lá na, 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 na Índia é. e ser mal, maltratada que o pessoal ainda vai falar mal dela depois de onde vem tanta bondade? É pegando a premissa de que a bondade é a ausência da maldade, né? Uhum. Ou contrário, né? Maldade é a ausência de bondade foi o que o que, o que Cristo falou, né? Não sei se foi Cristo, mas talvez um dos, dos personagens bíblicos aí, né? Agora só para gente sair desse assunto da Israel e e Hamas, é, qual que você acha que é a solução que seria para resolver? Apesar de ser um assunto difícil, rapaz, uhum. ainda mais para um leigo. Que nem eu, eu tenho uma solução para resolver é, então, isso. Não, você não, acredita? Não, só, Posso eu... falar? Sabe qual que eu acho a minha solução? Muito simples. Se aqui no Brasil, a gente convive, claro, a gente é um país predominantemente católico. É, pra, pra cristão, tá, cristão, é cristão, aí, cristão. Né? Uhum. Já foi. O quê? É mais católico, está diminuindo. Não, sim, mas o cristão e em em essência, em termos ainda, está diminuindo mais ainda, é. Mas assim, claro, vamos. É difícil ignorar assim o preconceito do passado com outras religiões, tipo matriz africana tudo mais, mas razoavelmente a gente convive bem, pelo menos no âmbito religioso. Uhum. Então não vê ninguém perseguindo judeus declaradamente, ainda que existam aí. Seus núcleos aí acontecendo. A aí. violência ainda é excepcional. Exato. Não Mas é, a, não é você culto, ainda não. consegue rodar o país sem ter esse, esse, o, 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 o ponto da religião ali central. Eu nunca vi um Adventista é, é, perseguir o outro. Cara, é o seguinte: ó, a ONU está com dificuldade. a gente, Vamos mandar o Brasil colonizar lá. E com essa palavra: não é colono Israel? É o Brasil agora? Põe a gente, a gente vai implementar o samba, boteco. Cara, o brasileiro é ótimo para isso. Eu ia, cara. Dar, eu ia dar duas opções. Tô zoando, óbvio. Você, é o Brasil, é, né? você foi freestyle aqui agora. Lógico. Mas é, cara. Você, freestyle. Não tem, aqui. cara. Vamos lá, a gente implementa tudo, cara. Deixa, Precisa. as obras vão sair rápido. É, eu temo que o Brasil está deixando de ser isso. Viu? É, é, Centralizado. Eu, eu assim. Eu de... é, uma vez eu estava conversando justamente com a família palestina cristã. Ah. Porque esse é um outro dado também. A gente pode colocar aqui. 8% dos palestinos são cristãos. Ah, sim, sim. Eu sei sim, que, que eles fazem ah. na mão dos outros que são muçulmanos radicais. Uhum. E essa família palestina cristã que mora em Jerusalém Oriental, a menina estava falando assim, como é que é lá no Brasil? Porque eles têm curiosidade da gente, como você tem curiosidade de outros lugares exóticos, né? Uhum. Como, é é, como é que é a vida numa aldeia indígena, né? Sim. Quem nunca foi, né? Sim. Aí eu estava explicando como é que era o Brasil e tudo e tal. Eu falei, tá, tá. E, e as questões da religião? No bairro que você mora, então, é só todo mundo da, da sua igreja? Eu falei, não. Coincidentemente, onde eu moro, tem muito Adventista. Mas eu coincidentemente, mas não é uma realidade. Né? Uhum. Eu falei, não, não é assim, não. No mesmo prédio você tem um cara ateu que mora em cima um espírita que mora em frente, um católico que mora do lado, um agnóstico, um nunca... é ateu, <laughs> e embaixo ainda tem um torcedor do Corinthians ainda. Então... Uhum, pra piorar, né, Todo cara, ali, né? No mesmo condomínio. Tem um quebra-pau lá. Assim, e ela, quando eu expliquei isso, ela falou assim, não, não, você não tá entendendo a minha pergunta. Eu tô perguntando pessoas de religião diferente. Eu falei, não, não é isso mesmo. Moram no mesmo bairro, na mesma rua, normalmente. Ela falou, não, desculpa. Ela falou com o marido dela, meu inglês não é tão bom. É, é, eu não falo árabe, né? Uhum. É, aí ela falou em árabe com ele e falou assim: não, é isso mesmo que você explicou. Ele também respondeu. Aí que eu vi o, o assombro dela. Uhum. Porque eles moravam num bairro de maioria muçulmana que ela não podia, as, cri, as duas filhinhas dela, que hoje já são maiores, não podiam brincar no parquinho sem ter uma pedrada voando. As mulheres não falavam com ela, que os maridos não deixavam. Tinha que isso cobrir é a cabeça. Bom, né? Então ela, fica, ela falou assim: vamos morar pro Brasil? Eu contei essa história para chegar na ilustração do que você colocou. Uhum. Não, vamos mudar Brasil? Então, o Brasil realmente tem essa miscigenação. Olha, eu sou negro, minha esposa é branca, uhum. tem essa coisa toda, igual ao apartheid da África do Sul e tudo mais. Porém, infelizmente, eu, eu não quero ser pessimista, mas eu não sei até que ponto a gente pode falar que é esse país de tanta pluralidade, porque hoje, é, quando você vê assim. O tal do ódio do bem, vídeos de jovens que estão sendo execrados na, na, na faculdade pública, na universidade pública, por causa da sua opção política. A mesma universidade que quer um banheiro para homossexual, porque uhum. eu tenho que respeitar a sua opção sexual, a mesma que fala assim, não, tem que ter o um banheiro a neutro, orientação, dele, né? orientação ah. sexual, a mesma fala eu tenho que, que, que eu respeitar a sua orientação sexual, mas eu tenho que odiar a sua orientação política. Por isso que eu falei do psicodélico. Você tá entendendo? Uhum. Tem jovens aí que estão sendo execrados. Tem jovem que tá em, tendo em, em crise, voltando pra cá e falando: pai, eu não vou estudar lá mais. Mas aí será que uhum. o espectro não fica ampliado por conta da polarização? Você, os essa... extremos berram mais alto, né? É, mas essa polarização que eu temo que a gente perca, justamente esse colorido bonito. Não falei que perdi, perdemos. Uhum. Ainda temos. Mas, assim como você falou, já não somos mais tanto o pa país católico do, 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 do mundo, né? Uhum. Eu temo que daqui a pouco não sejamos mais aquela. Verde, amarelo, aquela, aquela uhum. geração, sabe? Porque é triste, é triste o sabe Você sabe é que um eu motivo. tenho. Não, só para pegar o gancho, você sabe que eu tenho a mesma preocupação do Brasil e a e eu sei que uma coisa unia todo o povo brasileiro Futebol. exatamente, que assim não interessa se você é de esquerda, direita é judeu é cristão, é adventista quando tem Copa do Mundo todo mundo tá na frente da TV e vem na seleção mas nem a com isso tá nem para isso a gente vai poder mais, porque a seleção tá muito ruim, vai lá Diagão, vai eu só queria terminar a pergunta que eu tava fazendo sobre a região ali porque você tem uma cidade de Jerusalém que é, é sagrada para as três religiões: judaísmo, é cristianismo e o islamismo, né? Ao mesmo tempo você tem um território fatiado ali para os palestinos, que é a Cisjordânia e a, e a faixa de Gaza, e você tem aí um governo de Israel que vem do sionismo, né? Até o Netanyahu, é mais é, ultra-direita, assim, que querendo ou não prega o, o estado de Israel. Exatamente como. É, de onde é, viviam as 12 tribos de Israel. Somente ela. Qual que você acha que é a solução, na sua visão como teólogo, qual a solução possível para poder solucionar todas as perguntas que existem no meio desse. Uhum. O que, que você acha que é camisa? Olha. Se eu tivesse a resposta exata, eu seria o presidente do mundo. <laughs> Cara, porque eu vejo tem tanta é, treta nessa, nessa história. Eu, eu vou te dar uma, uma solução real não a ideal a ideal realmente é rasgar e fazer de novo é. rasgar e fazer de novo Porque não deu deu ruim deu ruim a humanidade deu ruim mas a minha solução real seria o seguinte eu me lembro as lembranças que eu tenho de Jerusalém não são essas da guerra agora ali você tem a cidade de Jerusalém oriental e ocidental uhum. em que pesa a existência dos extremistas e tudo mais etc etc é, existe muita convivência pacífica ali Na porta de Damasco, por exemplo Que é a porta de Jerusalém Oriental Quem mora ali em volta, tudo é árabe palestino No Shabat uhum. Você vê um monte de judeu com o paioto Com aqueles chapéus grandes uhum. Que eles têm lá Askenazi, Sefaradita E tudo, indo pro Muro das Lamentações Lá, o Kotel uhum. para fazer suas orações e, passo, e, e quantas é o árabe passando pelo muçulmano Com, com uma paz que eu não vejo numa, num, num campeonato Fla Flu. Sim, sim. sim. Você entendeu? O que a é porcida do Fla não consegue ficar, ali fica todo mundo passa passa. Quando eu vou guiando grupos para lá, com exceção de um caso, todos os outros motoristas de ônibus que a gente tem são é, palestinos ou árabes, uhum. ou, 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 ou muçulmanos. E o, e o guia que às vezes está comigo é judeu, israelense. Você tá entendendo? Uhum. E foi muito bem. É, é, às vezes você vai embeleza espectáculo. Eu tenho amigos em Jericó, amicíssimos. Você entendeu? Ali, o Aburaid, que mora em Jericó, tem um restaurante grande lá, o Ali, que está lá. É, e O Ali é interessante até que ele é de origem egípcia. O... Mas é palestino. A miscigenação que houve aí. Uhum. Você tá entendendo? Já vi no Kotel, no Muro das Lamentações, no lado judeu. Judeu muçulmano e uma irmã freira, ali, é, é um padre. A freira fica do lado das mulheres lá. Mas eu fui a freira andando ali. Você vê a Freira com o crucifixo lá. Essa Bíblia que está aqui que vocês estão vendo, olha, quantas já fui no, no Mudo das Lamentações, com ela debaixo do braço, assim? Ninguém nunca nem franziu a testa comigo de raiva. É a paz. Estou me adorando. Então, um de vocês dois, não lembro qual, falou uhum. da, da, da minoria barulhenta. Uhum. A, a, a minoria Ele consegue fazer um barulho. Por isso que a gente está denunciando é a minoria. Eu sei que hoje tem muita pauta das minorias, mas é que nesse caso é o, é, é, o, é o inverso. Eu tenho que denunciar a minoria. Porque a maioria do povo palestino quer a paz. Mas a minoria desestabiliza, né? A minoria desestabiliza. Aí agora, sim, com base nesse preâmbulo, eu estou pronto para te dar a resposta real. É... Eu quero ser da paz. Uhum. Mas isso é um Estado multiétnico? É, isso que você é, tá... é multiétnico. Multiétnico. Mesmo o, o judeu raiz lá, se você fizer o um exame de DNA dele, vai dar um pouquinho de africano, vai dar um pouquinho de japonês, vai dar um pouquinho de italiano, vai dar um pouquinho de coisa. O palestino também, a maior parte dos palestinos vem da África subsaariana, a origem deles. Tenho tem, tem, tem um, ah, Quando eu falei isso, até alguns se surpreenderam, que até alguns israelenses não sabiam disso. Os caras rapaz, é verdade, eu mostrei um artigo científico, exame de DNA, hum. feito sobre. Eles eram da África subsaariana. Uhum. E teve miscigenação com alguns uhum. árabes e foram para lá, talvez, levados como escravos pelos árabes. Isso é interessante, né? Agora, é, é um estado multiétnico, uhum. sabe? E mesmo o judeu que tá ali, uma grande parte do judeu israelense são judeus que vieram do Brasil, da Argentina, da, é da diáspora, é. praticam um aliá, que é volta para lá. Então, ele é multiétnico. Então, é, o problema é a maioria barulhenta. eles conseguem tirar do hum. sério, sabe? Hum. A minoria, perdão. Hum. A minoria barulhenta, eles conseguem tirar do sério. Agora, é. Quando eu falei assim, eu quero fazer parte do bem. Eu noto o seguinte: é, apesar dos pesares, tem gente que ainda quer a paz. Por isso que eu pergunto assim: de onde vem tanta bondade? E são essa, esse, esse remanescente fiel que busca a verdade. Eu vou te responder agora como um religioso. Uhum. São o que Deus precisa, uhum. mesmo que eles forem poucos, mesmo que eles forem tímidos. Na época do profeta Elias. Ele saiu fugido de Jezabel porque o país estava corrompido. Aliás, sabe quem que mais detona com Israel? Hum. A Bíblia. Pega o Antigo Testamento lá. Uhum. Quantas vezes o profeta fala o seguinte: olha, Israel, porque vocês você se prostituiu? Jerusalém foi chamada de prostituta, uhum. ou pelo profeta Ezequiel. São falas terríveis. Deus vai mandar na boca do nozô para punir você. O profeta não, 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 ele não se faz de vítima. Deus vai mandar os assírios, Deus vai mandar os romanos, Deus vai mandar na boca do nosor, a culpa é de vocês, que vocês foram atrás de outros de falsos deuses, vocês se prostituíram ao Israel. Deus vai mandar a perversidade, Deus vai mandar a praga. Quando Elias falou, não vai chover durante três anos e meio aqui nessa birosca, pra vocês aprenderem. Elias era o único, parece que o país todo estava corrompido. Uhum. Todo. Parece que não tinha sobrado ninguém. Aí um dia, quando Elias ficou tão chateado que ele teve depressão, e foge lá do Carmelo e vai parar lá no Oreb lá no Sinai. Deus fala assim, Elias, o que você está fazendo aqui? Ah, Senhor, eu fui, eu fui, eu tô mal, eu quero morrer, eu não quero comer, eu não quero viver, eu não quero nada, porque eu fui leal, eu fui zeloso na tua causa e a rainha Jezabel está lá, vi me forte, bonitona lá e está querendo me matar. Uhum. E a nação está toda corrompida, Senhor. Aí Deus fala com Elias assim, não, meu filho, calma. Eu reservei sete mil para mim que não dobraram o joelho a Baal. Volta e pregue minha palavra. O problema, Diego, é que muitas vezes os sete mil estão muito anônimos. E a gente tem a síndrome de Elias. A gente pensa assim, gente, eu estou sozinho nisso aqui. Mas eu uhum. garanto para vocês: não estamos. Existem sete mil que não dobraram de Gilabaal. Lá na Palestina, tem uma, uma multidão silenciada pela violência uhum. que não quer a, a, a ruptura. Tem uma, uma multidão que não quer a, o ódio, que não quer a. a, a... É como nos morros. Tem uma maioria de trabalhadores lá nas comunidades do Rio de Janeiro que não querem. Que são as vítimas da violência que estavam em trabalhar de manhã e tiveram que sair do ônibus, porque o cara foi lá e botou fogo. Uhum. Mas o noticiário não vai falar daquela, dessa maioria trabalhadora do morro. Eles vão falar dos miliantes que colocaram fogo no ônibus porque a polícia matou o sobrinho do, do, do chefe da gangue ali. Uhum. E assim vai, até o dia do juízo final. Os agressivos vão, vão parecer ter mais voz, eles vão vociferar mais. Mas nós sabemos para onde está indo. Aliás, eu até termino falando uma parábola aqui para vocês. Hum. Você já passou da rua e ficou com um cachorro gritando. Uhum. Sabe o que, é que o cachorro grita? Hum. Sabe o que ele late daquele jeito? Hum. O que, é que vocês acham? Chuta alguma coisa. Por que, é que o cachorro late daquele jeito para você quando você passa ali? Eu sou o estranho, ele está ele, ele alertando ali. ó. No... Estranho. É, e você, dia, o que você acha? Cara, se o cachorro tá gritando, é porque ele precisa de alguma coisa. Ele tá latindo. Não, ele, às vezes tem, tem água é. lá, tem comida, tem tudo na casa dele. Hum. Ele tá latindo porque você tá indo na rua num lugar onde ele não pode ir. Você tá solto, ele tá preso. Ah. O mesmo cachorro na rua, você passa e ele não vai fazer nada. Ah, tem aquele, tem aquele meme do portão, né? Sim, que o portão vai abrir. É, abrindo, né? Ele para de latir, cola, bota. Não, tira. Uh -huh. o cachorro late isso nem é meu isso é tá, tá num sermão da Hillsong uh -huh. o cachorro late vocifera fera porque você tem uma liberdade que ele não tem você está indo para um lugar que ele não pode ir as pessoas aliadas ao mal latem gritam parecem a maioria parecem ter mais força eles estão com raiva porque os do bem estão com liberdade indo para um paraíso onde eles não podem ir. Olha, faz é sentido, hein? Essa é a razão de estar no mundo raivoso. É? Fica com essa. Vamos. Pô, Rodrigo, muito obrigado. A gente eu tem um, um rito isso, aqui, viu? ó. Enquanto isso, o Lucão vai abrindo as perguntas na, na tela. A galera gostei, mandou A primeira coisa que aqui, chamou a atenção foi essa bola o É, ó, nosso, todos os convidados deixam uma liga aqui. É como se você desse um toque da palavra Olha, é, pro nosso Mesmo programa. Pergunta? Pode colocar já? Pode. Qual por foi favor. o desenho animado que tinha uma dessa gigante? que o tinha pessoal, desenho animado agora. Fica um quero desenho saber. animado que faz um, um, uma coisa desses da, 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 da Pixel aí que o uma bola gigante que estava no centro da cidade Poco alguém lá. destruiu. Não, não, não lembro, porque ela era uma bola gigante feita de, de elástico, assim. Não, tem a nossa vinheta do início aqui do ah, programa. É. Não, não, mas não é da Pixar. Não. Sabe o que você chama isso aqui em Minas? Esse ah, elástico? Como? Gominha. Gominha. Isso é lá em Belo Horizonte. A Laura sabe, a Laura riu, Laura. Tá pesada, não tá? O pessoal gominha, acha ó. que a gente é fake. Então Acabou ela... de colocar uma gominha. Uma é. gominha, viu? Então ó. os outros colocaram um elástico, o mineiro colocou uma gominha. Boa. Sim. Vai ficar agarrado. Vai ficar agarrado aí. Ficar agarrado. <risos> agarrado. <risos> é, agarrado. É, agarrado. É, vamos lá, o usuário o Azil, ele mandou uma pergunta de estagiário Salve Azil. Ele mandou assim: fala, Rodrigo, tudo bem? Eu gostaria de te fazer uma pergunta mais teológica. Na segunda carta de Paulo a Timóteo, Paulo diz que Demas o abandonou e foi para Tessalônica e diz que Tito foi para Galácia. É radical pensar que Tito, cuja uma carta lhe foi dedicada, também o abandonou. Eu tenho duas respostas para isso. Se eu não me engano, Tito Tito tinha ido para Dalmácia e não Galácia. Eu falo assim? Demas me abandonou. Tito foi para Dalmácia e só é, Marcos está comigo. Aqui está na, na carta de Paulo, na segunda carta de Paulo a Timóteo. Entendi, a pergunta é se, é se já que ele mandou é, a carta, é, né? É a epístola de Tito, então como é que Tito, que é um cara que escreve, abandonou Paulo, né? Aí Paulo fala aqui, ó, ele quer falar que Crescêncio foi para um lugar, ele fala aqui, ó, quer ver? Segunda Timóteo, capítulo 4, versículo 9. Empenhe-se para vir ter comigo o mais depressa possível. Ele está escrevendo para Timóteo. Uhum. Porque Demas, sem, tendo amado o presente século, me abandonou e foi para Tessalônica. Crescente que foi para Galácia. Tito foi para Dalmácia, como eu corrigi, tá bom? Uhum. Tito foi para Dalmácia. Somente Lucas está comigo. Encontre Marcos e traga o porque me é útil ao ministério. É, eu tenho duas explicações para isso aqui. Quando ele fala que Tito foi para a da Dalmácia, uhum. não necessariamente que Tito estava entre aqueles que o abandonou. Ele falou que cada um caiu fora, uns porque o abandonou e outros porque eles estavam ocupados com outra coisa. Uhum. Tá certo? Como se falasse assim, olha, João me desprezou, Pedro me traiu e o, o Antônio, que sempre fica comigo, tá socorrendo a mulher dele que tá grávida. Eu coloco tudo no mesmo pacote, mas esse aqui ele, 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 ele não está comigo, mas não pelo mesmo motivo dos anteriores. Uhum. Essa é uma possível explicação para o texto. Então o Tito foi para o Dalmácia pregar e não estava com ele no momento. Segunda possível explicação para o texto: que o texto é dúbio, dá as duas interpretações. É, na verdade, o Tito também pisou na bola. E Deus depois o perdoou. Porque o próprio João Marcos que ele menciona aqui. Também lá no livro de Atos Apóstolos, abandonou Paulo, porque ele fala assim: traga-me Marcos, porque ele me é meio útil ao ministério. Lá no início, quando o João Marcos foi pregar com Paulo e Barnabé, no primeiro BO ali, João Marcos abandonou os dois e pernas para quem te quero. Sim. Paulo ficou tão fulo da vida uhum. que ele falou assim: não quero esse menino mais com a gente. E o, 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 o outro lá, o, o. Acabei de falar aqui, gente, o nossa o que estava com Paulo né Barnabé, Barnabé falou assim não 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 vamos trazer o um menino você está sendo muito rigoroso ele é um jovem ele não não Paulo brigou com Barnabé os dois brigaram Barnabé pegou João Marcos e pregar no lugar e Paulo foi para outro na cabeça de João Marcos Paulo era um autoritário autoritário uhum. na cabeça de Paulo João Marcos era um irresponsável uhum. na cabeça de de Barnabé Paulo era um camarada sem muita muita é, traquejo com jovens e o menino precisava de uma ajuda. Uhum. Na cabeça de, do menino, Paulo era um camarada que não valia nada. Ele me mandou embora. E no final das contas, João Marcos estava aqui, maduro, trabalhando junto com Paulo. Por que isso não pode ter acontecido com o Tito? Então, respondendo ao Asilo, nós temos duas possíveis respostas: ou que é, Tito apenas foi para Dalmácia, não Galácia, uhum. por outros motivos que não abandonar Paulo, ou, segundo a explicação, ele realmente no momento fraqueja de fraqueza, abandonou Paulo, mas depois se arrependeu e voltou, como Pedro também no momento de fraqueza negou o Senhor Salvador e depois se tornou um uhum. grande apóstolo Maravilha. muito bom manda a próxima aí, não tem mais? Nossa, a próxima tem. tem umas quatro aí é, esse, é, bom, não tem o um nome aqui, mas obrigado usuário 2063201 né? é, mandou uma pergunta estagiária. mandou assim, Rodrigão, Deus te abençoe tem 19 anos, me chamo João Pastor, me responde uma dúvida: e pecado ou não? Reda... É pecado. É pecado ou não redações antes relações? Eu acho isso que é. é, re... é redações, relações que não é, não. Você antes pode do casamento. É, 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 redação... <laughs> você pode escrever. Relações antes do casamento. Deus abençoe que você continue alcançando ainda mais almas como o Senhor me alcançou. Pô, a é, redações espero que redação... não seja proibida. Né? <laughs> Olha, Senão, ninguém legal, passa no Enem, isso, né? Quando você vê jovens de 19 anos assim, aquilo que eu falei. Deus tem os seus do bem, está interessado em coisas da Bíblia, perguntando, né? e João, Yohanam significa Deus concede a graça. O significado desse nome em hebraico. Legal. É, João, é, a Bíblia fala que o, a relação sexual ela é própria para depois do casamento, tá certo? É, que não é propício para antes, que você deve esperar. Agora, quando é um caso que já aconteceu, peça perdão a Deus, não brinque com os sentimentos da menina, é, não pense que isso é uma coisa pequena, tá certo? E as meninas também se resguardem. Nesse sentido. É o que eu tenho a dizer. Tá bom? Hoje o, o apelo sexual tá muito grande, né? Sim. Muito grande. Tem mais pergunta aqui, ó. O Lucas Giardini mandou uma de estagiário aqui, ó. Ele, ele falou: quantos livros sagrados você já leu, Rodrigo? E tem acompanhado as falas do Vicky satanista sobre você? O que acha? Detalhe, você mudou minha vida e um dos meus objetivos de vida é conhecer o senhor pessoalmente. Puxa, será um prazer, Lucas. Olha, Lucas, uma vez só que eu vi algo que o Vic satanista escreveu, falou, ele. Eu nem lembro mais o que é, pra ser honesto. Não, é que eu, não tô falando se assim, não lembro com desprezo por ele, é porque eu não lembro mesmo. Eu vou tentar falar aqui, mas eu, eu tenho até que a minha memória me traia. Parece que ele argumentou. Isso não foi ele, eu vou pedir perdão de público aqui. Mas ele tinha argumentado, assim, que uma das características que eu dou de inferno hum. é dizer que inferno é a ausência absoluta de Deus. Aí ele falou assim. Olha, o Rodrigo falhou feio aqui, porque a onipresença de Deus diz que Deus está em toda parte. Deus está em toda parte? Como é que você pode ter uma ausência absoluta dele? Quero que eu penso assim mesmo, é, o inferno não... é a ausência de Deus. É. Ah. Mas a argumenta dele, se Deus está em toda parte, como é que Só que ele está tendo uma ideia de Deus, talvez pela base cultural dele, eu não conheço, é panteísta. Uhum. Que Deus está em toda parte como o, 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 o universo. O fato de Deus ter a sua presença em toda a criação não significa que ele atue em toda a criação. Que tá lá a ausência né? é. absoluta de Deus significa justamente uma situação em que você não tem mais relações com ele. Ora, eu vou dar um exemplo: um casal pode estar casado, dividindo a mesma cama, e um está completamente ausente do outro. Uhum tá certo então a ausência absoluta não nega o, a, a, o fato fato estar casado ideia, mas aliás, é. eu nem perdi tempo em responder nem nada eu não tenho nada contra ele ele pode ter contra mim não sei se tem também tal mas é, é, eu tenho tomado por por hábito não ficar perdendo tempo com o rei porque senão eu não faço as minhas outras coisas Sabe, quando é uma coisa assim que foi escrita uma, uma aí você vai estudar e tudo mas assim fala de internet se você for dar intenção todo mundo que desfala fala o que você fala você vai viver disso e vai parar de ler os clássicos e eu tenho uma mente acadêmica. Uhum. Eu tenho que ler muito, vocês notem. Eu não, fiquei, eu não fiquei inventando as coisas que eu tô falando aqui, cinco minutos ali lendo Wikipedia. Então, Sim. Por hum, isso é. que eu não, não fico muito preso a isso. Rodrigo, você acredita que eu. que eu. Você não, depois você responde é, com assim, é, os livros sagrados? Ah, livros sagrados? Bom, considerando que eu só considero a, a Bíblia o livro sagrado, uhum. eu li a Bíblia. Mas se você tá referindo a livros religiosos, eu já li o Bhagavad Gita, já li o Alcorão não. não todo, mas uma boa parte do Alcorão já li, a Torá é a Bíblia né entendeu? faz parte da Bíblia, já li o livro dos Vedas, já li os fragmentos do Tautequim, o Zendavesta eu li, que é o livro máximo do Zoroastrismo os apócrifos, todos eles os apócrifos, ah, do todos eles, ah, os apócrifos é. eu tinha que estudar todos, porque é o período que eu estudei ali, né o livro de Tomé Sim. o livro de Maria Madalena e já li o livro de Mormon também já li o livro de Mormon é, já li o Evangelho segundo o Espiritismo, já li Evolução em Dois Mundos. Aliás, eu li até esses livros espíritas, porque quando eu fui pastor pela primeira vez, eu fui para Uberaba. E lá tinha o Chico Xavier e tudo. Então, é, alguém falou assim: olha, você tem que conhecer o ambiente até para você poder dialogar. Foi nesse sentido assim. Então, já, são os livros religiosos que eu já li. Que legal. Você acredita que a gente fez uma viagem aqui no Critique? A gente foi para o Rio de Janeiro cobrir um, aquela Rio Innovation Week e a gente chamou a atenção, né? A gente foi de carro na estrada entre Rio e São Paulo. É, tinha a gente encontrou uma igreja satânica no meio da Dutra, assim. A gente, a gente ficou assim, cara, é muito estranho, porque assim, vamos ver, tava lá pintado e tudo mais. E o nosso editor de cores, o Bigode, salve Bigode, é, o Bruno pegou e falou assim, cara, olha aí, ele pegou o nome assim. Ele falou, na curiosidade, foi no Instagram e viu. Mas para mim, aquilo ali pareceu mais como um, um bar, não parecia que rolava. Mas aí ele foi se aprofundando e falou, não, ali acho que rola algumas seitas e tudo. Eu falei, porra, isso eu nunca é. imaginei que ia... Era... E a gente tá caminhando por uma situação agora do politicamente correto, não pode falar isso, não pode falar aquilo, uma censura prévia aí, que eu não sou profeta, nem filho de profeta, mas eu profetizo, entre aspas, uh -huh. exercício de futurologia, que vai chegar um tempo em que eu vou ser processado por satanofobia se eu Falar, oh, se falar que isso eu tá errado errado. É. Se eu falar que o diabo é o diabo. Você hum. entendeu? Porque <laughs> os satanistas podem ficar ofendidos, que eu não é. posso falar isso. Daqui a pouquinho vão me. Eu, o eu que acho eu que. Não lembra, o mundo né? Vai, igreja, né o, mundo, tá... o mundo vai caminhar para uma perda de liberdades você isso acha que o diabo existe? Sim, sim. Pessoa, em... Em, pessoa, em... em pessoa, em pessoa. O mal é uma pessoa. Tipo, a, a, o... o anticristo. O anticristo vai aquela... surgir. E a gente está caminhando. Existem muitos, até o. Você acha aquele... que ele não está vivo ainda, o Anticristo? Não. Aí eu precisaria de mais tempo para ah, responder. Para olhar. É, assim, é. Não é, não é tempo para responder, mas ele, ele já está atuando e o mundo já está caminhando para situações assim que uma perda. De... E, não, e mesmo que eu fala tirar a Bíblia, eu estou tentando lembrar o fundador da da, da WikiLeaks, aquele que o Cassani, né? Aquele que lá do WikiLeaks lá. WikiLeaks lá. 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 Assange. Ah, Assange. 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 Assange, é. Assange, Assange. Ah. Assange. É, ele mesmo ele fala muito que nós estamos caminhando não tô não tô endossando não, não, tudo sim. que ele fala uhum. não estou endossando os atos dele não é nenhum herói nem nada e tudo mas ele ele fez alguns alertas que faz sentido você está entendendo ele fala assim nós estamos caminhando com a internet para uma perda das liberdades sim. e um controle a internet vai nos controlar e aí é o anticristo que o apocalipse fala que não vai poder comprar nem vender, se não aquele que tiver a marca da besta, o número do seu nome, que estiver sob esse governo mundial e esse governo mundial está chegando. Isso aqui não é teoria da conspiração, seja notar que eu sou muito sério com os dados. Uhum. Não gosto de sensacionalismo, não sou globalista. Uhum. Não defendo o globalismo, mas eu sou realista. E como defensor, eu não apoio o globalista. O globalismo. Uhum. Como realista, eu afirmo o globalismo, porque ele vai acontecer. Você entendeu? De novo, aproveitando que eu estou num lugar aqui que fala de negócios. Uhum. Vocês já viram o perigo da bolsa de valores? O Perigo da bolsa de valores? Em que o, sentido? Que é a, eu vou fazer. A, eu é. vou, eu vou fazer. O, eu vou perguntar o padre nosso o vigário, hein? Ah, que isso, Vocês que é. são da área. Qual que é o ponto nevrálgico da bolsa de valores mundial hoje? Nova York, ali está falando. Ponto não, nevrálgico ou... em todas as bolsas de valores do mundo. Ah, o que é, de todas? Qual que é o grande? problema, o que é que dá um medo da Bolsa de Valores? Qual que é o grande problema? Ah, é a bancarrota do sistema financeiro, né? Porque... E, essa banca, e essa bancarrota, é. ela, ela acontece por quê? Espe... Especulação, assim? Especulação. É, é. Ou assim, uma bolha, né? Uma por bolha. É. E, a, e a bolha surge da especulação. É sim. o sujeito que fala o seguinte, olha, tá acabando a água. isso Aí você, no desespero, vai lá e compra um monte d'água, mento. Mas, eu, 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 eu mas vendo, olha só... Eu, eu, a... a empresa que ela, que ela tá com a Coisa maquiada. Um boato de um ministro que fala o negócio, faz o barril do petróleo subir, ou e... seja... Então, mas aí, desculpa totalmente, Rodrigo, mas tem tudo a ver com religião isso, porque a especulação tem a ver com acreditar. É o credo. Mas e é, e é onde você tem... É, onde um governo outro, ou outro, ou um sistema, ou, ou iniciativa privada, Exatamente. vão dar crédito. Ela é acreditar que se eu, eu vou receber de volta, que eu vou ter isso, aí vai dar... E talvez nesse ambiente de muitas informações, poder fazer a curadoria e separar aquilo que realmente vai influenciar. Mas também existe efeito manada. Existe, mas, né? eu, mas eu tô falando em termos mundiais, porque mesmo que você não for manada, uh -huh. mesmo que você não for crédulo, que tem a diferença do crédito ah, e do sim? crédulo. Uh -huh. Mas você sabe que se cair a bolsa de valores pesado no lugar, pode afetar. Saque, é, imediatamente, é, é. Ou seja, quem hoje é investidor está sempre correndo risco e risco muito sério e não é só investidor pessoa física pessoa jurídica os governos também estão correndo risco Sim, uhum. e tudo mais e tal tal ah, tal, tal tal então hoje é, é, é imperativo que haja um controle financeiro econômico mundial é imperativo porque senão ninguém controla a lavagem de dinheiro de é, desvio de, de divisas tráfico de drogas e de armas quem financia quem controla hoje a internet em nível mundial é imperativo que haja um governo para controlar a internet no mundo. É imperativo que haja um governo mundial que controle é, é, para evitar o tráfico de drogas, armas e pessoas. É imperativo que haja um controle mundial sobre a inteligência artificial. Uhum. Concordo, mas com relação ao tráfico de drogas e armas, você não acha que gente de dentro do sistema está bem interessado em ganhar dinheiro com isso? Cara? Sim, sim, mas ao mesmo tempo. Tem um momento que, por mais que tem gente que, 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 que tenha interesse, ainda que a corrupção continue existindo, você tem que passar uma imagem de calmaria para a sociedade para o mundo não entrar em colapso. Claro. Claro. O roubo continua existindo. Mas você tem que ter a sensação que está tudo sob controle. Sim. E até 2020, uhum. eu não teria como ter esse discurso com vocês, senão de uma maneira completamente ideológica. Uhum. uhum. Por quê? Porque como é que o mundo vai se unir? É impossível. Uhum, seria Mas sem projetar uma. Os chineses nos deram um vírus de presente, uhum. Covid, uhum. que mostrou que, para um interesse coletivo maior, o mundo, ainda que contra a vontade dos seus próprios governantes, se une no mesmo esforço, no mesmo comportamento. Aí eu achei que seria um momento que todo mundo, o mundo ia se unir. Mas se uniu. Não, não se uniu em que sentido? O, o esquerdista continuou sendo esquerdista, o direito o de direita continuou uhum. sendo de direita, o russo continuou sendo russo, o chinês-chinês, mas todo mundo usou máscara. Sim. E todo mundo teve que tomar vacina. Cara, mas a, a distribuição das vacinas é, vocês... pelo mundo foi um crime, cara. Porque 75% das vacinas que foram produzidas e que foram produzidas em tempo recorde. Ficaram nos países desenvolvidos. Exato. Você vai que pro o interior da África. O vírus dele acabou circulando muito mais nos países pobres. Com certeza. E aí você não teve sofrimento de muitas pessoas, porque quando, a, quando o pirão é pouco, o meu prato primeiro. É. Né? Uh -huh. Agora é veja bem, é. pensando, pensando não no altruísmo. Uhum. Pensando na situação que. Vamos supor que sou um cara corrupto, eu quero ganhar dinheiro, eu quero. Mas não é interessante para mim você entrar em colapso. Mesmo que eu seja o pior sujeito do mundo. Sim, você tem que manter vivo para Eu tenho que manter é. o outro vivo e serviçal. Se você deixar todo mundo aqui é, com fome no, no bairro, você não vai poder comer a, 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 o seu nhoque em paz, hum. porque esse corre risco do cara vir aqui invadir e roubar o nhoque de você. Então, por mais que eu queira ter muito dinheiro, é interessante o PF dele ser mantido. Hum. E o mundo está para colapsar. Porque com toda a tecnologia, eu sei que é um pouco polêmico e o Val Harari, as ideias dele, mas o mundo não tem emprego para todo o planeta. Ainda mais com inteligência artificial. Ainda mais com inteligência artificial. Tá certo? Olha, no passado, meu primeiro emprego foi numa TV. Uhum. Uma TV Alterosa em Belo Horizonte. Uhum. Eu lembro no estúdio, cada câmera estava lá com seu câmera. Nós estamos falando aqui, tem três, quatro câmeras aqui e nenhum cameraman. Tem uhum. alguém controlando ali no, os cortes? É, o Lucão, sabe o, o, Lucão, o Lucão tá é. sozinho ali cuidando de quatro câmeras uhum, no, no, no coisa e não tem ninguém atrás da câmera. Uhum. Não precisa mais. Agora a Google já está colocando o carro inteligente, não vai precisar de motorista. Sim. Ah, os cálculos são feitos todos pelo computador. A inteligência artificial ela já está se tornando autônoma. Lembra aquele negócio lá? Ou seja, o mundo para não entrar em colapso preciso de um governo único. Você falou da questão do, do 75. É, essa injustiça que aconteceu? Ela não é interessante para o que está no poder, uhum. porque se eu não vacino todo mundo, não. o contaminado pode me atingir ou atingir Sim, um dos isso. meus. Não é efetivo, né? Porque é, é algo coletivo. Coletivo. Imagina se o Ebola. É Exato. Então não é interessante que numa nova situação de Pandemia, repita isso aí que você está falando. Não porque os governos viraram altruístas e bonzinhos. É porque se houver um colapso da, do, do, da saúde pública, ele está lascado. Sim. E isso envolve a imunidade de todos. Exatamente. Né? É. Então, os governos já estão desenhando há bom tempo a unificação da moeda, a moeda virtual, a unificação das bolsas para que o governo, o, o, o mundo não fique mais especulativo. Uhum. Uma forma de manter as pessoas com pensões primárias para que aquele que não tem emprego continue recebendo o básico para não vir me assaltar? Alguém que controle a internet em nível mundial. Ou seja, uma renda básica, né? Isso aí está uma, sendo renda debatido básica, uma renda é. básica. Que vai ter que ser, porque você não vai ter emprego. É, é, um, o Harari, se não me engano, ele coloca que são 20... os empregos no futuro, até 2050, não vão cobrir nem 20% da população da Terra é que, é que assim é com, você conforme... tem 80% desempregado É, então é. Mas... até porque o sistema não se sustenta né você precisa dar renda para essa galera para consumir para consumir e qual a maneira que eu tenho de dar renda se ele não vai ter emprego vai ter que ter uma uma, uma, uma espécie de mistura de capitalismo com comunismo onde algum governo único Vai ter o controle de toda a produção para que possa gerar lucro bastante para ele desenvolver isso. Vai ter em forma que planificar, de planificar a economia. A planificar a economia. Ah. Vai mudar. É o reset. É uma hipótese. É o reset não é uma, uma teoria da conspiração. E aí é interessante que pela primeira vez na história, em tantos séculos de história, desde, desde a época do, do, do ferro, desde o início da primeira civilização lá na Mesopotâmia, por volta de 3.100 mil de Cristo. Até 2023, uhum. vai ser a primeira vez em toda a história que eu tenho um fenômeno literalmente mundial. Porque a Primeira Guerra Mundial não foi mundial. Nem a Segunda Guerra Mundial. Uhum. O Uruguai não lutou na Primeira Guerra Mundial uhum. nem na Segunda. A Uganda e. Uhum, e não não tá no... A gente chama de Primeira Guerra Mundial por causa do eurocentrismo, a forma eurocêntrica de contar a história, a Idade Média. A Idade Média foi na Europa, no... a China não teve Idade Média. Uhum. Então a ideia era eurocêntrica, a história universal não foi universal. Agora, do Covid para cá, nós estamos vendo o mundo caminhando para uma hegemonia mundial que vai permitir os países terem a sua autonomia. Cada um tem a sua, a sua pluralidade de pensamento, mas submissos a uma, uma necessidade maior. Como o caso da máscara. Eu acho que a máscara uhum. ilustra isso. Você entendeu? Ah, o fulano volta no Bolsonaro, o ciclano volta no Lula, o terceiro volta no, uhum. no não quer saber de nenhum dos dois, mas todos os três estão usando máscara. Um é ateu, o outro é cristão, o outro é budista, o outro é agnóstico, mas é todos estão tá usando, é todo é. tá usando máscara. Estão usando máscara. Você está entendendo? É. E aí o Apocalipse se cumpre, porque o Apocalipse fala que quando esse governo chegar, ele vai controlar todo mundo, não vai poder comprar nem vender, senão aquele é tem a marca da besta ou o número do seu nome. Isso seria impossível em qualquer outro capítulo da história, exceto a partir do século 21. A marca da besta, né, eu... é. que não tem nada a ver com Apocalipse. chip, Sim, não, é. nem, nem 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 tatuagem, vai ser um controle monetário. Mundial. E quem se opuser, se opuser corrigindo o português, a esse sistema, vai ser perseguido. A gente vai estar tá vivo para ver isso? Eu não sei a data da volta de Jesus, mas a possibilidade é grande. É como se eu fosse um economista e falasse com você assim: olha, no prazo de 20 anos pode ter uma bolha aí que vai explodir e o dólar não vai valer mais nada. Vamos supor que eu tivesse esse conhecimento para falar isso. Aí você fala assim: nossa. Mas o que, que você acha do ano que vem? Daqui a 20 uhum. anos. Pode ser ano que vem ou pode ficar 19 anos sem acontecer nada. O mundo uhum. hoje está caminhando a passos largos para uma globalização, e aí o cenário apocalíptico é a vinda do anticristo que vai dominar o mundo. E só ficar atento ao que diz a Bíblia, estudar a Bíblia, observar com calma a questão espiritual, e Deus não vai deixar os sinceros serem enganados. Muito bom, hein? Oi? Estamos. Só dá tempo da última lá. Porra, o que, eu que é, falei? é isso? Não, não. perdão, peço perdão. Não, assim, ó duas ou três não não sim a gente vai para um ping pong final aqui para a galera também obrigado por vocês ficarem em tanto tempo com a gente aqui estou é, vendo a galera no chat aqui tá se decladeando tá, também né tá bombando. tá bombando também aqui ó então galera antes para perguntas finais do diegão agradeço de verdade rodrigo muito obrigado é, eu que agradeço, a gente fala a gente fala que não sequestra é, os nossos convidados mas o papo foi se alongando aqui porque é muito interessante <laughs> Muito bacana. É, a gente nunca tinha trazido é, um, um arqueólogo, teólogo e, e tudo junto, como você falou, né? Só tem um Rodrigo Silva que é assim. É, galera, antes de vocês estão brigando ali por religião, só diga uma coisa: antes da religião, é, pense na religiosidade. Você ser é uma pessoa religiosa não depende da sua religião. O que, que a sua religião fala? Se você não acredita em nada, você acredita em fazer o bem? Começa por aí, né? Porque às vezes eu vejo a galera brigando é. e tudo, mas... Eu respeito talvez muito cês, mais. vocês é. queiram as mesmas coisas, mas vocês estão brigando é, por, pelo ponto de vista e não se atendo ao que eu falo. Isso é, inclusive em negociação. Assistiu. Qual que é o, o objetivo de todo é. mundo? Vocês estão brigando pelas miudezas ali. Vocês aliás. assistiram tudo que eu falei? Lembra que eu falei do Padre? Que me atendeu bem. Exato. Eu, eu, isso que eu não contei a história dos ateus, você entendeu? Ou seja, o povo de Deus tem que ser maior do que a igreja que eu frequento. Você sabe, Rodrigo, que o ateu que faz o bem pelo bem ganha muito mais o meu respeito porque ele está fazendo bem como algo que. que não espera nada. Em, não estou falando que os crentes esperam Espero algo troca. em troca. Estou falando que há muito disso. Né? As pessoas elas, elas, esperam que haja uma. Compensação no futuro, talvez uma salvação. E aí elas se pautam por isso. Quando, na verdade, é... a prerrogativa de fazer o bem, ela precisa ser de forma genuína do coração, entendeu? Uhum. E eu acho que isso é que, é, que mostra, talvez, a força do, do ato de fazer o bem. E não, sinceramente, é trazer uma contrapartida ou se pautar por Com certeza, por ela. com certeza. Eu tenho que amar a Deus não pelo céu que ele vai me dar e eu tenho que temê-lo não pelo inferno uhum. eu tenho que amá-lo porque eu amo sim, e ponto sim. final você tá entendendo eu não posso eu não posso amar minha esposa pelo sexo que ela vai me dar uhum. porque se um dia ela não puder me dar o sexo sabe esses casos de, ou uhum. ao contrário sabe esses casos assim da, da, da mulher ou homem que fica tetraplégico ali não tem mais tá tetraplégico, não mexe mais nada para baixo e aí aí acabou então o amor é isso é, é, é uma mãe ela ama o filho e ela ama e a gente tem que amar. E lembrem, eu não estou acompanhando os debates aí, mas não, não mas interessa, tá de aqui, é, não tá interessa qual é o debate religioso teológico. Uma coisa, eu acho que todo mundo tem que concordar: amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Perfeito. Obrigado também pela tua presença. Eu entendeu? que agradeço. Vocês são Cheio muito gente boa, demais, viu? Cara. O ping pong era isso? Eu não sei muito é, é o ping pong. Não. São três perguntas de forma objetiva para conhecer um pouco mais do, do Rodrigo. De tudo que você falou aqui agora, você é um cara otimista ou pessimista? A gente vê que no, na, no século XXI a gente vê muita depressão, muita ansiedade, tudo que você disse aí da questão do globalismo, né? Você hoje é um cara otimista ou pessimista? Eu sou otimista porque Jesus, em Mateus e Lucas capítulo 21, falou: haverá pessoas que desmaiarão de terror pela expectativa das coisas que vão acontecer no mundo. Mas conta a vocês, quando virem acontecendo essas coisas, Fiquem de pé e ergam a cabeça, porque a redenção está chegando. Legal. Aí vem uma, uma opção aqui, talvez um momento hipotético do mestre. Se você tivesse cinco minutos com Cristo, qual é a pergunta que você faria aí? O êxtase de estar junto dele vai ser tão grande que eu não perderei <laughs> tempo fazendo perguntas. Eu só vou abraçá-lo e, e curtir o momento. Aquele momento de tanto amor, Tanta emoção que. para que eu perder tempo falando? Eu já tô falando demais aqui. Aham. Uhum. E a última, qual que é o propósito de vida para você? Qual que é o propósito da vida? para mim, o propósito da vida é nasci com abertura para o transcendente e um vazio com forma de Deus no meu coração. Enquanto esse vazio encontrar eco em Deus e eu saber que o que eu vivo nessa terra de ruim passará. E o que eu vivo de bom é apenas degustação do que ainda está por vir, aí minha vida tem um propósito. Se eu perder isso, aí eu sou obrigado a concordar com Fernando Pessoa, que eu e todo mundo não somos nada além de cadáver adiado que procria. Hum. Muito obrigado não. aí mais uma vez, galera. Uma aula, né, meu? Adorei aqui. Uma aula muito bom, excelente papo, portas abertas Rodrigão, quando Obrigado, quiser voltar viu? também, não critiquei. Galera, a agenda da semana que vem vai ser misteriosa, a gente vai soltar ao longo da semana nas nossas redes sociais. É, voltamos na semana que vem como de praxe, mesmo horário bate canal. Aproveito do recado final, você ainda tá. É, vocês que gostam do ambiente de negócio também, a gente está com uma programação lá no Flow SA, é outro canal. Então aproveita, entra lá, já se inscreve, deixa o like também. Aliás, a gente estava aqui. Quando começou o programa, estava o Arthur Toledo. Tem até um programa agro agora Olha, aqui que nos legal. Estúdios Flow. Está indo muito bem também. Dica para estágio, dicas de trabalho tal. O Thiago Pereira falando de performance. A Isabela Camargo. E vem muitos outros aí, como o Caíto Maia, o Apolinário, o João Apolinário, que vão estar dentro do canal ali com seus conteúdos também. Então já aproveita e entra já para você não perder nada. Rodrigão, até a próxima. Diegão, muito obrigado. Vamos sair tarde. Tem mais alguma coisa? E... Quer deixar as suas redes sociais, por favor, para a ah, galera? Sim, se o pessoal quiser seguir, é Rodrigo Silva Arqueologia. É, tem no, no YouTube, no Instagram. E se você quiser conhecer mais da Bíblia, depois você vai olhar lá. Tem uma plataforma, a Bíblia Comentada, oficial. E nessa plataforma eu coloco muito conteúdo bíblico ali. É, se o pessoal quer saber como se dá grego, hebraico, as passagens bíblicas... É uma maneira que eu tenho de levar a cultura bíblica para as pessoas. Então você pode baixar o aplicativo no seu celular, A Bíblia Comentada. Entra lá no meu Instagram que você vai ver os detalhes como você pode conhecer A Bíblia Comentada. E o um dia que vocês puderem, vão conhecer o NASP, já um convite para vocês, e conhecer o nosso Museu de Arqueologia Bíblica lá, que em breve vai estar funcionando. Que legal. Vamos dedicar esse programa aqui ao Tarek Monhalan, grande amigo, já veio aqui no programa, vocês gostam da palavra. Ele é um artista gospel, mas também é executivo, e fez uma obra social muito bacana no Moçambique, aproveita amanhã que não vai ter crítica. Assiste o programa do Tarek Monhalan, a gente fez na nossa primeira temporada, é muito bom o papo. Galera, curte o caramelo aí, manda pro bom amiguinho se você gostou aqui do conteúdo do Critiquei, que a gente precisa. Isso aí, né, meu? É isso aí, mais diálogo. Chama a vinheta, Digão. Lucão, manda aí a vinheta, meu camarada.